Bom dia, Turma. começando mais um evento ao vivo aqui, vamos falar um pouco sobre questões aqui de, de concurso aqui para a prova do PPGG. Focado aqui um pouquinho na banca da Iades, tá? Hoje eu sou o professor Túlio Carrejo, né? Eu trabalho aqui no grande CURSO fazendo orientação e mentoria de alunos, tá? Deixei aí na, na, no chat para vocês o meu grupo do Telegram, né? Um podcast que eu gravei também, né? Falando um pouco sobre texto de estudo, sobre rotina, coisas dessa natureza. É, eu gostaria muito que vocês dessem uma olhada nisso, né? E aqui hoje comigo não vai ser aula de conteúdo, tá, pessoal? A gente vai trazer aqui para vocês aqui algumas maneiras aí de realmente fazer as questões, né? Não apenas daquela maneira tradicional, digamos assim, né? Com o pé de cabra na mão ali, né? Tentando sempre lembrar de cada detalhezinho, né? E para isso a gente vai né, trabalhar aqui um conteúdo que a gente né, já usou aqui nossa mentoria coletiva do PPGG, né, com alguns alunos que a gente tem aqui na mentoria coletiva, tá? A gente trabalha ensinando para eles, né, algumas coisas, né, de técnicas de, né, de, como que você acerta ali a questão, né? Como você realmente consegue acertar as questões, né, mesmo naquela hora que dá aquele branco, ou você sente alguma dificuldade com o conteúdo, né? Coisas dessa natureza, né? A última que a gente fez com isso foi a LRF, né, na banca IADES, mas só que assim, até uma série aqui já de né, de eventos desse aqui que a gente faz interna, mentoria, né, direito constitucional, direito administrativo, AFO, LRF, vai fazendo tudo, né, tudo que os alunos vão pedindo lá no grupo, vão priorizando a gente vai fazendo, né, um pouquinho de administração pública, políticas públicas, né, desses concursos aí que eu, que eu acabei passando, né, foram mais de 30, acabou que eu estudei muito conteúdo, né, muitas disciplinas variadas aí, fiz concurso para quase tudo quanto tipo de área, né, acabei sendo aprovado em, em quase todas também. Então a gente acaba aqui, né? Vai passando um pouco dessa experiência e trocando essa ideia com os alunos. Deixei os links aí para vocês, pessoal, né? Mas nesse momento, né? Só dá uma. Entra ali no grupo ali. O podcast não precisa ver agora, né? Vocês estão na reta final do PPGG. Né, o mais recomendado nesse momento é realmente é focar né, e tentar né, fazer o máximo possível de questões nessa reta final. Lá para meus alunos da mentoria, né? Eles estão com o objetivo agora com a meta de fazer mil exercícios. Mil questões por semana, tá, pessoal? Mil questões por semana aí abrangendo né, todo o conteúdo digital, né? Vamos lá. Vamos dar sequência. Então, isso aqui é uma coisa muito importante, né? Importante demais hoje em dia. Mais hoje do que nunca, né? É, o pessoal até brinca, né? Fala assim, ah, concurso hoje em dia tá mais difícil, né, Túlio? Eu acredito, tá, pessoal, que se eu fosse fazer concurso hoje em dia eu não teria passado em 30, eu teria passado em 200. Né? Primeiro, que a minha área de formação está caindo em tudo quanto é tipo de concurso, né? que é tecnologia de formação computação. Né? Primeiro ponto é esse. Segundo ponto é o nível de estresse, ansiedade e depressão das pessoas. Né? Isso aí prejudica vocês demais, sobremaneira, né? é, a capacidade de vocês de raciocinar na hora da prova, de acertar as questões. Não adianta né, acelerar. Você tem que acelerar. É no seu dia a dia para você realmente arrumar tempo para você estudar. Mas na hora de você fazer as questões, na hora de você sentar e estudar, você tem que estar com a mente vazia. É hora de fazer a prova. Você tem que deixar a coisa fluir o máximo possível, como se você fosse uma água, né, um rio ali. Muito aluno quer fazer questão, né, pessoal, com, meio que com o pé de cabra na mão, né, tentando né, sempre lembrar, né, estourar ali, conseguir lembrar da, da coisa no mínimo detalhe. E não funciona assim, como vocês vão ver aqui hoje. A coisa não pode ser feita dessa maneira. Ah, o professor falou tal coisa. Tudo bem, pessoal. Né? Você tem que também conhecer o conteúdo. Mas há momentos aí que você vai encarar certas questões. Que o conteúdo não é suficiente, né? Ou é porque a questão está mal elaborada, ou é porque o examinador inventou alguma coisa, ou é porque interpretou alguma coisa errada o examinador. Mas acontece muito, né? E mesmo nesses casos, né? O bom concurseiro, o concurseiro realmente competitivo, ele acaba acertando, tá? Funciona mais ou menos assim. Eu fiquei muito tempo, muitas provas, né? Deve ter sido umas 20, 15, 20 provas ou mais, né? simplesmente gabaritando aquele conteúdo ali que sempre, que sempre cai nos concursos, né? Raciocínio lógico, direito constitucional, direito administrativo, português. O gabaritavo acertava quase tudo, tá, pessoal? Né? A, a chave, realmente, de você conseguir aprovações é essa, né? Você tem que saber fazer questões, você tem que saber fazer prova. E aí a gente tem a né, quantidade de cargos vagos, né? Tanto para analista quanto para gestor, né? Há uma propensão aí, né, pessoal? O GDF tem um orçamento aí, há uma propensão que chame e todo mundo cadastra reserva, né? É, e depois... Daqui a algum tempo deve ter outro concurso. Eu acredito que o segundo concurso para esse cargo aqui, tá pessoal? Provavelmente a carreira pode ser reestruturada aí, né? E o concurso não vai ter são tão fácil de se passar quanto esse agora, né? Aí a remuneração, né? A gente sabe né, que essa carreira tá defasada, né? Essa remuneração que foi colocada no edital, tá defasada. A gente sabe que é, o gestor dos estados aí e da União ganha bem mais do que isso, né? Do que 7, 10 mil reais. A gente sabe disso, a analista também tá um pouco defasado. A gente sabe que essa carreira aí. Né, a remuneração é ideal para ela, né, se for comparar até mesmo com a CGDF, né, que foi um concurso que eu passei na época, né, seria ali coisa de né, coisa de 18 mil reais, 20 mil reais talvez, né, seria a remuneração mais adequada. A gente sabe disso, né? E sabendo disso, né, pessoal, vocês sabem, né, que não tem milagre, né? As pessoas, né, do mesmo jeito que eu estou falando aqui para vocês, as outras pessoas também fez essa análise sobre o concurso. Né, e sabe, né, que é uma excelente oportunidade, né, tá aí, né, a quantidade de pessoas aí no Brasil que ganha, né, renda acima de 20, 25 mil reais, é uma quantidade quase que ínfima, né, pessoal, ali acima de 27 mil, né, que é o que paga nessas carreiras do topo ali do ciclo de gestão, inclusive um amigo meu que tá na, na, na CGDF, né, que passou na mesma época do que eu, ele ganha um pouco mais do que isso, né, então, turma, é, o concurso aqui que vocês querem, né, é tá dentro do do topo do topo da pirâmide, né, de remuneração, remuneração da população brasileira. Então não adianta, né, você vai ter que fazer um esforço aí um pouco maior do que você é, habitualmente está acostumado, né, para realmente lograr isso, isso aqui. Né, é, são poucas pessoas que ganham essa remuneração. Né, então pode ter certeza, né, que o concurso não vai ser fácil. As pessoas sabem disso que essa carreira está defasada, né, eles vão fazer a prova e vão se dedicar bastante, tá? Vamos lá se fala muito por aí, né, pessoal, da ensino de programação neurolinguística, acredite seus sonhos, né, você consegue, mas a coisa não funciona bem assim, né, a gente tem que ir um passo cada vez aí, né, e plantando as coisas aos poucos, né, galera. Toma, então, deixa aqui para vocês também outro recadinho aí, tá, com relação à discursiva, né, não sei se vocês já me conhecem há algum tempo, né, eu já fiz algumas lives aqui falando sobre isso, inclusive semana passada eu fiz uma falando sobre a questão da, da, né, do, da nova data, né, e algumas prescrições e orientações aqui para vocês aqui no canal do Gran, né, do como encarar esse concurso, do como se preparar nessa reta final, né, faltando um mês aí, faltava um mês lá no início da semana passada, agora vinte e poucos dias. Então, é o seguinte, concurso de gestor, né, é, vai ser muito difícil vocês conseguirem fazer a discursiva, né, e a prova objetiva naquele tempo que tem lá, né, então você vai ter que fazer algumas escolhas aí no momento da prova das questões que você vai fazer ou não, a discursiva não tem jeito, você precisa fazer. Se você não fizer a discursiva e não tirar nota, né, pelo menos 60%, você está eliminado. Essa é uma discursiva de exemplo que eu trouxe para vocês, né, que a gente trabalha lá na mentoria. Aí vai vir alguém lá me procurar lá no privado, lá no, tele, no Instagram. Pessoal, não estou com vaga para mentoria. E mesmo se tivesse, não há como fazer mentoria individual oferecer esse tanto de serviço que a gente oferece na coletiva, tá? Só para elaborar um tema de redação dessa aí, discursiva dessa aí, nesta aí. Hum, hum. Tranquilamente, em é dois mil reais tá? no mercado. Então não tem como oferecer isso para vocês individualmente. Tá? Isso é impossível, é inviável. Economicamente é inviável. Né? O mentor teria que trabalhar para ganhar cinco reais a hora. Isso não, não existe. Ainda mais um profissional que já tá lá no TCU, já está no final de carreira. Isso não vai acontecer. tá, Então não adianta. A gente tem lá a turma de mentoria coletiva. Já acabou a vaga. né? O pessoal já está finalizando a turma. É, tem algumas pessoas que estão muito preparadas lá para esse concurso. Né? E o treinamento é o seguinte, né, pessoal, nessa reta final, né? você tem que conseguir fazer essas 60 questões né, é, dentro de um tempo relativamente rápido, ali no máximo, tá, turma? duas horas e duas horas e meia você tem que fazer essas 60 questões né? e no restante do tempo passar o, o gabarito a limpo e fazer sua discursiva. Né? Não invente fazer discursiva primeiro, tá, turma. Fazer discursiva primeiro é loucura, né? você nem sabe se vai ter discursiva corrigida, como é que você prioriza o um negócio. É, aí é ansiedade em cima da ansiedade né? excesso do futuro de excesso esse é um exemplo tá pessoal não uma discursiva, assim bem né, bem hardcore mesmo extrapolando bastante aí que a gente acha que né, pode eventualmente cair aí para vocês né? a gente pegou um tema e fez uma, uma adaptação né, é, trazendo algumas coisas relativas a transporte público né, que é um tipo de política pública que existe é, e aí, depois, né tem algumas perguntas aí, né? Você, como gestor, propõe um modelo baseado em avaliação de políticas públicas, no setor de transporte público, que seja mais efetivo na melhoria desse serviço prestado pelo, para a população, abordando os seguintes aspectos. Né, teria esses aspectos aí né, que você teria que responder. A minha aposta aí de discursiva, né? Para a PPGG é que venha algo nesse sentido, assim, tá, pessoal? Pode ser que, eventualmente, venha alguma coisa aí para cada área de formação específica, né? E é muito importante isso, tá, turma? É, você tem que conseguir fazer essa discursiva, né? Preferencialmente direto na folha definitiva, tá? Professor nenhum de discursiva vai falar isso para vocês, mas o professor ele não olha, né? O todo, né? Olha a prova inteira, né? O professor discursivo ele não fez lá 50 concursos, 60 concursos, né? não teve mais de 30 aprovações para saber como é que, né? É, Pica-pau e entorta o bico na hora de um problema desse aqui, né? Isso aqui é sério, né? Se você não conseguir fazer isso, você vai ter problema. Lá no grupo, lá tem alguns profissionais aqui prestes, né? Eu, se fosse vocês, né, contrataria alguém para fazer, né, as redações e ter a redação corrigida e para ir medir nesse tempo, né, o tempo que você demora para fazer 60 questões distribuído no conteúdo lá do lado digital, né, e mais fazer a discursiva direto na folha definitiva. Tá? eu faria isso. A gestão do tempo vai ser essencial. Vai ter pessoas aí que estudou meses para esse concurso, ano, brincar, né, não vai ser aprovado devido à gestão do tempo no momento da prova. E outras pessoas que estudaram muito pouco vai conseguir fazer uma gestão adequada. Né, e vai acabar sendo aprovado nesse concurso, tá? Isso aí acontece, acontece muito, né? Eu já vi muito isso acontecer, eu, inclusive, já perdi concurso em virtude de gestão de tempo, mas eu sabia previamente, né, que aquilo ali ia acontecer. No meu caso, tinha umas questões lá que ia ficar o final, que eu ia ter que marcar, né? Chegou lá na hora, tinha que escolher entre C e D, né? Escolhi a D, né? Tomei pau, tá, pessoal? Já escolhi da C, tinha que ficar dentro dos 30 primeiro. Mas é da vida, né? E a gente já sabia que aquela estratégia ali para aquele concurso, né, que foi a Secretaria de Fazenda de São Paulo, teria que ser essa. Não daria tempo de fazer a prova inteira, ler a prova inteira, né? Então aqui é bem parecido o contexto, é bem parecido o cenário. Aí tá? teve outros concursos que também tinha esse problema, né, de tempo, né? E acabou que a gente fez as escolhas melhores e acabou sendo aprovado na, nos outros, né? Então fica aqui essa recado, tá, pessoal? Treine discursivo, dê para alguém corrigir, né? Contrate um profissional que possa corrigir suas redações né, para você poder fazer essa, né, esse treinamento. Fazer as 60 questões ó, que você vai ter que fazer no dia da prova né, e depois fazer discursivo. Tá, pessoal, isso aqui é muito sério. É, eu, né, no caso, se eu fosse fazer esse PPGG, né, eu deixaria ler as questões de português, interpretação de texto e de raciocínio lógico e matemática financeira por último. Tá? Provavelmente essas aí não vai, vai dar tempo de fazer. É, você vai ter que escolher o que que você realmente vai fazer ou não no dia lá da prova, tá? O que, que você realmente vai se dedicar tempo aí para você poder fazer? Ah, tô eu vou fazer diferente. Pois é, teve aluno agora que foi fazer o Tribunal de Contas de Goiás, resolveu fazer diferente, né? Ficou com o caderno de, de resposta definitiva na mão, não conseguiu transcrever tudo, tá? Foi eliminado na prova. A gente avisou isso aqui um dia antes, o aluno foi lá, fez do jeito que ele achava que tinha que ser feito. Né? Acabou que não ficou muito bom, tá, pessoal? Não deu muito certo. Vamos lá, do edital, né? tá ali a nossa Lei Complementar 101, ou Lei Complementar 101, que foi judiada, né, pessoal? Qual o papel, né? De onde veio isso, né? Qual o caso mais famoso? Pessoal, isso aqui é importante, né? Isso aqui é importante até mesmo porque é para você conseguir fazer um desenvolvimento caso isso aqui caia no discursivo, tá? Tem muito aluno que fica tão afoito, tão afoito, tão afoito, né? Que ele não sabe né, do que, que se trata as coisas, a essência. Se você é esse tipo de aluno, né? Mude um pouco isso nessa reta final, né? Tem que entender a essência das coisas, porque senão... A sua redação ali pode ser que fique prejudicada, até mesmo algum item ali da prova objetiva pode ser que fique prejudicado se você não conhece essas coisas, né? No Brasil a gente tem muito problema com isso, né? É, é, lei de responsabilidade fiscal, Banco Central do Brasil, né? Tribunal de Contas da União, né? Banco Central do Brasil não é banco, né? A lei de responsabilidade fiscal não, não necessariamente é lei de responsabilidade fiscal, né? Ela tem outros papéis que são mais importantes do que isso. Né? Tribunal de Contas da União não é tribunal, né pessoal? Não é tribunal. Né? Que coisa curiosa, né? Coisa curiosa. Mas o Brasil é assim, né? Você precisa saber essas coisas, tá? Caso mais famoso envolvendo a LRF aí foi a nossa presidente, né pessoal? Com as pedaladas fiscais, né? De onde veio isso? Tem algumas divergências entre doutrina aí, né pessoal? Mas a grande maioria aí, né? Fala que veio da Nova Zelândia. É inclusive o nosso regime de metas fiscais, lá, né? como é que funciona, bandas cambiais também, tudo a gente acabou trazendo ali da Nova Zelândia. E o papel de CETA é estabelecer diretrizes, né, pessoal? Estabelecer diretrizes ali, regras, né, para realmente ter limites, né, de gasto, né? É, é, basicamente é isso, né? Limites, né? ela traz limites para que o governo, né, faça uma gestão né, mais responsável possível, né, pessoal? Primeira coisa, né, turma? A primeira coisa né, que a gente tem que fazer aí, né? A gente tem que olhar lá para a Constituição Federal, não adianta, né? Antes de começar as questões. É, é, teve muita alteração né, durante a pandemia, teve muita coisa aí que mudou. Né? Eu, se fosse vocês, iniciaria dessa maneira aí, né? trazendo ali tudo quanto é tipo de. Né, um deparo na né, redação antiga e redação nova, lado a lado. Né? Eu gosto de fazer muito isso aí, né, quando eu vou resolver questões desse tipo de legislação que mudou muita coisa gosto de ter um papel desse na mão, né, para sempre ir fazendo as questões e lendo, né? Isso é essencial, tá? turma? é essencial para que você realmente consiga compreender o jeito que era a coisa antes e o jeito que ficou, né? E, novamente, né, tentando, né, compreender o lado ali do gestor. Por que que foi feito isso, né? Pra não aconteceu a mesma coisa que aconteceu com o presidente passado aí, com a Dilma, né, pessoal? Então foi feita uma série de alterações, né? Essas alterações, eu sou, sou vocês conheceria cada uma delas, porque as bancas gostam vez ou outra, né? É, trazer redação antiga né, das coisas, né, que já foi já revogado, ela gosta de fazer isso. Né? Eu, se vocês faria isso, farei esse estudo. Né? E a LRF também, a gente teve muitas alterações, né? teve muita coisa que mudou. É né? muita coisa. Túlio, é, vamos lá. Primeira pergunta, né, mais típica que aluno traz aí nessas horas, né? nesses momentos aí. Deixa eu ver como é está o chat aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui o chat. Como é está o chat? Já perguntou sobre discursiva no curso, não está disponível a disciplina. Pode verificar? Pois é, Mariana, tem lá a discursiva lá do professor Léo Muga. Você pode fazer, por exemplo, qualquer, qualquer curso lá. Pode fazer da PCDF, que eventualmente serve. O problema é o seguinte, Mariana. É você só olhando o curso, você conseguir fazer o que você precisa fazer. tá? No tempo do dia da prova que você vai precisar fazer, tá, Mariana? Você vai... é, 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 eu calculo aqui, tá, colegas, alunos aí, é, 30 minutos para poder fazer essa redação tá? 30 minutos feita na folha definitiva, tá? Bom dia, tem o um material lá no grupo depois eu posto, tá, Maria? Pode ficar tranquilo, tá? Vocês estão entendendo isso, pessoal? Vocês vão ter 30 minutos para fazer essa redação lá no dia, tá? Não adianta só você ver o curso lá do Léo, você tem que ver o curso do Léo, tem que ver o curso do Léo, mas você também tem que treinar, você tem que escrever no papel, você tem que treinar a sua mão. Tem gente que fica tanto tempo mexendo só com coisa digital, que na hora que vai escrever na mão lá, a mão começa a dar câimbra, tá pessoal? A mão dói lá na hora e a pessoa não consegue escrever, tá? Coisas que não aconteciam na minha época, acontecia já em menor escala, né? Já tinha gente lá naquela época que você estudava com digital. Que hoje acontece muito com vocês, o cara não consegue nem escrever, né? Vai escrever lá, a mão dá câimbra, fica travada lá e não consegue fazer. Tá, vocês estão muito cuidado com isso, tá? Vocês têm que ter a redação corrigida, vocês que escrever na folha de papel, tá? E dá pra alguém corrigir. Vocês precisam simular a situação de prova, tá? É a situação de prova. Fazer em 4 horas e 30 minutos, a 60 questões, né? E fazer a redação. Vocês vão entender que eu estou com... falando. E tem que sobrar um tempo, que vocês vão comer batata Ruffles, né? vocês vão no banheiro, vocês vão fazer um monte de coisa, né? Eu, assim, um negócio impressionante. Né? Na minha época, eu fazia concurso, tinha gente que começava a comer cachorro quente, é, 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 Batata Ruffles, né? Tinha uma mulher lá que toda vez ela comia um cachorro-quente. Essa mulher nunca tomou posse em lugar nenhum. Né? Na grande maioria dos concursos eu passei e chegava lá e ela não estava. Até cachorro-quente ela comia. Comia esse churrasquinho. Olhava aqui e falava, gente, esse concurso aqui, até para ir no banheiro vocês vão ter que calcular o tempo. Vocês vão ter que cronometrar, tá? Aqui o negócio vai ser bem feio a questão do tempo. Prestem muita atenção nisso que eu estou falando para vocês. Lá no dia vocês vão ver o que, que vai acontecer. tá? Não vai dar tempo nem de respirar, tá, turma? Não vai dar tempo nem de respirar. Procura aqui no canal do Gram. Tem uma live aqui que eu calculo o tempo que vocês vão ter para fazer as questões. Tá? Tem calculado. É um número que a gente chegou no cálculo. Tá? É 0.2 minutos para cada questão que você vai ter para ler. Ou menos do que isso. tá? É muito pouco tempo. tá? Então, essas técnicas que eu vou mostrar para vocês aqui de questões, para poder acertar as questões, é vocês conseguem aí ganhar tempo. Tá? Vocês conseguem né, melhorar a questão do tempo. Eu começaria fazendo isso, né, pessoal, mapeando todas as mudanças, né, e vamos falar um pouquinho aqui, né, das estatísticas aí, né, que não é estatística de idade, né, pessoal, é estatística de, de LRF, né, turma, o slide ali não ficou legal, deixa eu mudar aqui, deixa eu mudar aqui na hora, vamos lá. Isso aqui também eu gosto toda vez de dar uma olhada né? antes, né? Antes de partir para fazer as questões. Eu gosto de fazer esse estudo aqui. Né? Ver como é que tá lá. Turma, vamos lá. Né? Iades, né? 106 questões. Né? 106 questões aqui. Né? Sendo de LRF 13. Né? Será que é certo estudar o que mais cai? Né? É uma pergunta que sempre os alunos veem. Né? Vem lá no, no meu Instagram. Professor, o que, que vai cair na prova? Pessoal, não adianta isso, né? Não adianta. É tão engraçado isso, é tão engraçado, tão engraçado, né? é tão curioso. É né, que tem aluno que fica querendo saber o tema da discursiva. Aí aqui na mentoria o que a gente faz? A gente dá o tema antes, a gente dá a aula, né, a gente dá umas pinceladas ali, mostra para o aluno o que ele tem que fazer, ensina o aluno a escrever com a redação antes mais básica, né? aí quando o aluno vai fazer a redação que tá proposta lá de políticas públicas, qualquer coisa assim, o aluno escreve uma coisa nada a ver. Né? Ele vai com um nada assim, nada a ver, fujo, foge ao tema. Tira zero, né? Aí ele fica querendo saber a redação do dia da prova. Fala, não, mas peraí, aqui na mentoria você sabia já a redação, você teve aula, você foi instruído, você teve um texto, você teve questões, e chega na hora de fazer a redação, você escreveu outra coisa nada a ver, né? É a ansiedade do aluno, né, pessoal? A ansiedade do aluno. Não adianta, né? O aluno tem que aprender a fazer questões, tem que aprender a escrever, tá, pessoal? Não adianta, né? Estudar o que mais cai, aquilo lá é... Aquilo ali é loucura, né? Aquilo ali não existe. Outra coisa, né? Aí vocês vão falar assim pra mim, pô, é, a Iades, ela só tem questão antiga, né? Eu vou fazer as questões antigas antes da, da, da LRF mudar? Pessoal, eu, sou se vocês, faria do jeito que eu vou mostrar aqui pra vocês, tá? É muito importante que vocês conheçam o estilo da banca, né? A pessoa que elabora as questões lá de, de, de LRF de AFO pra, pra Iades, né? Ela é a mesma pessoa de sempre, tá? É a mesma pessoa de sempre, então vai ser ela também que vai fazer. Então, o mais importante é isso, saber ler as provas, né? Do que ficar sabendo o que vai cair ou não? Vamos começar com essa aqui, 2018. Pessoal, lá antes tá das mudanças. Vocês vão entender aqui, né? Aí vem ali, né? Primeiro ponto, tá, pessoal? Primeiro ponto aí, Simone, né? Oleana primeira coisa aí que é bom saber sobre a IAS, né? Ela tem um bagulho de sempre chegar a começar a perguntar sobre o um artigo específico da lei. É característica dela. Né? Uma questão, ela quer que uma questão fique enquadrada dentro de um artigo. Artigo 16, artigo 17, artigo 9, artigo 12. Ela é desse jeito. Né? Ela sempre começa assim: segundo o artigo 16, blá, blá, blá criação, expansão e aperfeiçoamento de ação governamental, que acarrete a aumento de despesa no âmbito da administração pública, será acompanhado de, aqui no caso, a ação governamental pode ser uma política pública, né, turma? Pode ser uma política pública qualquer, por exemplo, essa da redação que eu mostrei para vocês, que é de transporte, tá? Então pode ser isso aí. É, e vamos lá: estimativa de impacto orçamentário financeiro no exercício em que deve entrar em, em vigor e no subsequente. Aqui, né, ela começa a mostrar a identidade dela, né? Ela começa a mostrar um pouquinho da identidade dela, né, da IADES, o que, como que ela gosta de fazer para que os itens fiquem errados ou fiquem certos. Né, tem muito isso, tá, pessoal? Tem muito padrão, né? A banca repete padrão. o Examinador geralmente é o mesmo, é uma banca pequena, não vai ter lá 10 examinadores. É, elaborando questões de LRF e de AFO, não vai, né? Declaração do ordenador de despesa de que o aumento tem adequação orçamentária e financeira com a lei orçamentária anual e compatibilidade com o plano plurianual e com a lei de diretrizes orçamentárias. Então, você é um aluno que lê o LRF, né? Você deu uma olhada ali né? e está fazendo questões ali, você está tentando compreender, né? Vai olhando a questão aqui, né, pessoal, e pesquisando na lei, né? Dando uma lida na lei. É assim que a gente tem que ir estudando, né? Medidas de aumento de receita proveniente de elevação de alíquota de tributos. Demonstração de que a despesa foi considerada na estimativa de receita da lei orçamentária de que não afetará as metas de resultados fiscais previstos. Estimativa do impacto orçamentário financeiro em três exercícios seguintes, ao que deve entrar em vigor nos cinco subsequentes. Ela gosta muito disso, né? Questão de subsequente, período seguinte, não sei o que que tem. Né? Então vamos dar uma olhada nisso aqui, pessoal. Né? Vamos lá, né? O artigo da lei é artigo 16. Tá aí o artigo, né? Teve ali um ADI, né? que foi combater esse artigo aí, sempre tem isso, né, pessoal, a LRF sempre tem, né, ação direta de constitucionalidade questionando, né, os dispositivos, né, sempre tem pessoas ali que querem, né, mudar as regras ali, né, com, com relação à gestão ali da, das finanças públicas, isso é um problema muito sério, né, lá vamos nós, Tatiana, vamos vamos nós, né, aí tá aí, né, pessoal, alguns comentários, né, com relação a essa questão, né, ela gosta muito disso, né, Falar os períodos, né? quanto que vai ser né? no período subsequente. Não é período subsequente, são dois, né? que está lá na lei. Turma, é muito importante né? que vocês comecem né? a fazer questões de, da maneira o seguinte. Em vez de vocês tentarem achar a certa, né? vai tentando achar os erros das questões. Né? Olha para vocês verem. Né? Essa aqui dos dois, dois períodos subsequentes, essa questão do período subsequente, do quadrimestre, né? tudo aquilo que, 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 tem de, que envolve tempo. A dimensão tempo dentro da LRF, pessoal, a Iades gosta muito de cobrar. Ela coloca, faz muito trocadilho em cima disso. Né? Ela faz muito trocadilho em cima disso aí, tá, turma? Mas é muito, né? Ela troca muito isso aqui. Né? Vamos lá. Né? Uma coisa aqui curiosa, né? Medidas de aumento de receita proveniente de elevação de alíquotas. Né? Errada, né? Porque está fora do artigo 16, tá? É desse jeito que ela faz, né? Ela cobra a literalidade das coisas, né? Mas, né, o que, que acontece? A letra B, né, ela está bem explícita, né, pessoal? Está bem explícita, ela está bem redonda, não tem nenhum tipo de coisa aqui que forçou a barra, né? Está lá, realmente, no artigo 16. É, vamos pegar outro aqui, né? A demonstração de que a despesa foi considerada estimativa de receita da lei orçamentária e de que não afetará as metas de resultados fiscais previstas, né? Aí aqui é ele trocou, né? É uma exigência para renúncia de receita, né? Simplesmente trocou. Receita por despesa. Faz muito isso também, né? faz isso em direito constitucional, faz isso em direito administrativo, ela sai fazendo essas trocas, né? Aí fala aqui, né? Cinco períodos subsequentes, dois, uhum. né? São dois períodos subsequentes. Turma, veja bem, né? Letra A e letra E, ela veio com essa parada de, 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 né? de períodos subsequentes, dois, três, ela veio fazendo essa mistura, né? Aí quando a gente vai olhar aqui, né? Ó, né? LRF, né? Dois subsequentes, né? O que a gente tem de dois subsequentes são isso aqui. Né? então você estuda para fazer questões da banca dessa maneira, tá turma? Você tem que entender o jeitão que ela cobra, né? Você não tem que ficar tentando ali, né, Na hora da prova pegar um pé de cabra, abrir sua cabeça no meio lá para poder tirar esse conhecimento lá de dentro. Né? Se você for fazer isso, esquece, né? esquece a aprovação em concurso. Você não vai ser aprovado, tá? Você não vai ser aprovado. Você tem que ter conhecimento, tem. É, o conhecimento que você tinha que ter era o quê? Né? Saber que o, o, tem que ter essa declaração do ordenador de despesa, né? Você tinha que saber que o ordenador de despesa, ele tem que fazer isso aqui, né, para fazer esse aumento de despesa nesse formato aqui. Isso você precisava saber de alguma maneira. Você não precisa saber o detalhe do detalhe do detalhe, né? Mas a instrumentação das outras coisas, para saber que os certos itens tá errado logo de praxe, você tem que ter, né? E como que você tem? Fazendo um estudo dessa maneira. Você vê a questão, né? Olha lá a questão como que a banca cobra aquilo. Né? Com base naqueles que são os, os tipos de trocadilho, de pega que ela faz mais comum, aí você vem, elabora o seu material de revisão e resumo, né? É assim que é feito, tá, pessoal? Galera, só com isso aqui, né? Só com esse tipo de, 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 de técnica, de dica aí que a gente faz aí, que fazia com os alunos na época, eu dava muita aula nas salas particulares aqui do Gran Curso, pessoal, por baixo aí, tá? Por baixo. Eu tô por baixo, uns 400 pessoas aprovadas, tá? Que via minhas aulas só pegando essas dicas. Como que eu monto um resumo? Como que eu olho para a questão? O que que eu pego o padrão de, né, de cobrança da banca? Lá na minha mentoria coletiva, que a gente está rolando agora do PPGG, já tem três ou quatro alunos, né, que não fez ainda a prova do PPGG, mas só pegando essas essa, essa maneira de estudar, esse jeito de fazer as coisas, já tem três, quatro alunos lá já aprovados, tá, pessoal? Tem aluno que passou em segundo lugar, primeiro, né, só pegando esse jeito de estudar, né, Só pegando isso aqui. Se ela gosta, né, de cobrar subsequentes, cara, Vai na lei, né, recorta tudo que tem falando subsequente igual eu fiz aqui nesse material e faz um papiro separado, cara. Ela vai cobrar de novo. Né? Ela vai cobrar de novo, né? É o, é o fetiche dela, é o que ela gosta de fazer, é isso. Né? A banca curte fazer isso. Então você vai, se prepara dessa maneira. Ah, Túlio, então eu não preciso fazer o curso inteiro do, do Anderson? Você já deveria ter feito, né? Aí nessa reta final, nesse mês final, a gente tem que conhecer ali de fato como que a banca trabalha, né? Túlio, é a questão antiga, né? é antes das mudanças. Não necessariamente aquela questão tratou de coisas que foram alteradas. Né? E mesmo que foi alterada, é bom você fazer a questão, porque para você conhecer o jeito que a banca cobra, você tem que conhecer o jeito da banca. Uma banca que é mais parecida com a IADS e que está com questões é, atuais, mais inéditas assim, né? Mais mais recentes. Né? A gente tem a FGV, né? Mas a FGV ela chega em certas questões, cobra num grau de profundidade, tá tudo. Que muitas vezes é ultrapassa o que a IADES vai cobrar de vocês. Né? Então tem que tomar muito cuidado com isso. Por exemplo, a FGV cobra até cálculo aqui. Já vi ela cobrando um cálculo né? de, de, de receita corrente líquida. Já vi ela fazendo isso: né? coloca lá as informações, o aluno tem que somar, fazer uma, uma, algumas contas ali, e no final apurar ali o cálculo ali da receita corrente líquida para ver se estourou ou não o limite da LRF. Já vi questão da FGV desse jeito. Então tem que tomar muito cuidado com isso. Tá, tem que tomar muito cuidado, né? Você tem que conhecer. Né? Aqui, no caso da Iades, ela gosta muito dessa questão aqui dos subsequentes aí, tá? Dos, dos quadrimestres seguintes, né? Isso aí tudo, eu sou vocês, né? Dava uma papirada muito boa nisso aqui, tá, pessoal? E gra gravava essa informação aqui. E um pouquinho da DI, né? Falando lá do Covid, né, pessoal? Basicamente, né? Estourou aí a LRF, né? Deixou gastar tudo que tinha, né? basicamente isso aí que aconteceu, né, pessoal, nesse período aí do Covid. Né? Eu, eu até fiz uma representação lá, pessoal, mas Nossa Senhora, lá no TCU, né, com relação a isso aqui, né, tentando dar mais transparência, tentando né, fazer a coisa funcionar um pouco mais, mais, de forma mais adequada, mas todo mundo tava muito, né, com os, os nervos a flor da pele lá, todo, né, aquele negócio. Complicado, né, turma? Complicado. A gente fez aí um, uma dívida aí um pouco, um pouco grande aí, né? Essa geração nossa aí que tá trabalhando aí. Provavelmente a gente não vai, não vai poder aposentar, né, pessoal? Para pagar isso aí, basicamente vai ser isso, né? Agora de novo, né? A banca repetindo o padrão dela, né? Aquela ela lá foi de 2018, 2017, tá aí e vai ser assim o tempo todo, tá? Todas as questões de AF e de LRF dessa banca elas são bem parecidas, né? Vai lá, a partir de 17 é né, considerada obrigatória de caráter continuado da despesa. Agora tá falando que de despesa. Né, de caráter continuado. Corrente independente de normativo legal que fixe. Essa aqui é muito boa, tá, turma? Presta muita atenção nisso aqui, tá, Carlos? Tatiane, presta muita atenção nisso aqui, né? Corrente independentemente de ato normativo que fixe para o um ente legal né, a execução de despesa por um período superior a um exercício. Turma, vocês viram lá, né? Questão do período né, subsequente, da questão da, do tempo, né? Da, te, da, né do, do, da coisa colocada no tempo. É, a LRF tem muito isso né ela, ela meio que é a lei mandina. sempre ela fica falando do tempo no, né, no futuro, que tem que ser assim, tem que ser assado faz muito isso, e a Iades gosta dessa parada, né? ela adora isso trazer isso nas provas, a gente já viu a questão anterior né? e isso é uma temática que se repete aí de uma maneira muito constante tá? muito constante nas provas da Iades, tá? essa coisa que ela sempre cola, né? Vai lá de capital derivada de lei de medida provisória, ato normativo que fixe para o ente a obrigação legal de execução dessa despesa por um período superior a três exercícios, três exercícios, pessoal, três exercícios. Vocês não estão ouvindo o áudio, não, pessoal? Ninguém reclamou que ainda não, olhando Ninguém reclamou ainda não. Ninguém falou nada não. Deixa eu ver aqui como é que está aqui o áudio. O pessoal do estúdio também testei agora há pouco. Alô, alô, alô. Está quase no limite aqui do do, do OBS aqui o áudio. Deixa eu ver aqui, se eu arrumo aqui, dou uma ajeitada aqui. Tá, ficou melhor aí? Tá melhor o áudio? Tá melhor? Alô? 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 Tá de boa, né? É, esse, esse equipamento aqui eu faço, faço direto. É, tá ok então, pessoal. Vamos dar continuidade, né? Letra C. Corrente derivada de lei, medida provisória ou ato normativo né? que fixe para o ente obrigação legal da execução dessa despesa por um período superior a dois exercícios. Pessoal, vamos lá, ó. O que, que eu falei para vocês, né? O que, que eu falei para vocês aí, né? Que ela gosta dessa parada de, de né, de dos prazos, né? De questão de dois exercícios subsequentes. Olha aqui, pessoal, letra B e C, né? Repetiu o padrão, tá, pessoal? Repetiu. É um padrão repetitivo da banca, né? A banca curte essa parada aqui. Né? Ela gosta, né? Um fetiche dela, um tesão que ela tem. Ó, letra B e letra C. Aqui só trocou isso, né? Três exercícios, dois exercícios, só isso, né? Só isso que ela fez, né? Provavelmente, né? Letra B ou C aqui vai ser o gabarito, né? Deve ser aí, ô deve ser aí. Tenta trocar o seu, o seu fone de ouvido aí. Vamos lá, vamos lá. De custeio de programa de governo independente de origem legal, por já estabelecido no cotidiano da população atendida e de capital vinculado ao programa de governo independentemente de lei na origem sem prazo de execução. Pessoal, vamos lá, olha só. É. De novo, né, a questão daqueles prazos, né, superior a dois períodos, né, tá aí, né? Como é que tá o artigo 17? Olha para vocês verem, né, pessoal? Independentemente, né? Aonde aparece, né, na LRF essa ocorrência, né? Com essa palavra de independente? Uma vez só, turma, né, Uma vez só, falando ali de despesa de pessoal, né? Apurado, somando, né, ali no meio de referência, aos 11 períodos imediatamente anteriores, adotando regime de competência, independentemente do empenho. Galera, só aparece uma vez, né? E é na coisa de pessoal, é com despesa de pessoal. Olha aí o tanto de independentemente aí, né? Independente, independentemente aí que a banca jogou e que não tem nada a ver. né? Tem nada a ver. Aí o aluno fica lá, né? Igual o Coração Valente. Você já viu aquele filme, o Coração Valente? O cara pega uma machadinha lá e sai matando todo mundo. lá o William Wallace né? lá na, na Independência lá da, da lá no país lá que compõe lá a Grã-Bretanha lá. Acho que é a Irlanda e tal, né? Você já viram isso lá? Você já viram já vira isso? É, o aluno faz desse jeito né, na hora da prova, né? ele pega uma machadinha ali, uma espada e sai feito maluco Turma, só porque apareceu independente ali já estava quase tudo errado, né? já estava tudo todos que tinham a palavra independente ali já estava tudo errado isso simplesmente não existe na LRF né, nesse contexto aqui é, não existe não tem nada a ver né? ali o que tem de independente ali na LRF né, é só isso aqui ó, vocês podem procurar aí né? tem isso aqui né, falando questão de despesa né, com pessoal Aí ah, ele trouxe aqui né, a banca, olha o que ele fez, né? Essa Madonna não estava com muita vontade de estudar para poder fazer as questões. Né? Essa que é a grande verdade. Né? E a, com relação a superior a três exercícios, isso também não existe. Né? O padrão lá da LRF é dois exercícios, tá, turma? Vocês entenderam, pessoal, como é que faz prova? Estão entendendo, turma? Vocês viram aqui como é que é fácil acertar questões? Túlio, não é possível você fazer desse jeito. É, eu fazer desse jeito. Claro que eu fiz os cursos, eu estudei, eu aprendi fiz um monte de resumo para poder fazer a revisão, né, fazer as revisões, né, mas na hora da prova, pessoal, a gente não pode ficar tentando acertar as questões tudo puxando pela memória. Né? A gente você tem que ir para a prova como, né? Cara, o padrão da LRF é são né, dois exercícios, quatro quadrimestres. que você tem que padronizar isso dentro da sua cabeça. Né? Independentemente, né, só aparece uma vez, a despesa de pessoal, né? para mim, né, turma, quando eu fazia a prova, apareceu essa palavra independente, eu já arriscava ela, né? Eu já arriscava ela. Eu já ia pensar, pô, o que que tá acontecendo aqui? É, Será que tá assim mesmo? Já marcava ali, né? E ia para a próxima questão. Galera, vocês estão entendendo aqui como é que funciona esse bagulho aqui, esse negócio? Isso aqui é muito sério, tá, turma? O que eu pego de aluno aí de mentoria, né, que já faz concurso há anos, né? Cinco anos, já eu peguei aluno aí que fazia concurso há dez anos, não passava em nada, né, pessoal? Quando ele começou a ver como é que faz as questões, ele destravou e passou num monte de concurso. Né? Tem aluno meu aí que está aprovado em nove concursos aí. É né? só para o auditor que já está aprovado em três concursos. Tá? Então, é, funciona assim. Tá? É, concurso, você resolve as questões dessa maneira. Né? Tem que estudar, tem que aprender. Vai ter muita questão. É né? que você vai ter que saber o conteúdo, né? não adianta. Mas essa questão aqui, essa aqui, é o exemplo prático dessa questão. Tá, pessoal você não precisava saber o conteúdo né? você tinha que saber fazer questões você tinha que saber fazer a prova né? era só isso que você precisava saber né? se você tivesse feito lá dois subsequentes né? sabendo que era o padrão era dois né? dessa questão de prazo né? aqui quando tem que fazer todos esses arranjos aí dentro da LRF eles padronizaram algumas coisas ali né? se você soubesse esse padrão né? que não é um exercício que não é três né? que é essa palavra independente aí, não aparece dessa maneira é, meio que até sei lá é, promíscua dentro da lei, pessoal, você já acertaria, né? Você já acertaria a questão, né? Vocês estão entendendo, mano? estão compreendendo aqui o bagulho, aqui como é que é? Né? Olha só, né? Olha isso aí, né? olha isso aí. Pode acreditar, pessoal, é assim que faz concurso, tá? É assim que a gente faz prova de concurso. Tem que aprender, tem, né, pessoal? Mas né, vamos, vamos ajudar um pouquinho aí, né? Vamos ajudar o, o cérebro de vocês. Pra não ficar cansado demais na hora da prova. Você ficar cansado já era para você. Aí vamos lá, né? Aí tem aluno ali, né? Tem muito aluno aí da área jurídica. A tela da mentoria, eu fico falando para o aluno, né, não fica perdendo tempo lendo um monte de coisa de de do Supremo, né? Que a Iades, ela não tem muito espadão, é né? muito difícil a IA cobrar isso, tá, pessoal? É muito difícil. Mas vez ou outra ela acaba cobrando. Né, aquelas coisas que são mais importantes, que estão mais em voga, e ela acaba cobrando, né, entendimentos aí do, do, do Supremo, né, alguma coisa assim envolvendo, né, AFA, LRF, acaba que ela cobra, mas é muito raro, tá, pessoal? É muito raro. Vamos trazer um aí, né, O que se refere à regra de ouro, né, da Constituição de 88, artigo 67, inciso terceiro, a lei de responsabilidade fiscal, artigo 12, parágrafo segundo, né, assinar a alternativa correta. Sempre, né, turma, a banca faz esse tipo de coisa, né, a prova dela é baseada, né, na letra da lei, ela faz muito isso. Aí vamos lá, apesar da suspensão pelo Tribunal Superior Federal, a STF é um dispositivo que trata a regra de ouro, da LRF, essa regra permanece válida, por força de que dispõe a Constituição Federal, que é menos restritivo que a referida lei. Com a suspensão da aplicabilidade da regra de ouro para a STF, não há limites para receitas de operação de crédito arrecadados pelo ente da Federação. Já pensou, turma, se isso aqui fosse verdade? Vamos imaginar um cenário desse aí, né? Vocês estão aí conseguindo compreender isso aí, pessoal? Vocês conseguem compreender isso aí do ponto de vista. De macroeconomia, de, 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 de gestão. É, olha só o que está falando letra B, né? Com a suspensão da da regra de ouro, não há mais limites. Não há mais limite né? para os exercício de operação de crédito, sendo que a Constituição Federal traz algumas regras ali, né, pessoal? Não é assim, né? Não é assim. Se fosse desse jeito, né? O Estado pudesse fazer né, empréstimo da maneira que ele quisesse, livremente, a coisa não ficaria muito bom, né? Não ficaria muito bem. Geralmente esses empréstimos são, a União entra ali como uma balista no negócio ali, não funciona desse jeito. É, é, ficaria muito complexo isso aí, né? muito complexo. Vamos lá, letra C: Aplicada da regra de ouro não comporta exceções. Principalmente quase toda regra comporta exceções, né, pessoal? Então a gente já tem um problema ali de lógica, né? Agora que a gente está trabalhando mais questões envolvendo lógica, né? E algumas palavrinhas chaves ali que a IADES usa prestem muita atenção nessa questão, tá? esse raciocínio aqui ele se replica ali para direito constitucional, direito, direito administrativo. Né? E até políticas públicas, né? A gente viu algumas questões aí, né? Que eles trabalham mais ou menos assim, né? Então, vamos lá. Constitui violação da regra de ouro a previsão da lei orçamentária de receita de capital superior a despesas de capital. Vamos lá. Letra E. Operações de crédito autorizadas mediante créditos suplementares ou especiais aprovados pelo Poder Legislativo maioria dos seus membros poderão, nessas condições, exceder as receitas de capital. Tá aí, né? A regra de ouro lá na Constituição Federal, né? realização de operações de crédito que exceda o um montante de capital de despesa, né? de despesa e capital, ressalvadas as autorizadas mediante créditos suplementares ou especiais que a finalidade precisa, aprovado pelo legislativo por maioria absoluta. Toma então, de novo, né? Ela cobrando aqui, né, a questão de medidas, né, de unidade, né, quórum, né? de novo, ela gosta dessas coisas, né? Aqui, né? Ó. Letra E, né? Maioria dos seus membros, né? Mas não, né? É maioria absoluta, né? Aquela é a regra de ouro, né? A DI né? Tá aí um pouquinho da DI, né? Vamos lá, pessoal. Né? Apesar da suspensão pelo Tribunal Federal, né, o dispositivo que trata dessa regra de ouro, essa regra permanece válida por força dos dispositivos que a Constituição Federal né, é menos restritiva que a lei. Vamos lá. Turma, o que, que tem de problema aqui, né? Vamos pegar aqui, ó. Né? Fiquem muito espertos com isso aqui, tá, pessoal? Fiquem muito espertos, né? Muito, muito espertos com isso aqui que eu vou mostrar pra vocês. Tá? Aqui eu não pintei aqui a questão. Né? Mas vamos lá, né? Ó. Isso aqui, ó. Tá? Quando a Yadis faz isso aqui, joga um nãozinho aqui, ó. Tá? Ela tá querendo fazer o item ficar errado, tá? A Yadis faz muito isso, né? Aqui, ó. Né? A maioria de seus membros. Não. É a maioria absoluta. Tá? Faz muito isso também. Ela gosta muito de trabalhar com... com, com com coisas que são tangíveis, né? É coisa como se fosse valores, alguma coisa assim, né? Aqui, né? A letra D não tem nada a ver, né? Ela escreveu a coisa aqui, nada a ver. Né? E aqui, de novo, o um nãozinho aqui, né? Tá, turma? Esse aqui é um padrão da Iades, tá, galera? Que se repete não apenas para LRF e AFO, né? Esse aqui é um padrão da, da, da Iades, tá? Que se repete para basicamente todas as questões aí que envolve direito né? é tudo assim tá isso aqui é um um, um, um chinesinho delas aí uma, uma maneira de montar as questões que se repete para direito constitucional direito administrativo políticas públicas né é, é, AFO tudo repete né? ela repete isso aqui nossa senhora o que eu fiz de questão da IADs né aqui na mentoria coletiva geralmente quando tem uma aula lá a gente tem encontros lá coletivos né que a gente faz é, um ou dois por semana, né? Então, turma, assim, eu faço praticamente direito constitucional. Eu olho todas as questões de direito constitucional da Eu dou uma passada de olho em todas, né? O que ela gosta, né, de fazer isso, né? Quando aparece um mãozinho ali, você pode marcar ele, né, e chamar atenção, né, e entrar seu cérebro em estado de alerta, né? Porque há alguma coisa ali que ela colocou, tá, pessoal? Há alguma coisa ali que ela colocou, né, de plantando ali, né, para que vocês, né, possam né, realmente passar batida e acabar errando a questão tá ela faz muito isso em todas né, todas e todas as disciplinas tá pessoal faz muito isso vamos lá 2014 Túlio 2014 está muito longe pessoal provavelmente o camarada que sempre fez questões de LRF LRFA lá para IAD sempre foi o mesmo né porque não muda né o camarada sempre faz a mesma coisa né a respeito da responsabilidade fiscal, correto, a que né? TRT, TRE agora, tá, pessoal? A lei de responsabilidade fiscal inovou a estabelecer estabelecer limite de despesa de pessoal para os poderes legislativo e executivo. A lei não atinge os tribunais de contas porque eles não fazem parte do poder legislativo. Olha só, né? A despesa de pessoal de todas as empresas estatais é obrigatoriamente contabilizada junto às despesas de pessoal do poder executivo do ente ao qual está vinculado. A responsabilidade da gestão fiscal pressupõe a ação planejada, e transparente, em que se previne risco, corrige desvios. Capaz de afetar o equilíbrio de descontas públicas mediante o cumprimento de metas de resultado, entre receitas e despesas, obediência, limites e condições do que tange a remuneração de receita, geração de despesa com o pessoal, de segurança social e outros, dívidas de desconsolidadas, imobiliária operações de crédito, inclusive antecipação de receita, concessão de garantia e inscrição de restos a pagar. Pessoal, se escrever essa letra D aqui na sua redação, né, dando a definição aí sobre gestão fiscal, né, responsabilidade fiscal, se escrever isso aqui, o examinador vai chorar, né? Só de você escrever isso aqui, acho que ele nem leu o resto da redação, ele te dá um 10, né, e, e deixa, né, deixa você falando, não, esse cara aqui sabe tudo, deixa ele aí, né, que, né, ficou bonito isso aqui, né, é vedada, né, a realização de antecipação de receitas orçamentárias e inscrição de reza a pagar no último ano do exercício do mandato, vamos lá, turma, tem que saber ler a prova, né, nosso amigo Bruce Lee de novo, né, pessoal, e tá aí, né, tá aí, né ela fazendo aqui, né, coisas do tipo de trocadilhos, né, às vezes ela esquece, né, ela simplesmente omite a informação, né, e quando fala assim, né, letra A, a lei de responsabilidade fiscal inovou a estabelecer limites de despesa de pessoal para o poder executivo e executivo, quando coloca aqui o E como adição, né, tá falando que é E somente, né, você leia isso, tá, pessoal, na hora da prova você tem que ler isso, né, poder executivo e executivo somente, é o que está escrito aqui, tá? É o que está escrito aqui. A tradução disso aqui, né, para a prova, para a banca, para todas as bancas, é isso, né? Será que é só o legislativo executivo? O judiciário também está incluído, né, pessoal? O judiciário não é que mais gasta, né? Entendeu? Então, não, é, isso aqui é todas as bancas fazem esse tipo de coisa aqui com, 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 com o candidato, né? O candidato olha e fala, é, realmente é, né? Poder executivo e legislativo. Mas tá falando que é somente, né, pessoal? Então fica errado, né? De novo, o um nãozinho aqui, ó, né? O um não aqui, né? de novo, né, fazendo ficar errado, né? a despesa pessoal de todas as empresas estatais, não, pessoal, apareceu todas também, fica esperto, né, fica ligado, né, somente as dependentes, né, as que são independentes não precisam disso aqui. Pegar o caso aí da Preto Brás, por exemplo, né, sei lá, uma empresa estatal aí, né, que, que, que não precisa disso aqui, né, que ela realmente, ela tem aí condição de se manter sozinha, então não são todas, né, não, não são todas que figuram ali no orçamento, né, aí vamos lá, né, a letra D, né, bem legal, bem interessante, né, certinha, redonda, né? e buscando o erro aqui, né, vem aqui, né, é verdade a realização, né, pessoal, sempre comporta alguma exceção ou outra, né, é por isso que o ordenamento jurídico brasileiro é um dos mais complexos do mundo, né, a gente sempre traz ali prescrito tudo quanto é tipo de exceção nas leis, né? as leis ficam extremamente complexas, né, há ah, exceções, artigo 42, né, aí tem aqui, se tiver disponibilidade de caixa, né, pode ser feito. Então, vocês estão entendendo isso aqui, pessoal? Vocês estão compreendendo como é que faz prova? Vocês estão entendendo aqui como é que realmente você consegue acertar as questões sem estar com o pé de cabra na mão, né? Tu, vocês não têm ideia de quanto é que isso aqui facilita a vida dos alunos, né? O quão isso aqui destrava aluno para ser aprovado, né? É uma coisa impressionante, tá, pessoal? Eu não sei nem se o Anderson sabia disso porque ele pediu para me fazer essa, esse evento aqui com vocês hoje, né? É, mas, turma, é impressionante, né? impressionante aí eu resolvi levar esse aqui para mentoria coletiva né a gente parou de trabalhar lá com, com atendimento lá nas salas particulares né e levou um pouco dessas metodologias que a gente acaba desenvolvendo ao longo dos anos aí né? na época que eu estudava e tal né? alguns alunos meus aí que tem aprovação é, relativamente rápida aí até para concurso de fiscais controle né é, é acaba que, né assim faz uma diferença muito grande tá pessoal mas para isso aqui funcionar, né, turma, vamos voltar aqui de novo, né? Você tem que estar desse jeito, né? Você tem que estar calmo, você tem que estar tranquilo, né? Você tem que deixar a coisa fluir, você tem que deixar a prova fluir. Você não pode estar nervoso, né? você não pode ter dormido mal, você não pode ter brigado com o esposo, com o namorado, com a namorada. Você tem que estar muito calmo, tá, pessoal? A prova tem que fluir. Se você chegar na hora da prova, a prova começar a travar, Muda de disciplina. Pula a questão. Não insiste. Não faça isso, tá, Paulo? Não faça isso. Ficou ali um pouco travado o negócio, sai fora. Sai daquela disciplina, daquela disciplina ou daquele conteúdo. Né, não insiste. Se você tem problema em raciocínio lógico, né, em matemática, deixa, deixa esse negócio o final, tá? Não vai começar fazendo início. Se você for inventar de fazer no início, você vai ter muito problema, tá? A prova, ela tem que ter fluidez, turma. Né? Teve um concurso que eu fiz, foi STJ... Não lembro mais ou menos o ano, se foi 2008, 2009. É, Para nível médio, pessoal, acho que eu passei em quinto lugar, alguma coisa assim, eu foi STF, eu não sei qual que foi. STF, STJ. É, em 30 minutos eu tinha feito a prova inteira, pessoal. Tá? 30 minutos eu tinha feito a prova inteira. Né? Mas tudo foi feito assim. Né? Ah, tudo por que, que você conseguiu fazer a prova tão rápido assim? É, é... Um dos motivos que eu estava tão tranquilo é porque eu já estava aprovado né eu já estava aprovado em outros concursos de nível médio tribunal já estava até empossado já no, no TJ trabalhando né? então assim, não fazia muita diferença para mim né aquele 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 concurso ali eu não, não ia agregar muita coisa eu estava fazendo a prova mas eu já tinha pago a inscrição né já, é, eu tinha muito o costume de fazer provas né treinar realmente fazendo muitas provas né? eu devo ter feito mais de 50 concursos né é, é, então é, quando você chega num nível de tranquilidade que você realmente consegue, né? Ter domínio ali da, da, da situação, dos seus, das suas faculdades mentais, do seu emocional, você acaba conseguindo olhar a prova de uma maneira diferente, né? Você acaba conseguindo enxergar essas coisas aqui né, que os outros candidatos vão ficar ali com, com o pé de cabra na mão ali, tentando, né? Cara, tentando lembrar, puxar da memória né, ali, respeitando qual que é esse, né? O que está acontecendo, o que, que não está acontecendo. Pessoal, é muito difícil, né? Fazer prova desse jeito é muito difícil, tentando sempre lembrar de tudo, né? De uma maneira é, é meio que é hardcore. Né? Se você vai cansar, você vai ficar cansado, você vai estressar e você vai começar a errar questões fáceis, né? O que vai acontecer vai ser isso. A é questão ali de, de, né? Trivial, você vai acabar errando. Né? Então, poupe sua energia, né? Tente ser sábio na hora da prova, né? Professor, mas estudar desse jeito aí vai dar muito trabalho. Concordo com vocês, né? É por isso que vocês sempre têm que voltar aqui e olhar a remuneração, tá? Vocês têm, têm que olhar e voltar aqui e olhar a remuneração né? e olhar isso aqui de novo, né? Você está querendo ser usado, né? Você quer ganhar uma, uma, uma remuneração que menos de 1% da população brasileira acaba recebendo, né? Então você precisa ter isso em mente, né, para conseguir realmente estudar dessa maneira. Túlio, quantos exercícios seus alunos aprovados fazem né em média aí para conseguir né, chegar na hora da prova e ver essa coisa aí né como se fosse uma Matrix ali né quantos, quantos exercícios pessoal pessoal aí o é volume de exercício né, a gente tem uma, uma medida de uma régua né volume de exercício pelo tempo né? tem aluno aí que fica estudando 5 anos aí faz 300 mil exercícios não resolve né? Tem aluno que estuda 6 meses mas nesses 6 meses faz 50 a 60 mil exercícios esse aluno está mais preparado, tá, pessoal? Esse aluno está mais preparado. A questão da intensidade dos estudos, né, do volume de questões que você consegue fazer para um determinado concurso, faz muita diferença. Professor, isso que você está falando faz todo sentido. Após a minha primeira aprovação, já trabalhando, eu tenho conseguido mais aprovações. As coisas estão fluindo com mais normalidade. Você deve estar tá mais tranquilo né, na hora de fazer a prova, está mais tranquilo na hora de estudar. Foi o caso do meu aluno aqui, do Felipe. vocês entrarem lá no grupo, tá, pessoal? No grupo do Telegram, o link tá aqui no, no começo aqui, tá, pessoal? O link aqui do grupo do Telegram, né? Tem depoimento lá de vários e vários alunos meus lá aprovados, tá, pessoal? Só do TCU lá deve ter mais de, sei lá, mais de 50 pessoas aprovadas. Tem redações do de, de concurso de TCU, Tribunal de Contas. Tem de Secretaria de Fazenda, tem Recursos, tem tudo lá. É só entrar no grupo lá e procurar lá no grupo. Né? Tem lá a Meta Zero, que é um um Compilado né, de, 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 de conteúdo que a gente disponibiliza para o aluno que está iniciando os estudos, a grande maioria lá é iniciante no grupo, né, mas tem muito aluno lá aprovado. Se vocês entrar lá, pode procurar lá pelo nome de Felipe Ramires, né, também pela Isaura e outros alunos lá que têm aprovações, que eles colocam lá né, toda a rotina deles, tá, Carlos? E acontece muito isso que o Carlos está relatando. Né? O, é, o Felipe, né, um aluno meu, foi exatamente isso. Né? Ele fazia concurso só para a área de. de, de, de Jurídico, eu falei, não, vou fazer um concurso bancário, vamos, vamos, vamos passar, né vamos conseguir uma aprovação. Ele conseguiu a primeira aprovação, ele destravou, tá, pessoal? Ele né? está trabalhando no Banco do Brasil hoje, mas ele destravou e começou a ter várias outras aprovações, né? inclusive para auditor, né? passando muito bem colocado né, entre os dez primeiros, né sempre batendo ali né, em altíssima performance. Ele passou aqui na Defensoria Pública do DF, passou em vários concursos. Eu nem sei quais concursos ele passou, já tem nove aprovações. Um caso muito parecido com o, que o Carlos tá falando aí. Né? acaba que o, o, apesar de estudar menos, né, Carlos, você estuda com mais qualidade, né? Você tem mais tranquilidade para ver as questões dessa maneira aqui que eu tô mostrando para vocês. Tem que estudar, toma, tem que fazer o curso regular, tem que fazer, né? Tem que fazer. Mas você também tem que ter esse instrumental, que é essa ferramenta, tá? Na hora de fazer a prova. Se não, tá. Vai ficar igual esse cachorrinho aqui, ó. Vocês estão vendo aí, pessoal? Ó. Tem aluno que fica assim, ó. Tem um amigo meu que estudou 15 anos para concurso desse jeito aqui, ó. Ele ficou 15 anos assim, ó, rodando, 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 e não passou, pessoal, não passou. É, ele ficou desse jeito. Ó, não faça isso, né? Vamos falar, falar um pouquinho aqui, pessoal? Tá? Enquanto não dá nove horas aqui, vamos falar um pouquinho de direito administrativo? Né? Vamos falar daqueles estatísticas aqui da Iades, né? Pessoal, total de questões é 451, né? seis iniciais, duas, regime jurídico, administrativo, 39, né? Princípios da administração pública, 9, descentralização e entidades, né? A Iades gosta muito desse assunto, né, pessoal? Muito, muito, muito. 56, né? Regime jurídico de servidores, né? Não caiu tanto não, né, pessoal? 7 só. É, Improvidade administrativa 13, né? Será que compensa, né, pessoal? Isso é só o que mais cai, né? Já vi isso aqui. Né? Vamos falar um pouquinho disso aqui, né? Enquanto não dá 9 horas, vamos lá falar um pouquinho aqui de administrativa. Pessoal, o material vai estar disponível lá no grupo do Telegram, tá? A gente sempre posta lá. Só vou pedir uma coisa pra vocês, né? Você, aluno que tá aí estudando, né? tá, com, tá com ansiedade, tá com alguma coisa assim, né? Turma, então, evita externalizar isso no grupo, tá, é, o grupo lá, assim, é mais a questão de realmente de, de fortalecer as pessoas do que ficar realmente, né, é, jogando para baixo, né, tem gente que entra lá e tem muito aluno lá que é novo, é, tá iniciando agora os estudos, pô, vou fazer, vou fazer PM, vou fazer escriturário do Banrisul, sei lá, né, vou fazer um concurso mais iniciante, né, Para mim realmente passar no concurso, mudar aqui minha, minha, minha rotina, aí tem gente que entra lá e começa a falar mal de carreira bancária, tá, pessoal ah, porque quem tem ansiedade tem isso, tem aquilo outro, fazer carreira bancária, eu falo, não, calma, né, esse é um problema seu, deixa os outros aqui, né, é, cuidar da vida deles, né, tem gente aqui que precisa passar no concurso para pagar a conta, é, era o meu caso, né, eu vim da escola pública, né, e eu, eu morava sozinho, eu tinha que me virar sozinho, né, pessoal, então lá no grupo a grande maioria lá é assim, é esse perfil, aluno baixa renda, veio de escola pública, é, e precisa, é, antes de qualquer coisa, de investir no sonho, da aprovação do sonho, com os meus sonhos, né, as pessoas que estão lá precisam primeiramente passar e respirar. Né? Aquela coisa do, do, do avião caindo, né? Você coloca a máscara em você primeiro, respira, depois você cuida da criança, né? É ali, né? A gente, o grupo ali, a maioria tá ali assim. Tem muita gente aprovada, né? Se você tem esse perfil, tá com ansiedade, tá com isso, não gosta de uma carreira ou de outra, deixa a opinião para você. Tá? Não precisa externalizar lá e tentar, né? Jogar né, a motivação dos outros tá para baixo, um, por favor. Tá só isso que eu peço para vocês. O restante do material tá todo lá de graça. Tem sei lá quanto de material. Se vocês vão encontrar, pede lá para mim que eu mando de novo o link lá para vocês da Meta Zero. Né? A meta Zero é bem interessante, tá pessoal. Muito aluno que entra aqui na mentoria só pelo compilado da Meta Zero eles falam que a mentoria já valeu a pena. Né, essa mentoria individual aí do grande, né? só por aquilo ali eles já falam, ó, já havia Meta Zero aqui para mim. A mentoria já valeu, né? O investimento que eu fiz. Né, eu acredito que eu já sei o que eu estou fazendo de errado daqui eu vou seguir. Vamos lá, pessoal. Isso aqui foi de propriedade administrativa que a gente fez. Os alunos pediram na mentoria e a gente fez esse evento aí. Constituição ah, de propriedade administrativa importando enriquecimento ilícito mediante a prévia, né, a prática de ato do utilizar em obra de serviço particular qualquer bem móvel, né, de propriedade ou disposição do poder público executivo, legislativo e judiciário, bem como da administração direta e indireta ou da União, dos estados, dos municípios e do Distrito Federal, bem como tra o trabalho de servidores, de empregados ou de terceiros contratados por essas entidades. Turma, e a desfaz aí, né, a questãozinha de certo e errado, né, Faz aí o concurso aí do Instituto, né, do Rio Branco aí, diplomata, né? Agora eles estão fazendo esse concurso aí, né? E tá aí, né, pessoal, o artigo 9 aí, né, bem a letra da lei de novo, né? Como eu falei para vocês, a banca curte aí uma letra da lei, né? Enriquecimento, enriquecimento ilícito, né? Tá aí, né, certinho lá. Aí o aluno começa aqui com problemas já logo de cara, né? O aluno tem muita dificuldade, né, de separar separar dolo, dolo e culpa, né? É, e acaba que nessa questão conceitual ele acaba se perdendo, né, pessoal? Acaba que ele não consegue, né, é, acertar as questões, né? Eu sempre deixo ali uma, alguma, alguma uma maneira de memorizar ali para os alunos, né? O culposo, né, pessoal, é justamente o contrário que o nosso cérebro trabalha, né? O culposo é aquele camarada que foi um trapalhão, né? Foi um tiririca ali, ele fez um negócio ali meio que sem querer, né? Ele é meio que... ele nasceu meio que errado, né? Sabe aquelas pessoas que é errada, né? Que é meio maluca, né? É o culposo, né? O pouso é meio assim, ele é meio trabalhado, né? Estava né? E é isso aí, né, pessoal? Gabarito certinho. Vamos, deixa eu ver aqui, pessoal. Deixa eu ver aqui. É... Rapidão. Vamos lá, vamos voltar aqui, turma. Turma, sobre isso aqui, né? Uma coisa muito interessante, né? Vamos, vamos, vamos aqui, né? Vamos, vamos passar essa próxima questão. Pessoal, de novo, né? Ó, aquilo que eu falei para vocês, né? Das palavrinhas chaves, né? Que a Iade sempre usa, né? Pra ficar fazer ficar errado, né? Tá vendo? A mesma coisa, né? Não, inexistindo, somente, né? Aqui não é inexistindo, né? É existindo, né? Ela colocou um, um prefixo aqui para fazer inverter, né? Completamente o sentido da, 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 do texto da lei, né? Aqui, ó, o somente, o independe. Tá vendo, pessoal? O não, né? Tudo aquilo que a gente já falou em LRF, né, o padrão se repete, tá, Maria? Se repete aqui para direito administrativo. Vocês estão vendo como é que funciona, pessoal? Eu falo isso para os meus alunos, às vezes os alunos pensam que eu estou de sacanagem, estou de brincadeira, né? Aí fizeram lá aquela prova da Polícia Federal ano passado, aí, ah, a prova é muito difícil. Eu fui lá, fiz a prova, fiz, acho que foi 198, 90 e tantos pontos líquidos, e depois que saiu o gabarito definitivo, foi para 104 pontos líquidos. Eu falei pros alunos, gente, essa prova, essa prova foi de psicotécnico. vocês estão viajando na maionese. Né? É porque né, os alunos têm tanta dificuldade que eles não sabem olhar a prova assim, né, pessoal? Ah, Túlio, você sabia o conteúdo? Sabia, boa parte do conteúdo lá eu sabia, né? Mas quando você faz a prova desse jeito fica muito mais fácil, né? Um concurso desse com 68 pessoas assistindo é complicado. É, acho que é uma quantidade é pouca né, de gente, né, pessoal? Não sei, né? Também acho que o evento não foi muito divulgado, né? E, pessoal... Essa ideia, né, da maneira da IA de fazer essas questões, né, fazer esse, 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 essa cobrança de conteúdo, né, e como ela faz para invalidar, né, os enunciados, se repete, tá? É muito parecido com a foi é muito parecido com a LRF. A no entanto, a ela troca os conceitos, né, o que a Receita ela chama de despesa, e sai fazendo isso, né, e trocando ali aquelas espécies ali, e faz ficar errado. Né? Mas LRF, direito constitucional, direito administrativo, né, Políticas públicas e vários outros conteúdos por aí, ela acaba que ela faz assim, né, pessoal? É bem simples a prova, né? não tem essa, essa dificuldade toda. Né? O que eu queria falar com vocês aqui, né, antes da gente encerrar? Vamos lá. Isso aqui, tá, pessoal? Isso aqui, né? É o entendimento atual do Supremo é são prescritivas de ressarcimento horário fundadas na parte de ato do louço, tipificado na lei de improbidade iniciativa. A gente tem uma divergência aqui, tá, pessoal, com relação ao débito público, né? o Supremo pensa uma coisa e o TCU pensa outra e, né, já caiu em concurso recente, né? Caiu em concurso recente, inclusive caiu na discursiva do TCU, né? Acabou que eu falei para os alunos, por ó, se cai isso aqui é assim que funciona. Né, acho que foi a única pessoa que falou para eles o jeito que funcionava e teve aluno do nosso curso de discursiva que fez a aula e acertou a questão. Tá? Isso aqui a gente tem um embrulho aqui, tá, pessoal? A gente tem um embrulho com isso aqui, né? Para o STF, né, São, né, prescritíveis, né? As ações quando né, há né, culpa do camarada, né? culpa do dolo. Né? Quando isso acontece, para ele, né, são imprescritíveis. Né? Já aconteceu o TCU, sempre né, é imprescritível. Né? Gerou débito para o erário, tá, pessoal, sempre é imprescritível. Então, a gente tem essa diferença aqui. Né? O Supremo entende que nem sempre né, vai ser imprescritível, tá, pessoal. O débito, tá? o débito, a multa sim, né? a multa prescreve. Né, mas o débito, né, o Supremo entende um pouco diferente do TCU. O TCU sempre, né, sempre, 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 sempre né, vão ser imprescritíveis. Tá? E para o STF, né, depende do caso, tá? depende da análise do caso concreto. Né, se ficar comprovado né, que a pessoa né, realmente ela agiu de má fé, né, teve enriquecimento ilícito, aí sim é imprescritível. Né? Nos outros casos, não. Tá? Tuma, isso já caiu em prova, né, caiu recentemente no concurso do TCU. Levem isso, tá? Guardem isso aí para vocês. tá? É, eu acredito que tem uma chance aí de eventualmente né, isso aparecer. E se aparecer, poucas pessoas vão ter capacidade de acertar, tá? Isso aqui é algo que realmente pega e pega muito. Então, o outro professor já está aqui pronto esperando. Eu espero que vocês tenham gostado. Caso queiram participar do grupo, estão convidados. Também deixei aqui para vocês, tá pessoal? O link aqui, né? Fui lá em São Paulo, gravei um podcast aqui contando toda a minha trajetória: como é que eu estudei, como é que eu deixei de estudar. Como é que funcionava isso, né? Como é que era a minha rotina, como é que é a questão do né, da, da, da priorização dos estudos, técnica de estudo, um monte de coisa, tá? E tem também aí o podcast do Meirelles, tá, pessoal? Com vários cortes também. Nesse corte meu aí tem coisa de discursiva, tem muita coisa, muita coisa, tá? E do Meirelles também. Juntando os dois aí, tá, pessoal? Tem aí quase, sei lá, né? 70 anos aí de experiência de concurso, né? Que eu comecei a dar um concurso bem novo, né? E o Meireles também, tá, pessoal? Então, deixa esses links aí para vocês, caso vocês queiram né, ver isso aí, conhecer um pouco, né? Mas no de descanso, tá? Não faz isso aí no, né, no horário que vocês estão estudando, não, tá, pessoal? Tem que fazer aí mil questões por semana aí nessa reta final aí, né? Mil ou mais questões por semana nessa reta final, para que vocês realmente consigam chegar bem nesse concurso do PPGG, tá? E ali na reta final, nos dias finais ali, tá, pessoal? Se lembrem, né? De descansar bastante, né? Nos, nos últimos três dias não fique estudando, descansa, relaxa, é, vai ao cinema vai sair com o seu filho vai né, vai vai curtir a vida né, vai dar uma descansada né evita ali estimulantes na reta final café cafeína sei lá né, bebida alcoólica evita tudo isso e vamos fazer uma prova bem feita né pessoal você tem que chegar lá com a cabeça bem tranquila, para que você consiga né fazer a prova da maneira que eu mostrei para vocês aqui hoje pessoal até mais bons estudos fiquem com Deus abraço Bom dia, bom dia, bom dia. Como é que todo mundo tá? Tá todo mundo bem? Todo mundo ótimo? Todo mundo jóia? Vamos lá, meus amigos, minhas amigas. Sabadão, véspera de concurso do INSS e é justamente isso que justifica, viu, João? Você fez aí a observação no chat que a gente tá aí com um pouco mais de 60 pessoas no, no ao vivo. É isso que justifica, cara. Você acredita? A gente está com o um link do da revisão de véspera do INSS, com 10 mil pessoas assistindo, 10 mil pessoas assistindo. E aí você olha e fala: Poxa, professor, mas o que, que tem a ver o concurso do INSS com o concurso da PPGGDF? Pois é, infelizmente, tem muito candidato que acha que tem a ver, entendeu? Tem muito candidato que estudou para o INSS, ou nem estudou tanto, mas vai fazer a prova do INSS amanhã, vai que dá. Esse é um problema que a gente tem. E esse é um grande problema que a gente tem com essa é, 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 as pessoas não focando, sabe? E, e concursos tão distintos, INSS com o PPGG, cara, assim, não, não dá para acreditar. Então, aproveite isso, viu, João? Não só você e todos os demais colegas que estão aí assistindo. Aproveitem isso, porque esse concurso ele pode ser a sua, a, a, a sua salvação. Um concurso muito bom, que eu e grande meu amigo, professor Anderson Ferreira, a gente vem anunciando já, antes da pandemia, dizendo, oh, esse concurso vai ser sensacional, esse concurso vai ser muito bom, esse concurso vai ser espetacular. Cai dentro. Pois é, chegou, prova em janeiro, vamos lá. Vamos arrebentar uh, aqui, porque, infelizmente, enquanto o aluno não entende que ele tem que ter um foco, não precisa ser um concurso só, ele tem que ter uma linha de estudo vai ficar sofrendo. E vocês que estão aqui ó firmes e fortes estão certíssimos, tá? Eu tenho certeza absoluta que depois da prova vocês vão olhar e falar cara, ainda bem que eu não fiz aí o que muita gente fez, atirou para tudo quanto é lugar. Só para você ter uma ideia, eu que sou coordenador da área de tribunais aqui do Gran, de vez em quando eu recebo essa pergunta, professor, vai ter o concurso do TRT Paraíba amanhã? Amanhã também. E vai ter o do INSS no mesmo dia. Olha que sacanagem! Eu falo assim, não, não é sacanagem. Foi é Deus conspirando para você passar, só que você não quer. Que que tem a ver um concurso de TRT com um concurso de INSS, sabe? Então assim, as pessoas ficam às vezes chateadas porque o concurso do INSS que é no mesmo dia do TRT ou de sei lá outro qual problema? Cara, são concursos completamente distintos. Eu digo que o INSS é algo completamente separado do normal. Então, mas é isso. Enquanto a gente acha, enquanto a gente acha que é, o aluno precisa focar Aquele aluno que nunca passou acha que ele pode ir fazendo tudo quanto é concurso que vai dar certo. né? Mas beleza, a gente já tenta, tenta passar muito essa orientação. Aqueles que assimilam com maior rapidez conseguem também aprovação com maior rapidez. Bora lá então? Bora lá. Concurso muito bom. E que a gente vai fazer aqui uma análise de pontos do edital. Obviamente não dá para a gente trabalhar tudo em direito administrativo, mas dá para a gente trabalhar muitos pontos. Então eu queria atenção. Eu quero, sobretudo, é, destacar aqueles pontos que vocês precisam ainda fazer algumas revisões. Tá? É, é, não teremos muitas questões de direito administrativo, mas provavelmente as que teremos é, serão aqui nesses assuntos que nós vamos abordar hoje. Belezinha, belezinha? Então vamos lá. Meus amigos, minhas amigas, a gente começa então aqui a nossa imersão de questões. E o primeiro ponto é aquele que vocês tanto amam: a nova lei de licitação, Lei 14133. É, exatamente, João. O João colocou ó, o INSS com 40 vagas para Brasília e a PPGG com 1.400. Mas, cara, a gente explica isso o tempo inteiro. Eu, eu, eu sempre falei que o concurso do INSS, ele não era tudo isso. Ele não era tudo isso. Por quê? Porque ele é regionalizado, sabe? Ele é regionalizado. Ele é, entre aspas, pior que a grande maioria dos concursos. Só que a galera... Fica fascinada no INSS com uma loucura, assim, sabe? Mas tomara que aqueles que estejam estudando para o INSS consigam ali a sua aprovação. É... Tá, o pessoal tá pedindo para baixar um pouco o meu microfone. Deixa eu ver se eu consigo aqui. É... Volume. Acho que eu não vou conseguir, não. Eu vou falar um pouquinho mais baixo aqui, o pessoal está dizendo que tá um pouquinho alto. É... Mas eu não consigo, não. Não consigo, não. Aqui é <laughs> A qualidade é do, da, do conhecimento técnico não ficou. Não, não estou sabendo, não. Mas depois a gente ajeita isso aí. Vamos lá. Pessoal, vamos trabalhar aqui a nossa nova lei de licitação em alguns pontos. O que eu queria que vocês tomassem cuidado? A lei é muito grande e é aquela história: dá tempo de estudar tudo? É, se você pensar em estudar só ela, <laughs> daqui até a data da prova vai dar tempo. Agora, como a gente sabe que não é isso que vem é aí é, é, Sendo necessário para estudar para poder acertar as questões, o que eu quero destacar com vocês. Primeira coisa, sempre foi tradição, ainda com base na 8666, as questões ficarem focadas na parte inicial das disposições preliminares e da parte de licitações. Ou seja, contrato cai? Cai, mas em menor quantidade. As irregularidades, quase nunca. As disposições gerais, muito pouco. Tem um ponto específico que eu vou trabalhar com vocês aqui, inclusive. Tá? Então, essa parte inicial é a parte mais cobrada já há muito tempo. O que que nós temos que conhecer bem? Nessa parte de disposições preliminares, as bancas estão forçando bem a barra. Por quê? Porque quando você começa a ler isso, já tem tanto ponto interessante que quando o examinador vai elaborar a questão, já para por aqui. Ele já faz uma questão. A gente pode esperar uma questão de prova da, da, da lei de licitação, já é aqui nesse ponto. Então, é, é, essa parte introdutória, ela é muito importante. Só que quando a gente vai aqui para as definições lá do artigo, é, artigo 6º, vocês têm 60 incisos. Então, naturalmente, é complicado vocês estudarem todos eles. O que eu venho recomendando é o seguinte, toda vez que você vai estudar a licitação, você lê aí uns 10 incisos desse artigo 6 Independentemente do, do tópico que você esteja, leia uns 10 incisos desse artigo 6 porque ele traz as definições e muitas delas são cobradas, como, como inclusive veremos numa questão de prova. Na parte específica de licitações, o que, que a gente vem percebendo que temos aqui ah, sido cobrado? O processo licitatório, para você entender como que ele se desenvolve, tá? e a parte de contratação direta. Isso aqui é algo que a gente tem uma grande, grande incidência. Lembrando que no processo de listatório a gente vai ter as modalidades. Aqui dentro a gente tem as modalidades. E na contratação direta, aquelas situações de inexigibilidade de dispensa de licitação que eu também quero trabalhar com vocês. Na parte de contratos, aí a gente não está vendo muitas questões, tá? Não estamos vendo muitas questões. O que, que eu destaco sempre? Que sempre caiu e eles continuam cobrando a formalização. E alteração, formalização e alteração. Isso aqui com uma incidência, não vou dizer que compara com a parte de licitações e disposições preliminares, mas sendo cobrado aí, é, vez ou outra, muito pouco, tá? Em relação às irregularidades, incidência muito baixa das infrações e sanções administrativas, e no que diz respeito às disposições gerais, aqui a gente tem a parte de disposições finais que explicam como que deve ser a incidência da nossa nova lei de licitação. Inclusive a gente tem já uma questão que vai trabalhar esse ponto. Olha só, prova do Iades que traz assim, ó, em conformidade com os preceitos da lei 14.133, a nova lei de licitações e contratações públicas assinala a alternativa correta. Até dois anos da publicação dessa lei, a administração poderá optar por aplicá-la ou continuar aplicando as leis 8666 e 10520, que é a lei do pregão. Isso aqui, inclusive, está previsto na nossa lei 14.133. Por quê? Porque quando a gente pega a nossa lei lá na parte final dos artigos 190 até o 194, nós temos as regras sobre aplicabilidade. E é justamente o que a questão trouxe. Até 1 de abril do ano que vem, de 2023, significa dizer dois anos depois de publicada a lei, porque a lei é de 1 de abril de 21. então até 1 de abril de 2023 há essa possibilidade de opção, há a possibilidade de optar. Eu até acho que eles vão prorrogar, tá? Eu acho que quando chegar ali próximo a abril vai ser editado a medida provisória e depois convertida em lei para poder estender esses dois anos para três, quatro anos. Mas é, é, Por enquanto, temos então que até 1 de abril tem a possibilidade de opção, ou seja, podemos escolher Qualquer uma dessas leis para poder se fazer aqui o processo licitatório. Eu só acho que você tem que tomar muito cuidado com o seguinte. Olha o que diz o artigo 190. O artigo 190 diz o seguinte: mesmo após abril de 2023, se hoje a licitação foi feita com base na 866666, o contrato continuará sendo regido pela 8666. Ou seja, mesmo após abril de 2023, a gente ainda vai ter o que a gente conhece como ultraatividade. A ultraatividade da nossa Lei 866. O que é ultraatividade? Embora ela já tenha sido revogada, ela continuará aplicável aqueles contratos regidos por ela, e que foram, firmados, foram firmadas licitações por ela. Isso vai continuar. Quando chegar em 1 de abril e o órgão resolver. Abriu um processo solicitatório aí ele não vai poder escolher. Vai ter que pegar 14133. Até lá, se hoje, por exemplo, é o caso inclusive do, do Iades, que foi escolhido com base na 8666. Com base na 8666 para poder fazer a, a, o concurso da gente. E aí, vem a pergunta. Esse contrato vai ser executado mesmo após abril de 2023 e continuará sendo executado com base na 8666. Tudo bem? Então, atenção especial nesse ponto. Que inclusive já resolveria nossa questão. Tá? Que inclusive resolveria nossa questão. Beleza, beleza? Então tá certo. Agora a gente volta então para ela. E vimos então que essa letra A parece a alternativa correta. Cuidado! é, é no marque de cara que você já acha, não, tá? Leia todas. Essa lei foi prevista com o período de vacância legis, ou seja, somente poderá ser aplicada a partir de dois anos a contar de sua publicação. Cuidado com isso. Nós temos durante esses dois anos uma, um mix, um mix. Nós temos uma multiplicidade de procedimentos legislatórios. Ou seja, até abril de 2023, então desde 2021 até 2023, tudo isso aqui pode ser usado, inclusive a lei nova. A lei nova não tem uma vacácio legis de dois anos. A lei nova ela passou a ser aplicada. No dia 1 de abril de 2021. Dia 1 de abril, dia da mentira, poderia ter sido feita já uma licitação com base nela. Era difícil fazer, até hoje a maioria dos órgãos não está usando. A grande maioria não consegue usar ainda a lei 14133. Está usando a 8666, porque está válida e todo mundo já tem os modelos, tem tudo. Então, continua na 8666. Mas desde 1 de abril de 2021 já se permitia a utilização da 14133. Então, não tem esse período de vacaço legis, tá? A incidência foi imediata. A partir da publicação dessa lei, a administração deve aplicar somente seus preceitos, tendo sido revogados com sua publicação as leis 8666 e 10520, não a gente acabou de ver. Os órgãos e as entidades da administração pública devem aplicar, no período de até dois anos da publicação dessa lei, os preceitos nela contidos ou os dispostos na lei 8666 e 10520. Contudo, faculta-se a aplicação imediata dos preceitos daquela desde que após prévia a consulta específica é dirigida ao Tribunal de Contas da União. Aplicação imediata, não é condicionada a nenhuma consulta. Agora, toma cuidado com uma coisa. Hoje, eu posso a 14133, não posso? Pois é. E eu poderia ter escolhido 8666, né? Pois é. Sabe o que acontece? É que na 14133, por exemplo, não tem uma modalidade chamada tomada de preço. E eu estou acostumado a fazer. Com a tomada de preço, porque o prazo dela é menor que a concorrência. Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou usar, eu vou usar a concorrência da 14133 com os prazos da 8666. Eu posso combinar? Não. Não se permite a combinação. Você não pode combinar. Você tem que olhar ou é essa ou é essa. A aplicabilidade tem que ser total de uma ou de outra. Não se permite a combinação. Escolhe-se, essa ou essa? Sabe aquela mamãe mandou eu escolher essa? Daqui. Sabe? Você tem que escolher, beleza? Então tá. Cuidado com esse ponto, então aí ficamos com a letra D errada. Não pode misturar. Isso aí, Maria. Independentemente da aplicação dessa lei ou das leis 8666 e 10520, os contratos administrativos passam desde a publicação daquela a ser por ela regido. Os contratos funcionam como uma sequência do processo legislatório. Se a licitação foi feita pela 14.133, contrato 14.133. Se a licitação foi feita pela 8.666, contrato 8.666. Tudo bem? Segue, é isso que a gente vê e a gente já falou aqui nesse quadrinho de comparação. Tudo bem, tudo bem, tudo bem? Então maravilha, ó, letra A, resposta então a ser marcada. Letra A. É, deixa eu dar um bisu para vocês que é importante para efeito dessa banca em especial. Não marque a primeira alternativa que você já acha que está correta. Leia todas. Não marque de cara. Eu fazendo questões dela, de vez em quando, eu falo, opa, essa aqui é a letra A, acho que é a resposta a ser marcada. Vamos ver a B? Eita, rapaz! Essa B é saber quem está errada, não. Então, cuidado com isso. Cuidado com isso. Não marque de cara. Em algumas situações você vai precisar falar assim, cara, tem algum erro em uma dessas duas, porque as duas me parecem corretas. Então, cuidado. Ou então você lê uma alternativa que vai te dar um toque para você perceber que a anterior estava errada. Tudo bem? Então não deixe aí de fazer, não deixe de fazer aí é, a análise completa dela. Tudo bem? Beleza. Vamos lá, vamos seguir. Ainda com base na, 8, na 14133, só que uma questãozinha aqui ó, desse ano do Instituto Rio Branco, foi de certo e errado, a gente sabe que a nossa prova vai ser múltipla escolha, mas quis pegar por você desse ano. Ó. Para os fins definidos na lei de licitações de contratos administrativos, Bens e serviços especiais são aqueles cujos padrões de desempenho e qualidade podem ser objetivamente definidos pelo edital, por meio de especificações usuais de mercado. Espera aí. Como é que eu vou chamar algo de especial se ele vai ter os, as especificações usuais? Esse é um conceito que você talvez já conheça de muito tempo, porque a Lei 10520, que é a lei do pregão, sempre disse que. O pregão não era para ser utilizado para bens e serviços especiais. Era para bens e serviços comuns. E o que que é bem comum? Bem serviço comum, aqueles que podem ser objetivamente definidos, aqueles que são padronizados, aqueles que têm as especificações usuais do mercado. Ou seja, aquilo que eu consigo descrever facilmente, claramente e que é padrão. Quando eu quero comprar lâmpada Basta eu colocar a sua potência e suas medidas. Que eu já tenho ali então o, o que eu necessito. Pronto. Vou colocar ali que eu quero uma luz é, é de 6.500 com 18 watts. Pronto, já defini. De embutir, estou olhando aqui. Do... De embutir e ponto final. Não precisa fazer nenhuma análise mais elaborada, técnica. Tudo bem? Então, com isso, ó, nossa questãozinha errada. E básica. E onde é que eu encontro isso? No artigo 6. O artigo 6 traz para a gente diversos conceitos e que estão sendo cobrados. Esses conceitos estão sendo cobrados. A vantagem, e eu recomendo a leitura desse artigo 6, é que ele vai nos ensinar muita coisa e vai fazer com que a gente relembre muitas outras. Então lá a gente encontra os conceitos de modalidades. Então lá você vai ver o que significa pregão, concorrência, diálogo competitivo. Você vai encontrar lá já o conceito. Você vai encontrar a diferença de bens e serviços comuns e especiais. Então já te ajuda bastante. Então é importante. Eu digo que a leitura do primeiro ao sexto ela é crucial. Do sétimo até o dez, que é a parte do agente de contratação, que fala ali sobre a figura do agente, que substituiu em regra hoje as, as comissões, nós não temos praticamente comissões. A não ser o diálogo competitivo, que é obrigatório. Hoje a gente tem um agente de contratação. E está previsto do sétimo até o dez. E a incidência está sendo bem baixa, do sete até o dez. Eu falo sempre. É porque do primeiro até o sexto já tem muita coisa para perguntar. É por isso. Então, não deixe de ler. Do primeiro até o sexto, lembrando que o sexto tem 60 incisos. Então, você precisa ler é, aos poucos. Valeu hoje um pouco, leia lá dez incisos. Vai ler de novo, leia dez incisos desse artigo sexto. Entendeu? Então, beleza. Vamos seguir? E a gente tem uma outra questãozinha aqui. Questãozinha é jeito de dizer, né? Porque é o tamanho dessa, desse monstro. E a questão traz o seguinte pra gente. Vamos. De acordo com as licitações e os contratos administrativos regidos pela Lei Federal 14133, acerca de sua gestão, fiscalização, execução e de seus princípios informativos, assinale a alternativa correta. Deixa eu só te fazer uma observação antes aqui. Lei Federal 14133. Embora a gente é, é, use esse termo Lei Federal 14.133, cuidado porque a Lei 14.133, ela de fato é uma lei nacional. Tá? Você vai encontrar essa utilização desse termo, Lei Federal. Lei Federal, lei, por quê? Porque foi feita pelo Congresso Nacional, então ela é chamada de Lei Federal. A União é quem tem essa competência. No entanto, não se esqueçam que a Lei 14.133 é uma lei nacional. Porque ela vale para a União, para Estados, DF, para municípios. Eu já vou mostrar um quadrinho sobre esse ponto. Só quis destacar porque aqui o enunciado coloca lei federal. E, obviamente, você não vai falar, olha, o enunciado está errado, professor. Não, na prova não tem como você questionar muito o enunciado, é melhor olhar as alternativas. Tá bom? Beleza? Vamos lá. Durante a vigência do contrato, é permitido ao contratado contratar cônjuge, companheiro ou parente em linha reta ou colateral, ou por afinidade até o terceiro grau. De dirigente do órgão ou da entidade contratante, ou de agente público que desempenhe em função na licitação, ou que atue na fiscalização ou gestão do contrato, sendo facultado os, a essa permissão constar no, no edital de licitação. Espera aí. Nós estamos evoluindo na legislação, pelo menos em tese, né? Pelo menos em tese. Evoluindo, isso significa dizer que cada vez mais há uma proteção ao interesse público. Sobretudo no que diz respeito à moralidade e impessoalidade. Beleza? E aí vai se permitir a contratação de parentes? Não. A lei fez exatamente o contrário. Ela proíbe expressamente a contratação de parentes. Por quê? Isso pode funcionar como troca de favores. Isso pode servir como troca de favores. Então é vedado expressamente pela nossa lei 14133 a contratação de parentes. É o tipo de questão que eu acho que você acertaria mesmo sem nunca ter lido a 14133. Tá? Então aqui, vedação expressa. E eu vou chegar já já, João. Daqui a pouco eu explico esse ponto das empresas públicas e sociedade economista. Tem um quadrinho para a gente ver sobre isso. Atual. Isso aí, tá? Então, letra A, equivocada. Letra B, no âmbito da fase preparatória do processo licitatório, o edital deverá conter o objeto da licitação e as regras relativas à convocação, julgamento, habilitação, recursos e as penalidades da licitação, a fiscalização e a gestão do contrato a entrega do objeto e as condições de pagamento. Meus amigos, olha só isso. No âmbito da fase preparatória, ou seja, a administração naquela fase inicial, ela tem que determinar a previsão de todas, as, todas essas regras. Cara, isso aqui parece um tanto quanto lógico. E interessante que aqui ele nem, nem pergunta para você a sequência do processo estatório que a gente vai ver já já. Mas ele nem pergunta, mas é por uma questão óbvia que na fase preparatória, que é a fase inicial, que é a fase inicial, o edital deveria conter o objeto da licitação, ou seja, o que eu quero licitar? Ah, surpresa. Lá no dia eu falo, óbvio que não. As regras relativas à convocação, ou seja, se vai se exigir uma qualificação ou não. As regras sobre o julgamento, que inclusive vem antes da habilitação. Depois a fase sobre os recursos, penalidades da licitação, fiscalização, gestão do contrato, entrega do objeto e as condições de pagamento. Obviamente tudo isso aqui tem que estar presente, e aí a gente faz só um tiquezinho assim, ó. Pode ser essa. Vamos ver os outros. Ainda que seja inviável a competição, e em especial nos casos de fiscalização, supervisão ou gerenciamento de obras ou serviços, a licitação mantém-se exigível em função do princípio da supremacia do interesse público. Pergunto para você. Pergunto para você. Em se tratando de inviabilidade de licitação, tem um nome para isso inviabilidade. Nós temos então a inexigibilidade. Cuidado quando a questão traz para a gente essa inviabilidade. A inviabilidade retrata o que a gente conhece como contratação direta. Quem é meu aluno já não aguenta ver mais esse quadrinho. Mas esse quadrinho salva vidas porque esse quadrinho traz para você justamente a ideia de que nós temos uma inexigibilidade. Porque nós temos uma inviabilidade de competição. Atenção por quê? Porque quando a gente trata do assunto dispensa de licitação, o que a gente tem é a possibilidade da competição. É a possibilidade. Se você for analisar a questão de possibilidade, é possível. Ou não se faz porque a lei proíbe, ou não se faz porque o administrador não quer. Mas possível é. Quando você então tem a inexigibilidade é porque você tem a inviabilidade. Macete, inclusive, que você tem que complementar porque a inexigibilidade traz para gente uma as, Inés, Inés, as, as. Olha aí que idiota isso! Olha só! Inexigibilidade, porque o ROL é exemplificativo. Inés, as, Inés, as, as. O que significa isso? Que. Enquanto na dispensa o rol é taxativo, fechado, números clausos, ou seja, somente aqueles que ali estão, na inexigibilidade nós temos exemplos. É bem verdade que para efeito de prova basta você decorar esses cinco exemplos e ponto final. Ah, mas não existem outros? Pois é. Você sabia que antigamente, antes dessa, da, da lei nova 14.133, já caía em prova a figura do credenciamento porque era um exemplo sempre dado, pois é. Agora ele está expressamente previsto como inexigibilidade. Não só ele como também a aquisição ou locação de imóvel ideal. Cuidado, aquisição ou locação. Se falar em alienação de imóveis ou móveis por meio de contratação direta, ela será dispensada. E aqui a gente vai usar o seguinte macete. Preste atenção. Você vai decorar os cinco casos de inexigibilidade. Já decorou? Se não decorou, tem que decorar. Vamos lá, quais são eles? Fornecedor exclusivo, artista consagrado, serviços técnicos especializados, de natureza predominantemente intelectual, com profissionais de notória especialização, ou seja, não adianta apenas ser especializado, credenciamento e aquisição ou locação de imóvel ideal. Decora esses casos, por quê? Se você decora esses casos, o restante é dispensa. Aí você fala: não, você está de sacanagem. Dispensa pode ser dividida em duas. Tem a dispensa facultativa que a gente conhece como dispensável e tem a dispensa obrigatória que a gente conhece como dispensada. Aí é que vem o macete. Na dispensar dá para alguém, ok? Na dispensar dá para alguém. Na dispensar dá, dá. Na dispensar dá. Na dispensar dá para alguém. Veja só. Tem a dispensável e tem a dispensada. Na dispensar, dá para alguém. O que é dá para alguém? Você está doando, você está vendendo, você está alienando. Então, por isso que eu coloquei esse macetezinho aqui embaixo, ó. Falou em alienação, no caso de contratação direta. Falou em alienação, seja de imóveis ou imóveis, você tem a dispensada. Na dispensar, dá para alguém. Na dispensar, dá para alguém. Então você disp a, a, a dispensa, você tem a diferença entre a dispensável e a dispensada. A dispensável são diversos casos, são dezenas de casos para você decorar, são muitos casos, são quase 20 casos para você decorar. E aí, se você ficar perdendo tempo em, ter, em decorar todos os casos de dispensável, é meio fria para o concurso. Decora a inexigibilidade. Não é inexigibilidade? Então é dispensa. Qual dispensa? É alienação? É, então é dispensável. Não, não é, então é dispensável. Você vai por exclusão. Isso resolve 99% das questões de prova. Professor, e aquele 1% vagabundo? 1% vagabundo é aquele que você teria que decorar todos os casos. Mas não tem muito cabimento fazer isso. Você consegue resolver a grande maioria esmagadora, praticamente 100% das questões. Se eu não entendi o um aceito, decora inexigibilidade. Se a questão falar que é inexigível, mas não trouxe nenhum dos cinco casos, está errada. Se a questão trouxe um dos cinco casos, é inexigível. Se a questão trouxe um dos casos e chamar de dispensa, você fala, está errada, é inexigível. Se ela traz um caso que não é inexigibilidade, você se vira para dispensa. Aí você vai olhar. A administração está vendendo? Está alienando? Não. Então é indispensável. Está alienando, então está dando. Dispensar, dá. Beleza? É um macete que você vai usar para poder resolver suas questões de prova. Então, com isso aí, quando diz que é inviável a competição, inviável, inexigível. Não é exigível, não. Tudo bem? Os contratos regidos pela Lei Federal 14.33 regularção pelas suas cláusulas e pelos preceitos de direito privado, e a eles serão aplicados supletivamente os princípios e disposições de direito público. Inverteram aqui, né? Isso já era uma regra prevista na lei 8666 e que foi mantida na nossa 14133. Os contratos administrativos têm esse nome porque são regidos pelo direito administrativo. E o direito administrativo é um ramo do direito público. É um ramo do direito público porque ele tem supremacia do interesse público e ele tem a indisponibilidade do interesse público. Só que com a incidência do direito público, por se tratar de direito administrativo, a gente não pode dizer que é uma incidência absoluta. Então, a lei permite supletivamente, secundariamente, algumas regras de direito privado. Por exemplo, a arbitragem, você fazer conciliações, isso é a regra tradicional do direito privado. Então nós temos o contrato administrativo como sendo uma norma que é regida pelo direito público, mas podendo aplicar o direito privado de maneira subsidiária, secundária, supletiva. Tudo bem? Isso já era a regra anterior e continua aqui. Lembrando, inclusive, que quando você fala em contrato administrativo, prevalece o direito administrativo. Mas cuidado porque existem os contratos da administração. Existem contratos que a administração faz pautada no regime privado. Aí não é regido pela 14.133. A 14133 rege os contratos administrativos. Os contratos de direito público, predominantemente de direito público, embora supletivamente, secundariamente, a gente possa utilizar regras de direito privado. Tudo bem? Beleza? Então atenção nesse ponto. Então aqui está invertido. E letra E. Em todo o contrato regido pela lei federal, 14.133, são facultativas as cláusulas que estabeleçam a vinculação ao edital de licitação e à proposta do listante vencedor, ou ao ato que tiver autorizado a contratação direta e a respectiva proposta. Espera aí. Isso é facultativo, meu amigo? Minha amiga? E são princípios. E são princípios da administração pública. E são princípios setoriais da lei de licitação. Se nós estamos falando de princípios setoriais, a gente tem que ir lá no artigo 5. E o artigo 5 traz para a gente diversos princípios. E, e esses princípios são de incidência obrigatória. Dizer que são de incidência obrigatória não significa dizer que a gente não possa relativizar conforme o caso concreto. Mas eles são de incidência obrigatória. Nós devemos obedecê-los. Inclusive é importante você lembrar que eu não posso dizer que a utilização é facultativa a, a incidência ela é cogente, cogente obrigatória tudo bem? Beleza? Então atenção especial com isso a gente de fato volta para marcar aqui a letra B de bola que era aquela que a gente já estava imaginando, ficamos então com a nossa letra B lembrando desse quadrozinho mas não só é... quero mostrar para vocês aqui também um outro ponto importante, deixa eu só pegar aqui para vocês, beleza, beleza, beleza. Ah, tá, aqui eu só detalhei mais a questão do processo licitatório, para que vocês consigam entender. E eu tinha dito para vocês tomarem muito cuidado aqui com o processo licitatório, porque tem as fases de licitação, tá? E na fase preparatória, nessa parte inicial, ainda temos os. Opa, aqui não queria marcar, não. Embora seja. De vez em quando cobrado, aqui, ó, modalidades. Tá? São os pontos dessa parte introdutória que nós temos com, com grande incidência. E lógico, eu já tinha dito antes, a contratação direta também aqui sendo de grande relevância. Tudo bem? Beleza? Agora a gente faz uma outra questão que eu quero abordar com vocês. Um assunto que não só o IADES está cobrando, como a gente está vendo essa questão desse ano de 2022 mas também as outras bancas. Então é um assunto a gente, a gente tem que ficar atento aqui. Vamos lá. É permitido ao agente público designado para atuar na área de licitações, o chamado agente de contratação, estabelecer preferências ou distinções em razão da naturalidade da sede ou do domicílio dos licitantes. O que a gente tem que tomar muito cuidado? Eu não posso de antemão estabelecer essas distinções. Então voltando para cá não se permite ao agente público estabelecer já de plano preferências ou distinções em razão da naturalidade, da sede, do domicílio dos estantes. Isso não pode estar previsto de início. O que eu quero dizer com isso? É até possível, mas em caso de empate, por exemplo, em caso de empate, a lei traz para a gente essa possibilidade de, a um determinado momento, utilizar a localização da sede para dar prioridade para aquela o chamado desenvolvimento sustentável regional também, regional, aquela área, aquele setor. Então, de antemão, eu não posso estabelecer preferências, mas é possível que a gente tenha as preferências em caso de empate, tá? Havendo então empate, isso seria possível. Para os fins da Lei Federal 14.33, considera-se órgão a unidade de atuação dotada de personalidade jurídica. Meus amigos, onde é que eu vou encontrar isso? Artigo 6 Lembra que eu disse que o artigo 6 tem as definições? Tem lá 60 incisos, Está lá o conceito de órgão, mas você nem precisaria ir lá porque você é um grande expert. Você é um que já está sabendo de tudo e sabe que se eu falo de órgão, o órgão não tem personalidade jurídica. Órgão não possui personalidade jurídica. Por quê? Que o órgão não é uma PJ, não é uma pessoa, não é um ente, não é uma entidade. O órgão está dentro dessa entidade. O órgão está dentro dessa pessoa. Ele não é a própria pessoa. Então quando a gente fala, quando a gente fala de órgão público, nós estamos falando de apenas uma mera unidade, um centro de competência. O órgão, o órgão público, ele é um centro de competência, não dotado de personalidade jurídica. Quem possui personalidade jurídica? Quem possui personalidade jurídica é, por exemplo, o DF, é a União, é o Estado-membro, é o município, é a autarquia, é a empresa pública, é a sociedade economista, é a fundação pública, por exemplo. E dentro de todos esses que eu citei, nós temos os órgãos. Dentro de todos eles, lembrem-se: órgãos fazem parte tanto da administração direta quanto da indireta. Eu sei que você geralmente associa a indireta. A pessoas. Quando alguém fala assim, qual é a diferença da direta para a indireta? Ah, é que na direta tem órgãos e na indireta tem pessoas. Cuidado, na indireta também existem órgãos, dentro das pessoas da indireta. É que, de fato, a gente costuma fazer essa separação em que a direta é famosa pelos órgãos e a indireta é famosa pelas pessoas. Então você se pauta na indireta nas autarquias. Só que não se esqueça, dentro de uma autarquia tem órgão. Você se lembra da empresa pública? Dentro da empresa pública tem órgão. Tudo bem? A própria Lei 9784, que é copiada aqui no DF, ela, a 9784, ela é aplicada no DF por força de lei do DF. O DF fala: aplica-se no DF a Lei 9784, uma Preguiça Legislativa. Ao invés vai fazer uma lei própria, não, segue a 9784. E a Lei 9784 traz, justamente em seu artigo 1, que o órgão, ele é uma unidade, um centro de competência. Integrante da direta quanto da indireta. Tudo bem? Beleza? Então tá certo. Cuidado com esse ponto. Vamos seguir? Então, com isso, considera-se órgão a unidade de atuação dotada de personalidade? Não. Quem tem personalidade são os entes ou entidades. Letra C. Concurso é a modalidade de licitação para alienação de bens imóveis ou bem, bens móveis inservíveis ou legalmente apreendidos a quem ofereça maior oferta. Meus amigos. Cuidado. Só existe uma modalidade para alienar. Ai, professor, que estranho. O quê? Professor, eu estou aqui. Me bateu uma dúvida. Você disse agora há pouco, não fala, não fala que é mentira, não, que tá gravado, professor. Você disse agora há pouco que alienação é por dispensa de licitação. Você até deu um macete. Dispensar dá, dá. E aí agora você está falando que. Vai ser por uma modalidade, cuidado. Ó. Quando eu vou licitar, e essa licitação tem por objeto uma alienação, só existe uma modalidade chamada leilão. Ponto. Ponto. Se eu vou licitar, só existe uma modalidade para usar, que é o leilão. Se eu não vou licitar, porque a lei disse expressamente que não é para licitar, é para fazer de maneira direta. Essa maneira direta é a dispensa obrigatória. Tudo bem? Então, se eu vou alienar e essa alienação é direta, é por dispensa. Dispensa. Se eu vou alienar por licitação, é leilão, obrigatoriamente. Tudo bem? Cuidado, por quê? por quê? Porque com a Lei 8666, a alienação podia ser pela concorrência ou leilão. Aqui não. A 14133 estabeleceu, falou em alienação. A alienação ela vai ser por meio de leilão. Olha só esse quadrozinho que nós temos aqui. Olha isso. Olha isso. Quando você pega as modalidades, e aí você vai pegar o leilão, por exemplo. Deixa eu mudar de canetinha aqui. Parará, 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 aqui, o leilão. Quando você pega o leilão, o leilão é o único que serve para alienação. E ele só serve para isso. Só para alienação. Tanto que ele vai usar aqui o maior lance veja que a concorrência que sempre foi considerada como ampla a concorrência já não pode mais para o leilão por quê desculpa não pode mais para a alienação por quê porque agora o critério maior lance ele é um critério só do leilão eu me lembro bem das aulas da 8666 eu sempre reforçar cuidado a concorrência cabe para tudo hoje não é mais assim Hoje não é mais assim, a concorrência está limitada. A concorrência ela é ampla? É, mas ela não tem mais aquele princípio da universalidade. Não vigora mais na concorrência o princípio da universalidade. O que era o princípio da universalidade? Era aquele que permitia qualquer valor, qualquer objeto, qualquer objeto e qualquer interessado. Hoje já não é mais assim, não pode ser para qualquer objeto. Tá? Valor não serve mais como parâmetro. Valor não serve mais como parâmetro. Então. Cuidado que não vigora mais a ampla, aqui a universalidade na, na, na modalidade de concorrência. Tudo bem? Então uma atenção especial. E o concurso serve para quê? Ora, o concurso é para contratação do cérebro. Como assim concurso contrata o cérebro? Está ó, para trabalho técnico, científico, artístico, onde eu vou contratar por critério de melhor técnica ou conteúdo artístico. Então o concurso ele serve justamente para isso. O concurso ele serve para quando eu quero contratar um projeto científico. É para isso que serve o concurso. Tudo bem? É quando eu quero ali a contratação do cérebro em si, não é a mão de obra propriamente. É a inteligência. São os projetos que a administração é, se vê na necessidade de contratar. Tá bom? E, e cuidado para não confundir o concurso com o diálogo competitivo. Por quê? Porque o concurso é para trabalho técnico, científico, artístico. Ok. O diálogo competitivo, ele acaba de certa forma. Entrando um pouco nessa seara. Por quê? Porque o diálogo competitivo ele serve para a contratação de situações que tenham inovação tecnológica ou técnica. São critérios objetivos próprios, definidos edital, de muito parecido com o que o concurso sempre fez. Só que o diálogo competitivo ele serve para quando a administração não sabe nem o que ela vai fazer. <laughs> Olha só, para que, que serve o diálogo competitivo? O diálogo competitivo é uma situação em que a administração se vê diante de uma problemática e ela não tem a solução aqui. Ela fala, Cara, como é que eu consigo fazer a ligação de um serviço de transporte coletivo, você que é de Brasília, né? você aqui é de Brasília, como é que eu faço para poder ligar o Lago Sul e demais setores, como eu estou chamando de setores, você sabe como é setor, né? Demais regiões administrativas, como a São Sebastião, o Jardim Botânico. Como é que eu faço? Tem um lago ali e eu preciso fazer um transporte coletivo e eu quero fazer um metrô. Será que o metrô é a melhor? Como é que eu vou fazer? Ele vai boiar? A administração não sabe o que fazer. O que ela faz então? Ela faz, ela abre o diálogo competitivo. Por que, que chama diálogo competitivo? Porque tem duas fases. Olha só que legal! Você vai lembrar que são duas, são duas palavras, então são duas etapas: diálogo competitivo. Primeiro, a administração vai dialogar, ela vai abrir um edital dizendo: Eu quero soluções. E aí, empresas interessadas vão participar e vão falar: Olha, a melhor coisa é você colocar asas no meio do, do vagão, ele vai bater asas e vai atravessar o Lago Paraná. Aí vem uma outra e começa a dar soluções possíveis para essa forma de transporte e que não precisa utilizar ali a mesma via da ponte JK ou das duas outras pontes. Então vai começar a apresentar soluções. Aí vem uma empresa e fala, olha, por que, que a gente não faz por baixo da ponte, mas usando a estrutura da ponte? Você começa a notar. Então o primeiro diálogo terminou o diálogo e ó, o diálogo é individual, tete a tete, cara a cara, na salinha, na salinha, tudo gravado, tudo gravado, tá? Para não ter corrupção, tudo gravadinho ali. Terminou o diálogo a administração vai olhar para tudo aquilo que ela dialogou e vai montar o edital agora, do que ela realmente quer. Ah, agora eu entendi o que eu quero. Agora eu já sei como é que a gente vai fazer. Já sei. Aí ela desenha o projeto e abre de novo um edital para que aqueles que participaram do diálogo possam agora oferecer as propostas. Agora é que vai competir. Olha só isso aqui. Olha só isso aqui. ó. Nós temos, então, no diálogo competitivo, um procedimento especial. Primeiro, então, a pré-seleção. Em que serão apresentadas as necessidades e as exigências da administração pública, dando 25 dias úteis no mínimo. Vai haver, então, a manifestação de interesse e todos os interessados que preencherem os requisitos vão poder participar. E aí nós temos a fase de diálogo. Aqui nós teremos diálogos para depois ter um edital 2, edital 2, com a fase de competição. Então, por isso que aqui nós temos algo que a administração não sabe nem o que ela quer. Então, não confunda com o um concurso, tá? O diálogo competitivo ele serve para a organização ter noção do que ela quer. Maravilha? Ficou claro isso? Então, tá certo. Então, cuidado com isso. Vamos voltar lá para a nossa... Ah, tem outra coisa que eu queria mostrar para vocês em relação ao pregão. Outro ponto em relação às modalidades. Se o pregão aqui entra é, é, de suma importância para a gente, é o seguinte. Pregão, bens e serviços comuns. A gente sempre aprendeu que o pregão, bens e serviços comuns. E a concorrência? Bens e serviços especiais. Veja que agora separa. Separa, velho. Como assim separa? Separa porque antigamente a concorrência ela era para bens comuns e especiais. Agora é o seguinte, comum é pregão, especial é a concorrência. Então veja que separou. Só que eu quero que você tome cuidado, porque para obras e serviços de engenharia. Peraí, deixa eu marcar aqui. Ó, de engenharia pode ser comum ou especial. Sendo que, em se tratando de serviço comum de engenharia, pode ser o pregão. Então você percebe, você percebe que há ponto comum aqui em que o pregão serve para serviço comum de engenharia e a concorrência também serve para serviço comum de engenharia. Beleza? Libero-se, João. Eu vou pedir para o pessoal, assim que terminar aqui a, a minha live, eu peço o pessoal incluir para vocês aí a descrição, tá bom? Eu peço que eles colocarem para vocês aí. Como vocês vão ter ainda muitas aulas hoje, aí fica tranquilo. Depois é só atualizar, dar um F5 lá. Eu vou pedir para o pessoal incluir até o final da maratona de hoje, de vocês aí, já vai estar tá lá. Beleza, João? Maravilha, maravilha, maravilha. Então, até porque eu, eu, quem, quem é meu aluno sabe o tanto que eu gosto dessas tabelinhas, que eu acho que ajuda você visualizar, ainda mais a nova lei, né? É, é visualizar todos esses, esses pontos... De comparação, que eu acho que isso aí é crucial para efeito de prova. Mas vamos lá, vamos seguir? Porque a gente vem agora o seguinte. Isso, pode deixar, Pablo? Tranquilo. Mano. Regiane, me manda uma mensagem no Instagram. Se você tiver Instagram, por favor, tá? Manda a mensagem lá que eu peço para o pessoal já resolver isso para vocês. Maravilha, maravilha, maravilha. Vamos lá. ó Letra D. A Lei Federal 14, aplica-se à compra. Inclusive por encomenda. Se eu quiser comprar, eu posso usar a nossa lei 14133? Lógico, está aqui. Ó, ó. Para que, que ela serve? Para alienação, para venda, então, né? se fosse alienação pura. E também serve para concessão de direito real de uso de bens. Concessão de direito real de uso de bens. Como também ela serve para comprar, inclusive por encomenda. Serve também para locação. Serve para concessão e permissão de uso de bens públicos, prestação de serviços, inclusive técnicos profissionais especializados, obras e serviços de arquitetura e engenharia, contratações de tecnologia da informação e de comunicação. Eu quero dar um destaque aqui em especial para essa. Opa, essa roxa aqui é forte aqui. aqui para concessão e permissão de uso de bens públicos. Cuidado porque. A concessão de serviço público tem lei própria. Concessão e permissão de serviço público é a lei 8987, não é a 1433. A 1433 ela é uso de bens públicos. Se for a concessão e permissão de serviço público, tá? Serviço público, aí você tem a lei 8987. A Letícia perguntou: quando se fala em alienação é a venda não só. Alienação é qualquer transferência de domínio. Então ela pode ser por venda, por doação, por permuta, por troca, tá? por investidura. Existem termos técnicos que servem para poder conceituar a alienação. Alienar é transferir domínio. Então, se você tem o um domínio de um bem e alguém tem um domínio de outro bem, e vocês trocam, a gente chama de permuta, isso é alienar, é transferir domínio de bens. Tudo bem? Maravilha? Então, cuidado com esse ponto. É... Outro assunto aqui dentro desse quadrinho. Não se subordinam, não se subordinam ao regime desta lei. Contratos que tenham por objeto operação de crédito e gestão de dívida. Cuidado com isso aqui, tá? Gestão de dívida e operação de crédito. E lógico, as contratações sujeitas às normas previstas em legislação própria. Foi o que eu disse agora há pouco. Se fosse concessão de serviço público ia ter lei própria. Então, decore operação de crédito e gestão de dívidas não podemos fazer com base na 14.133. Tudo bem? Não podemos fazer com base na 14.133. Show de bola? Beleza. Seguindo, o processo de licitação observará as seguintes fases sequenciais. Sequenciais. Divulgação do edital de licitação, preparatória, apresentação de propostas e lances, quando for o caso, habilita, julga, homologa e faz recursal. É assim? Pois é, cuidado, que aqui eles tentaram pegar para vocês o que trazia para a gente a lei anterior, a lei 8666, as leis mais antigas. Eu trouxe para vocês esse quadro comparativo. Veja só. Quando você pega a nova lei de licitação ela inicia como as outras. Como as outras, ó. Uma fase preparatória, tanto que esse mesmo nome era dado para a lei do RDC, regime diferenciado de contratação, também para a lei do pregão, e na 8666 a gente chamava de fase interna, embora não tivesse na lei expressamente isso, a gente chamava de fase interna. Era tudo uma fase preparatória. Depois fazia como? Divulgava, convocando, ó, convocando, convocando. Agora também, divulgação do edital é uma convocação. Não deixa de ser uma convocação. Até aqui tudo bem. Aí vem apresentação de propostas e lances. Apresentação de propostas ou lance? Apresentação das propostas. Apresentação de documentação e propostas. Documentação e propostas. Veja aqui que nós temos nessa fase a nova lei dizendo: vai apresentar propostas e lances. Enquanto que a 8666 já pedia toda a documentação, por quê? Porque na sequência já ia analisar. Já ia fazer a habilitação. A nova lei só quer primeiro o que? Julgar. Coisa que já existia antes, não é uma inovação por completo. É uma inovação se comparada com a 8666. Mas é algo que já existia nos outros procedimentos. Eu julgo, e então habilito só de quem está em primeiro lugar. É, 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 não tinha lógica você ter que habilitar 30 empresas, e isso dava o maior perrengue, porque a 8666 diz. Que se você é inabilitado, você pode recorrer e o recurso tem efeito suspensivo. Isso na 866. Parava todo o processo para chegar no final o cara ser o último lugar. Então hoje não. Hoje eu só vou habilitar e quem, eu coloquei, quem ficou em primeiro lugar. Então você tem o julgamento, a habilitação, aí tem uma fase recursal única e depois a homologação. E depois a homologação. Então você percebe aqui um avanço para poder seguir, inclusive o que a, a, a lei do pregão já previa desde... Desde 98, que é a Lei do Pregão, ela começa por medida provisória e ela vai se estendendo ali na, na validade, até ser é, convolada, né, convertida em lei, em 2002. E é, já previa isso, tá? Já previa. Então, aqui, ó, errada a nossa letra E, ficamos, de fato, com a nossa letra D. Então, o, procedi o, o procedimento, hoje, da nossa nova lei de licitação, ela pode, assim, ser resumida. Preparatória... Edital de licitação, apresentação de propostas e lances, julgamento habilita fase recursal e homologação. Fiz uma observação, porque a lei traz isso para a gente: que a fase de habilitação poderá ser realizada antes da apresentação das propostas e julgamento, ou seja, voltaria ao normal, né? normal, eu diria ao que era antigamente. Ela pode vir aqui, só que isso é exceção. Tem que justificar, tem que fundamentar. Tem que explicar o porquê disso. Tem que explicar o porquê disso. Tudo bem? Outro ponto que eu quero destacar aqui com vocês, para que a gente possa avançar, é em relação ao âmbito de aplicação da lei. Porque é uma lei chamada de federal, mas que na verdade é uma lei nacional. Por que isso? Porque ela é válida para todo o território nacional ela vale tanto para a União. Peraí, aqui. União, estados, DF e municípios. Ela tem esse âmbito nacional na administração direta e na indireta. Mas cuidado, eu não coloquei aqui indireta, porque as autarquias e fundações, embora integrem a indireta, são acompanhadas por outras que integram a indireta. E quem são essas outras que integram a indireta? Mas que. Não são regidas pela 14133. As empresas públicas, sociedades de economia mista e suas subsidiárias Tem lei própria para elas, que é a lei 13.303. A lei 13.303, que é de 2016, ela é lei específica para empresas públicas e sociedades de economia mista e suas subsidiárias. Tem lei própria, professor. A 13.303 ela permite a adoção da 14.133, permite as regras previstas sobre pregão que estão na 14.133, podem ser utilizadas na 13.303. Mas é porque a 13.303 diz isso, tá? Então, a 13.303 é a lei própria de licitação para empresas públicas e sociedades de economistas que nós não precisamos aqui aprofundar. Maravilha, maravilha? Então tá. Pessoal, como eu tinha dito... É, até pela questão do tempo, que a gente tem mais só mais um pouco aí de, de aula. É, esses são os assuntos com mais recorrência. Tá? Se a gente tem que escolher agulha no palheiro, fazer ali um 80-20, são esses assuntos mais recorrentes. Óbvio, você poderia... Ah, eu poderia exigir de você, olha, você precisa saber mais. Sim, óbvio. Mas é, tem muito mais coisa para você estudar que vale muito mais a pena estudar nesse momento. Tá? Mas eu quero seguir por quê? Porque agora eu quero entrar na lei de improbidade porque a lei de improbidade ela tem alguns pontos importantes para gente. E a lei 8.429, a lei de improbidade administrativa, ela traz para gente algo muito comum em prova, que é esse tipo de questão. Essa aqui é, é certa e errada, da Iades, que eu quis trazer, mas para vocês verem como que eles gostam de cobrar. Olha só essa questão. no que tange ao direito administrativo? Brará, brará, brará. Constitui ato de improbidade administrativa importando em enriquecimento ilícito, mediante a prática de ato doloso, utilizar em obra ou serviço particular qualquer bem móvel de propriedade ou à disposição de qualquer dos poderes executivo, legislativo e judiciário, bem como da administração direta e indireta no âmbito da União, estados, municípios e do DF, bem como o trabalho de servidores, de empregados ou de terceiros contratados por essas entidades. Vamos lá. É muito comum aqui a pergunta acerca da espécie de improbidade. Nós temos três espécies. Nós temos o enriquecimento ilícito, o prejuízo ao erário e a violação de princípios. São três espécies, três espécies de atos de improbidade. Todos os três exigem a conduta dolosa, o dolo, a vontade, o querer o ânimo, ou seja, agir para tem que ter essa finalidade e muito cuidado aqui até o ano passado completou inclusive agora um ano em outubro até o ano passado permitia-se a modalidade culposa para uma das situações de improbidade hoje não se admite mais é só dolo é só dolo. tem que ter dolo para poder responder por improbidade e aqui nós temos alguns perigos primeiro não é um dolo comum, é o chamado dolo específico. É o dolo de se beneficiar, é o dolo de para poder ter ali uma vantagem. Ele não precisa ter a vantagem, mas ele tem que agir com esse intuito. Ou seja, a mera atuação não configura improbidade. Eu agi e agi errado, é improbidade? Não. Eu tenho que fazer com esse dolo específico. Ou seja, o fim de obter vantagens. Aí, olha que interessante. Ontem eu vi é, o caso do diretor-geral da Polícia Rodoviária Federal. Não vamos entrar na questão política, tá? Pelo amor de Deus! Estou ah, cansado disso. Presta atenção. O diretor-geral da Polícia Rodoviária Federal. O Ministério Público entrou com uma ação de improbidade contra ele saiu nas notícias todas por aí, ah diretor agora viu o réu de improbidade, não sei o que mais. E aí eu fui procurar para ver a petição inicial para saber qual espécie de improbidade. Falei cara olha que interessante, qual que é a espécie de improbidade? Aí eu quero te passar um macete para você não errar a questão de prova. Se cai numa prova sua, isso, o que que você tem que perguntar? E aí vai servir inclusive, vai servir inclusive para a gente resolver essa questãozinha aqui. Você vai fazer a seguinte pergunta. Ó, oh, o agente público se deu bem. O agente público se deu bem. E quando eu falo que o agente público se deu bem, é que ele ganhou alguma grana. Pode ser grana mesmo em espécie, ou pode se dar bem recebendo uma vantagem por economizar. Então, por exemplo, sou prefeitão e eu uso todo o maquinário da administração pública para poder construir a minha chácara. Construir lá a sede da minha chácara, a piscina, o campo de futebol. Veja, eu não ganhei o dinheiro imediatamente, mas eu economizei, então eu me dei bem financeiramente, porque eu não precisei gastar grana. Isso é enriquecimento ilícito. Por quê? Oh, o agente público se deu bem? Sim, então é enriquecimento ilícito. Você sempre vai perguntar: o agente público se deu bem financeiramente? Ele se deu bem? Sim, então é enriquecimento ilícito. Tudo bem, ele tem que ter se dado bem financeiramente. Por quê? Porque se ele não se deu bem financeiramente, não, não se deu. Você tem que fazer uma outra pergunta: alguém ganhou, alguém se deu bem financeiramente? Alguém ganhou. Que ele não se deu bem. Porque se ele se deu bem, é enriquecimento. Então só é enriquecimento ilícito se ele se deu bem. Se ele não se deu bem, não é enriquecimento ilícito. Aí você tem que perguntar: alguém se deu bem, ou seja, alguém ganhou vantagem com isso? Financeira? Se você falar sim, então é prejuízo ao horário. Então, quando que vai ser prejuízo ao horário? Quando o agente não se enriquece, mas o terceiro se enriquece, o terceiro se dá bem. Então o terceiro, alguém, não o agente. Se nem o agente, nem o terceiro se deu bem, então ninguém se deu bem financeiramente. Ó, ninguém se deu bem financeiramente. É violação de princípios. Vamos pegar. A questão aqui que a gente acabou de, falar, de, de ler... Vou pegá-la de novo. Ó. Vou pegá-la novamente. Cadê? Peraí. Aqui. Ó. Constitui ato de improbidade que gera enriquecimento ilícito. Para poder ser enriquecimento, o agente se deu bem. Vamos ver se ele se deu bem. Mediante a prática de ato doloso de utilizar em obra ou serviço particular qualquer bem móvel de propriedade ou à disposição dos... Opa! Dos poderes executivo, legislativo e judiciário. Ficou claro que ele se deu bem. Ele se deu bem. Se aqui tivesse assim, constitui ato de improbidade, por enriquecimento ilícito. Facilitar que outrem utilize o maquinário. Veja, se ele está facilitando que uma outra pessoa vá utilizar, não foi ele que se deu bem. Não foi ele que se deu bem, foi um terceiro. Aí seria prejuízo horário. Não, ninguém se deu bem financeiramente. Não, ninguém. Aí seria a violação de princípios. Que é aí que eu chego no caso do diretor-geral da Polícia Rodoviária Federal, de acordo com a acusação que está sendo feita. O tá? que, que é a acusação? Ele utilizou de redes sociais, inclusive com a farda, a roupa da PRF, para poder promover um determinado agente público, pedindo, inclusive, votos para esse agente público. Presidente da República, né? Atual presidente da República. Então, isso foi muito questionado, porque ele chegou a pagar o post dele, que ele tinha feito, né? Naquele momento que o cara fala assim: deixa eu fazer merda, deixa eu pensar o que eu vou fazer de cagada agora. Ah, tô, tô, fazer, tô fazendo nada, vou fazer merda. Aí ele foi lá e postou dizendo: Vote 22, vote Bolsonaro. Ele pode querer votar Bolsonaro, óbvio que ele pode, vote quem ele quiser. Quem ele quiser. Só que ele não pode usar do nome PRF. Ele não pode insinuar que ele é, naquele momento, o agente público e ele era é o diretor geral da PRF. Existe hoje exatamente essa figura como violação de princípios. E mesmo que você não soubesse que lá está escrito, você bastaria perguntar: ele ganhou dinheiro com isso? Que se saiba, não. Pelo que eu acabei de dizer, ele fez propaganda para alguém, certo? Ele fez alguém ganhar dinheiro com isso? Não, ele só fez propaganda. Ele usou da publicidade ilegal. Ele está violando um princípio. Porque ele não ganhou diretamente, não fez alguém ganhar diretamente. Então, se ninguém ganhou, violação de princípios. Use esse macete que você vai arrebentar. Agora, preste atenção, a alguns outros pontos aqui dentro: violação de princípios. O ROL é taxativo. Enquanto enriquecimento ilícito e prejuízo horário, o rol é exemplificativo, o de violação de princípios passou a ser um rol taxativo. Então você precisa conhecer os incisos do artigo 11. Tem que conhecer, senão você vai perder a questão de prova. Essa, inclusive, é uma situação nova. A lei foi alterada para incluir essa situação em que eu uso a publicidade administrativa de maneira ilegal para poder enaltecer alguém, que foi exatamente o que ele fez. Então, hoje, violação de princípios, ele é, obrigatoriamente, um rol taxativo. Tá? Beleza? Cuidado com isso. E esse, essa violação de princípios, eu tenho que ter o fim de me beneficiar. Eu te pergunto, você acha que o diretor-geral da PRF, ao fazer isso, né, supostamente, supostamente ele fez, ele, ao fazer isso, ele quis se beneficiar no futuro? Quis. Quis continuar no cargo, quis ali ter a moral com o presidente da república. Eu, eu, foi o que ele fez, só que isso... É considerado improbidade, que viola princípios. Ele tem que ter um fim específico, ou seja, não é um dolo comum, é um dolo específico, de se, dar, de se beneficiar, de se dar bem. Note que aqui ele não ganhou nada. Não ganhou não, porque se ele tivesse ganho, enriquecimento. Se ele tivesse feito alguém ganhar, prejuízo. Como ele não ganhou, ninguém ganhou, é violação de princípios. Tudo bem? Então cuidado com esse ponto. Outro ponto. Eu estou falando de improbidade. Improbidade é só dolosa, mas se você for na sua lei complementar 840, as infrações administrativas, olha a diferença, infrações administrativas que são apuradas por meio de PAD, elas podem ser tanto dolosas quanto culposas. Dolo ou culpa, isso continua, mudou. Então, quando a gente fala de infrações administrativas, não confundam porque o nome é improbidade administrativa, mas não é uma infração administrativa. A improbidade administrativa tem esse nome porque ela é um ilícito civil e tem que ser apurada por meio de processo judicial. Então, cuidado que o nome dela confunde. Infração administrativa, dolo ou culpa. Improbidade administrativa, só dolo. Tudo bem? Ficou claro esse ponto? Então tá. Nesse caso em especial, então aqui a questão está correta, é enriquecimento ilícito. Tá bom? Quais são as advertências que ele pode sofrer? Na verdade, quais são as consequências, né, João? Quais as penalidades? Aí é o outro quadro que eu quero mostrar aqui para vocês. Olha só isso aqui. A importância de você identificar a espécie de improbidade. Mas antes disso, só beber aqui na minha Não. garrafa do imparável. Olha só. <laughs> Deixa eu te fazer uma pergunta. Você acha que ele pode perder o cargo pela violação de princípios? Isso é um ponto importante, galera. Cuidado, porque ó, ó, isso que tá de rosa, né? Esse salmão aí, é tudo que foi mudado ano passado. Veja que na violação de princípios nós não temos mais as penas de perda da função pública, ó, ó, e suspensão dos direitos políticos. Então, o diretor-geral, o diretor-geral da PRF, caso condenado por improbidade, ele vai poder perder o cargo? Não! Ele vai ter os seus direitos por insuspenso? Não, não pode. Está proibido. Ó. Não tem mais essas penalidades. O que, que vai poder acontecer com ele na lei de improbidade? Ele pode levar uma multa civil de até 24 vezes a remuneração dele. Tá? Essa multa pode, inclusive, ser dobrada. Ó. Tem situações de que ela pode ser dobrada. E ela, ele pode estar tá proibido de contratar com o poder público. Não é bem o caso. Né? Ele não tem uma licitação que ele ganhou. Então, não teria muita lógica essa penalidade. Mas... Poderia ter aqui a proibição de até 4 anos, tá? O que eu quero destacar? Quero destacar que nós tivemos essas alterações e, sobretudo, cuidado, ó, até 14 anos e até 12 anos para suspensão dos direitos políticos por culpa do enriquecimento ilícito ou do prejuízo ao erário. você tem que decorar esses prazos. Nossa, professor, como é que eu decoro esse prazo de até 14 anos? Muito simples, meu querido. Olha isso, quantas letras tem a palavra enriquecimento? 14 letras, está aqui, aqui, 14 letras, então já decorou, fácil demais, e quando você fala em prejuízo ao erário, não, prejuízo ao erário não tem 12, mas se você usar dano ao erário, dano ao erário tem 12 certinho, então, ó, você vai decorar porque vai ajudar a você a acertar a questão, quem praticou enriquecimento ilícito, a suspensão dos direitos políticos até 14. Por quê? Porque enriquecimento tem 14 letras. E no caso de prejuízo ao horário, ou seja, dano ao horário, até 12 anos, porque tem 12 letras. Fechou? Maravilha? Então, cuidado aqui, esse quadrinho ele é crucial para você acertar as questões de prova. É muito comum que a gente encontre questões como essa aqui, perguntando também a consequência, tá? Perguntando também a consequência. Show de bola? Maravilha, maravilha, maravilha. Então, é de suma importância. E isso, a Maria colocou, então, é até, né? Até, até. Que essa foi a grande maldade. Essa foi a grande maldade do legislador. Porque a gente fala, olha, agora pode chegar a 14. É, só que até 14 ou até 12, né? Esse até significa dizer que pode ser um ano. Podem ser dois anos. Antigamente, antes dessa alteração, tinha um mínimo e um máximo, era de 8 a 10. Entendeu? Ou 5 a 8, ou 3 a 5. Hoje não, meu amigo, é até 14, ou seja, um ano. Um ano e meio. Entendeu? Até 14. Mas para o juiz aplicar 14 anos, ele vai ter que rebolar, né? vai ter que fundamentar assim demais. Beleza, beleza, beleza? Então, muita atenção. É, e isso pode ser menos mesmo. Beleza, beleza? Então tá. Uh, vamos chegar, vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir, vamos seguir. Outro ponto aqui que eu quero trabalhar com vocês. Ah, deixa eu pegar aqui. Ah, esse aqui. Não é mais a lei de improbidade. Na lei de improbidade, basicamente esse é o ponto importante, porque sobre o sujeito ativo e passivo, que sempre cai bastante, não mudou praticamente nada. Então, o que mudou mais foi aqui em relação às espécies de improbidade e as suas consequências. A próxima questão é uma questão que a jurisprudência do Supremo Tribunal Federal foi alterada há pouco tempo, digo aí, dois anos. Mas que você precisa estar aí atento, porque nesses dois anos a gente meio que teve um avacácio concursos. <laughs> nesses últimos dois anos quase foi um avacácio concursos. O que é avacácio concursos? É a, avaca... é a ausência de concursos, né? A gente ficou, sobretudo, o ano de 2021, final de 20 e 21, quase que inteiro, sem concurso. Então... É... Tem muita gente que não está sabendo disso, até porque viu pouco isso em prova, embora já tenha caído, que é a forma de criação das entidades que integram a administração indireta. Vamos lá. Nós temos aqui ó, essa questãozinha que diz assim: de acordo com a Constituição Federal, acerca da estrutura da administração pública brasileira, assinale a alternativa correta. A. Somente por lei complementar específica poderá ser criada uma autarquia. Empresas públicas necessitam de lei específica para sua criação. Lei específica deve criar uma fundação pública. Sociedade e economia mista necessitam de lei para autorizar sua criação. Lei específica para definir as áreas de atuação das fundações. É, que diabo é isso? isso é o assim. seguinte, preste atenção, preste atenção. Vou trazer aqui para vocês um quadrinho que eu gosto sempre de utilizar nas minhas aulas, que é os quadros, um dos quadros com as principais características da administração indireta. Um dos, um dos. E um dos, porque aqui eu vou trabalhar com vocês essa questão da criação, criação das entidades que integram a administração indireta. Primeiro ponto, no que diz respeito à criação, a lei é ordinária. Falou em criação das entidades que integram a indireta, a lei é ordinária, não é lei complementar. Então, só com isso você já conseguiria eliminar a letra A que fala, por exemplo, aqui em lei complementar. Já errou. Somente por lei complementar específica poderá ser criado um aqui. Esquece isso. Não é lei complementar, é lei ordinária. Lei ordinária. Professor, mas eu estou lendo aqui o artigo 37, inciso 19 da Constituição Federal, e não fala lei ordinária. Mas não precisa falar, meu amigão. Você que é um grande especialista em direito constitucional sabe. Que toda vez que a Constituição não cita a espécie, é porque é uma lei ordinária. É por isso que ela é ordinária. O que é ordinária? Tiu, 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 não, não, tem nada a ver. Or... <laughs> ah, ordinária porque é comum, é normal. Então o quórum de aprovação é normal, é a regra. Então a lei ordinária, a lei comum, a lei normal, é a regra. Então onde você encontrar na Constituição lei, lei, lei ordinária. Para poder ser complementar, tem que ser prevista expressamente. Não é, professor? Eu não sei se você lembra do artigo 37, inciso 19, porque o professor ele diz assim: ó, somente por lei específica poderá ser criada a autarquia e autorizada a instituição de empresa pública, sociedade de economia mista e fundação, cabendo a lei complementar. Aí, pessoal, cabendo a lei complementar, nesse último caso, definir as áreas de atuação. Então, veja que o 3719 faz menção à lei complementar, porém, é para a fundação. E não é para criação ou autorização. É para definir a área de atuação. Então, quando falar em definição de área de atuação, aí vai ser, aí vai ser, sim, lei complementar. Inclusive, ó, ó, quando aqui na letra E diz que lei específica deve definir as áreas de atuação das fundações públicas, é uma lei complementar. Não é aqui uma lei normal, uma lei ordinária, não. É lei complementar. Teria que ter colocado lei complementar. Tá? Então, professor, mas. Eu fiquei com dúvida, porque o que, que é uma lei específica? Eu só conhecia lei complementar e lei ordinária. Lei específica? Lei específica é uma característica ou da lei ordinária ou da lei complementar. Lei específica é para exigir, exigir que o assunto seja específico, ou seja, a lei só vai poder tratar daquele assunto. Então, a lei só pode tratar daquele assunto, por isso que ela é chamada de específica. Tá? Ela pode ser uma lei ordinária específica ou uma lei complementar específica. Em regra, as leis complementares já são específicas. Tá? Mas aqui o erro da letra e é porque não colocou lei complementar. E tem que ser lei complementar para definir as áreas de atuação das fundações. Tudo bem? Maravilha? Tá. O que eu quero destacar com vocês? Eu quero destacar com vocês, aqui no quadrinho, que todas são por lei ordinária. Todas são por lei ordinária no que diz respeito então, à sua criação. E todas, para criação, todas para criação vão exigir lei específica. Todas vão exigir lei específica. Peraí, eu tinha que canetinha que falhou específica, específica, específica. Todas elas exigem uma lei específica no momento de nascimento. Todas elas exigem lei específica no momento de criação. Eu quero destacar o fato de que para extinção o Supremo Tribunal Federal passou a admitir a lei genérica no que diz respeito as empresas públicas e sociedades de economia mista. Ou seja, para, para, para. Empresa pública e sociedade de economia mista. Criação, lei específica. Extinção, pode ser uma lei específica ou uma lei genérica. Inclusive, a regra é de que seja uma lei genérica. Não precisa mais ser uma lei tratando especificamente daquele caso. Tudo bem? Cuidado, porque isso é entendimento de dois anos do STF. É do dia 23 de outubro de 2020. 23 de outubro, aniversário do Pelé. 23 de outubro de 2020, o Supremo Tribunal Federal disse: a extinção de uma empresa pública ou sociedade de economia mista não exige lei específica, podendo então ser por lei genérica uma lei que trata de um plano nacional de desestatização. Ou seja, vai desestatizar, vai privatizar. Pode ser uma lei geral. Não precisa ser uma lei específica para a empresa pública. Uma lei específica para a empresa pública B não precisa, pode ser uma lei geral. Tudo bem? OK? Agora cuidado. É no que diz respeito à extinção e dessas duas aqui, extinção dessas duas. A criação de todas elas exige lei específica, seja da autarquia, fundação pública, empresa pública ou sociedade de economia mista, tá? Outro ponto. Essa lei específica, ela vai ou criar diretamente ou ela vai, pura e simplesmente, autorizar a criação? Qual a diferença? É que quando a lei cria diretamente, nasceu a lei, nasceu a entidade. Quando ela apenas autoriza, significa dizer que a criação se dará em momento posterior com o um registro. Ou seja, hoje é editada uma lei e diz, fica autorizada a criação de uma empresa pública. Nasceu a empresa pública? Não nasceu. Quando que essa empresa pública vai nascer? Quando os atos constitutivos dessa empresa pública forem registrados nos órgãos competentes. Tudo bem? Então, quando que efetivamente nasce a empresa pública com o registro? Mas precisa da lei antes. Precisa da lei antes. Se não tiver a lei, não pode. Inclusive, se a gente volta para cá, ó, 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 empresas públicas e sociedades de economia mista, tá? Vamos ver aqui, ó, ó. Empresa pública necessita de lei específica para sua criação. Olha a letra D. Sociedade e economia mista necessitam de lei para autorizar sua criação. Viu a diferença? A lei não vai criar já diretamente, a lei vai autorizar a sua criação. Por isso nós temos aqui a nossa letra D de dado. A letra C está errada porque diz que lei específica deve criar a fundação pública. Eu já explico sobre isso. Então, veja, veja que essa questão de criar e autorizar é de suma importância no que diz respeito às entidades que integram a administração indireta, tá? Muita atenção nesse ponto, muita atenção nesse ponto. Aprofundando, vai que de repente eles cobram algo mais pesado ainda. O Supremo Tribunal Federal também analisou em um outro julgado a questão das subsidiárias. O que, que são as subsidiárias? Entre aspas seriam filiais das entidades que integram a indireta. Há uma divergência sobre se elas integram ou não a administração direta, mas isso não é cobrado em prova. O que, que pode ser perguntado? Como que as subsidiárias nascem? As subsidiárias, deixa eu mostrar para vocês, elas têm um dispositivo próprio. As subsidiárias dependem, ó. Depende de autorização legislativa. Em cada caso, a criação da subsidiária das entidades mencionadas no inciso anterior. Veja, depende de autorização legislativa. O que, que você tem que registrar aqui? Embora seja necessária a autorização legislativa, a lei não precisa ser específica. Enquanto para poder criar ou autorizar as entidades principais, autarquia, empresa pública, sociedade, economia mista e fundações, enquanto que para criar ou autorizar essas, né, de acordo com cada situação, eu preciso de uma lei específica, as subsidiárias eu não preciso de lei específica. Eu não vou precisar de lei específica para as subsidiárias. Basta uma lei autorizando, tá? basta uma lei autorizando fechado beleza para extinguir as subsidiárias nem lei eu vou precisar e nem de licitação o Supremo disse que para extinguir as subsidiárias não precisa nem de lei nem de licitação basta respeitar os princípios da administração pública tudo bem então essa questãozinha que a gente viu aqui ela foi muito mais simples do que eu acabei de apresentar mas o que eu queria fazer com vocês era justamente é, aprofundar um pouquinho mais porque Há uma grande chance dessa prova vir um pouquinho, um nível um pouquinho mais puxado, né? O professor vai se apertar demais? Eu sei não, viu? <laughs> Mas é uma prova de um concurso é, que merece aí a gente trabalhar, trabalhar esse ponto, tá? É, mais robusta. Vamos para nossa, pelo tempo aqui, provavelmente nossa última questão. Vamos lá. Eu trouxe aqui para vocês uma questão que fala sobre o terceiro setor, tá? Primeiro ponto é você saber que o chamado terceiro setor nem integra a administração pública. O terceiro setor é porque você tem o primeiro setor sendo o Estado, o segundo setor sendo o mercado, a economia, e o terceiro setor que tá aqui no meio, ó. Eu digo sempre que o terceiro setor é o meio de campo. Ele tinha que ser chamado de um e meio setor, porque tem o primeiro setor que é o Estado, o segundo setor que é a economia, o mercado. O terceiro setor é o que faz aqui a ligação entre eles, ó. É o que presta a, a, a título, em nome do Estado, uma atividade que é direcionada àqueles que integram o mercado. Então, por isso que ele está aqui nesse meio de campo. E aí, a nossa questão traz o seguinte. Ó, o denominado ter terceiro setor vem sendo fomentado desde as mudanças ocorridas na gestão do Estado brasileiro nos anos de 90. Por um lado, propicia que este possa realizar muitas políticas públicas por meio das entidades da sociedade civil, o que vai ao encontro da eficiência na gestão dos recursos públicos. Tô tudo a ver com o concurso de vocês, né? Políticas públicas de gestão, né? Uma governamental. Mas também propicia uma participação mais ativa da sociedade, não só na execução como na própria construção de soluções dos problemas sociais em diversos setores. A respeito do denominado terceiro setor no Brasil, a, é a alternativa correta, letra A. Aproxima-se da definição de gestão associada, haja vista que em ambos os casos, permite-se a participação de entidades privadas ou exclusivamente de entidades administrativas. Cuidado aqui com o conceito de gestão associada, porque a legislação que prevê a figura da gestão associada, ela não permite as entidades privadas de maneira exclusiva. Eu não posso ter a participação dessas entidades privadas nessa chamada gestão associada. Cuidado aqui com o termo gestão associada, porque é, é, é preciso você diferenciar. Você vai ter aqui, então, as entidades administrativas, mas você não vai ter as entidades privadas na participação, então não pode ser a nossa letra A. Letra B. As organizações sociais, as famosas OS, constituem uma nova categoria de pessoas jurídicas habilitadas a firmarem parcerias com os entes públicos. Cuidado, porque OS nada mais é do que uma qualificação um título que é dado a alguém que já existe eu não estou criando uma O.S. eu estou qualificando uma pessoa jurídica pré-existente como O.S. como organização social eu já vou mostrar um quadro para vocês tá então não é uma nova categoria de pessoa jurídica por receberem recursos públicos tanto as organizações sociais quanto as organizações da sociedade civil de interesse público, as famosas OCIPS, tem participação do poder público na gestão, na respectiva gestão, prevendo-se legalmente, inclusive representantes indicados nos seus conselhos de administração. Vamos lá. É importante a gente olhar aqui para esse quadro esse quadrinho. Esse quadro que trata das OS e das OCIPs. É muito comum essa, essa, esse confronto entre essas duas figuras. E é muito comum, por exemplo, Perguntar isso na O.S. há uma exigência de conselho de administração com participação de representantes do poder público, ao passo que na OCIP não se exige que conselho, é, conselho de administração nem participação de representantes do poder público não se exige. Então a questão ao é dizer que nas duas nós teremos isso está errado. E já aproveitando porque vai ser a próxima abordagem, nas O.S. nós temos o chamado contrato de gestão nas OCIPs nós temos o termo de parceria. Só você lembrar da né? OCIP P P P de parceria. P de parceria. E enquanto que na OES o que você tem é o contrato de gestão. Beleza? Entre as entidades que não podem ser qualificadas como OCIP, estão as cooperativas. A lei que trata, a lei que trata das OCIPs, ela que é a lei 9790, ela traz para a gente no artigo 2 um o rol em pessoas que não podem ser qualificadas como CIP, tá? não podem ser qualificadas. As cooperativas fazem parte desse, dessa proibição. Então, por isso, a gente tem aqui exatamente a nossa letra D de dado. E, por fim, após a devida qualificação, o Poder Público celebra os nas termos de parceria com as OS, ó, instrumentos que passam a prever de forma é contratualizada os direitos e os deveres recíprocos, bem como as metas a serem atingidas. Não é termo de parceria, é o contrato de gestão. Com isso, a gente fica, então, com a nossa letra D de dado. Maravilha, maravilha? Meus amigos e minhas amigas, 10h27. Vou passar a bola agora para quem que vai entrar agora. Deixa eu ver quem é que vai entrar agora. Tem aqui... Espera a... aí, espera aí, aí. Cadê? Cadê? Cadê a programação? Início. É, grande professor Ricardo Blanco. Entra agora com vocês em Direito Constitucional. Beleza? Um grande abraço. Um bom sabadão para vocês. Até a próxima. Tchau, tchau. Vou disponibilizar o material, tá? Já vou terminar aqui, já vou enviar para galera. Vai ficar aí no link para vocês. Bom sábado, bom domingo, boa semana. Tchau, tchau. Fala pessoal, tudo bem? Professor Ricardo Blanco na área. Estamos aqui para gravar para vocês a parte de PPG DF, imersão em questões. Bora para cima? Vamos lá então, tá? Vamos nessa então. Olha aí ó, direito constitucional. Comigo, professor Ricardo Blanco. Nós temos aqui ó, Banqueades cobrando assim. Artigo 5 da Constituição apresenta um rol de direitos e deveres individuais e coletivos, em especial o inciso 13, que dispõe que é livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, atendido às qualificações profissionais que a lei estabelecer. Por sua vez, a profissão de nutricionista é regulamentada pela Lei 8.234, que apresenta no respectivo bojo legal uma série de competências privativas. A respeito do referido assunto e do atual entendimento do Supremo, é correto afirmar que o inciso 13 é norma constitucional de eficácia. Aí ele botou eficácia plena, nós vamos marcar então errado, porque o inciso 13, gente, a gente vai gabaritar que é uma norma de eficácia contida. Letra B, limitada, também fica errado. Letra C, contida. E o rol de atividades privativas foi declarado inconstitucional pelo Supremo, dado que nem todos os ofícios ou profissões podem ser condicionados ao cumprimento de condições legais para o respectivo exercício. A regra é a liberdade. Apenas quando houver potencial lesivo na atividade é que pode ser restringido. Ora, segundo a Constituição, ela diz que é livre o exercício de qualquer trabalho, ofício ou profissão, Atendendo às qualificações profissionais que a lei estabelecer. A Constituição não determina que a restrição só vai acontecer quando houver potencial lesivo de atividade, não. Então, essa segunda parte aqui da questão ó, deixa o item errado. tá? Errado. Plena também está errado. E contida é o nosso gabarito. Tá? E o rol de atividades privativa foi declarado pelo Supremo como constitucional. Ó, respeitado o âmbito da atuação profissional nas demais profissões regulamentadas. Então, a lei poderá trazer uma restrição. Então, olha só. A norma de eficácia plena tá? ela tem como marca que ela possui uma. Aplicabilidade imediata e não depende de lei para produção. Dos seus efeitos. Como, por exemplo, ó, artigo 5, inciso 4. Bora aqui na Constituição, ó. artigo 5, inciso 4, para você ver. Ó. Olha aqui. Ó. É livre a manifestação do pensamento. Sendo vedado o seu anonimato. É assegurado o direito de resposta proporcional ao agravo, além de indenização por dano material, moral ou à imagem. Observe que esses dois dispositivos aqui ó, não dependem de lei para começar a produzir os seus efeitos. A própria Constituição já estabelece todas as regras do jogo. Então, artigo 5, inciso 4 e inciso 5 são exemplos de norma de eficácia plena. A norma de eficácia contida. Aí nós temos que tomar um cuidado com ela, porque assim como a plena, ela também vai ter uma aplicabilidade imediata. Só que ela pode sofrer restrição. Então, bora lá. Ela também possui uma aplicabilidade imediata. Mas poderá sofrer uma restrição pela lei ou pela própria Constituição ou pela Constituição. Federal Então olha aqui para gente ó artigo 5o inciso 13 onde nós estamos ó é livre o exercício de qualquer trabalho ofício ou profissão atendendo as qualificações profissionais que a lei vai estabelecer. então o exercício do direito de trabalho é livre isso já tem uma aplicabilidade imediata mas amanhã ou depois essa lei aqui ó pode estabelecer regras para essa profissão. Então ela vai trazer uma restrição, uma contenção. Olha o 15. É livre a locomoção no território nacional em tempo de paz, podendo qualquer pessoa, nos termos da lei, nele entrar, permanecer ou dele sair com seus bens. O direito de locomoção é livre, tem uma aplicabilidade imediata, mas a lei pode trazer uma restrição a essa liberdade. Então você vai ter aqui como exemplo, artigo 5 inciso 13 e o inciso 15. Já a norma de eficácia limitada já tem uma outra pegada. Ó. A limitada ela não possui uma aplicabilidade imediata. Não tem. Essa daqui vai precisar porque ela depende, ela depende de lei para produção dos seus efeitos. Enquanto a lei não tratar do tema, a regra constitucional não vai produzir um efeito imediato. Dá uma olhada nisso aqui, galera. Ó. Artigo 33. A lei disporá sobre a organização administrativa e judiciária em um território. Enquanto essa lei não for publicada, essa organização não existirá. Essa organização administrativa. E judiciária só passará a existir após a edição da lei. Então, nesse caso, enquanto a lei não for editada, o direito constitucional não vai produzir todos os seus efeitos. Olha para isso aqui, ó. artigo 37, vamos aqui no inciso 8. Ó. A lei reservará um percentual de cargos e empregos públicos para as pessoas que são portadoras de deficiência. E definirá os critérios de sua admissão. Olha aí, enquanto a lei não tratar do tema, esse percentual não existe. Beleza? Eita, perdoe aí, tá? Enquanto a lei não tratar do tema, esse percentual não existe. Esse percentual só passará a existir após a edição da lei. Então é isso que a gente vai chamar, então, de eficácia limitada. Porque enquanto a lei não tratar do conteúdo, a regra constitucional não produz. Todos os seus efeitos. Então, bora botar aqui, ó. Artigo 33, artigo 37, inciso 8. Beleza? Então, tá aí. Plena contida e limitada. Próxima questão. Um dos princípios regentes nas relações internacionais da República Federativa do Brasil denomina-se vida, proporcionalidade defesa da Paz honra proteção e defesa do Consumidor bom essa parte aí do edital de vocês moçada basta você dominar a leitura do artigo primeiro que vai falar dos fundamentos dominar a leitura do artigo terceiro que vai falar sobre os objetivos e o artigo 4 que é a nossa questão que vai falar sobre as relações internacionais como é que está aqui ó artigo 4 a República Federativa do Brasil, Rege-se nas suas relações internacionais pelos seguintes princípios: independência nacional, prevalência dos direitos humanos, autodeterminação dos povos, não intervenção, igualdade entre os Estados-Tá aqui o nosso gabarito: ó. Defesa da Paz, Solução Pacífica dos Conflitos, Repúdio ao Terrorismo, ao Racismo, Cooperação entre os povos para o progresso da humanidade, concessão de asilo político. Lembrando que a República buscará uma integração econômica, política, social e cultural com os povos da América Latina, visando a formação de uma comunidade latino-americana de nações. Então, aqui a gente vai ficar com a letra C, ó. Defesa da paz, que é a leitura do nosso artigo 4 da Constituição, que lista pra gente como é que o Brasil deve se comportar nas suas relações internacionais, beleza? Então aqui você tem o seguinte, ó, os princípios fundamentais. Nós temos a leitura do artigo primeiro ao artigo quarto da Constituição. Então você vai ter a forma de Estado, que é federativa, como princípio fundamental, a forma de governo, que no artigo 1 diz que é república, também é um princípio fundamental. O artigo 1, você tem os fundamentos, os fundamentos da República, dizendo que é soberania, cidadania, dignidade da pessoa humana, valores sociais do trabalho, da livre iniciativa, pluralismo político. Você tem o nosso regime de governo. Regime de governo, que é a democracia semi. Direta, está no artigo 1, parágrafo 1. Todo poder emana do povo, que o exerce né, diretamente ou por meio dos nossos representantes. Você tem a teoria. Da separação dos poderes, na leitura do artigo 2, executivo, legislativo, judiciário, como órgãos independentes e harmônicos entre si, você tem os objetivos da República, que é a leitura do artigo 3. Garantir o desenvolvimento nacional, erradicar a pobreza, reduzir as desigualdades sociais e regionais e promover o bem de todos. E fecha com os princípios das relações internacionais. Que vai ser a leitura do artigo 4 da Constituição. Então, tudo isso aí são princípios fundamentais, previsto aí do artigo 1 até o artigo 4 da nossa Constituição. Vamos lá para a próxima questão? Número 3 diz para gente. Vamos lá. No que se refere aos direitos fundamentais previstos no artigo 5 do texto constitucional, ele quer a opção correta. Então, bora ver aqui. No processo são admissíveis as provas obtidas por meios ilícitos. Não. Na Constituição diz que é vedado prova ilícita nos autos do processo, gente. No artigo 5 é proibido. Esse são aqui tá errado. Constitui crime afiançável e prescritível a ação de grupos armados civis militares contra a ordem constitucional e o estado de direito. Errado. Esse crime aqui é inafiançável e imprescritível. Tá? Segundo o artigo 5, inciso 43, não, 44. 43 é crimes hediondo e tortura. 44, beleza? Aos autores pertence o direito exclusivo de utilização. Publicação ou reprodução de suas obras, aí diz que é intransmissível aos herdeiros? Não, é transmissível. Transmissível aos herdeiros pelo prazo que a lei vai estipular. O acesso à informação é assegurado a todos, inclusive o conhecimento da respectiva fonte? Não. O sigilo da fonte é resguardado quando for necessário. Ao exercício profissional. Está errado. O jornalista né, tem a garantia do sigilo da fonte. O advogado também tem essa prerrogativa. O deputado também tem essa prerrogativa. A manifestação do pensamento é livre, sendo vedado o anonimato. É o gabarito correto. É o que você vai encontrar no artigo 5, inciso 4 da Constituição. Perfeito? Vamos lá. Letra E, gabarito. Lembrando que nós temos aqui ó, a súmula seiscentos e onze do STJ, galera, que diz que é possível a instauração de processos. administrativos com base em denúncia anônima, mas colocou essa condição, ó, desde que exista um procedimento preliminar de investigação para justamente confirmar a veracidade da denúncia anônima. Então o que não pode é aquela coisa automática, tá? O cara liga para a polícia, por exemplo, ó, oh, o Joãozinho está aqui cometendo um crime de tráfico de drogas. Automaticamente o inquérito policial é instaurado. Isso não pode. Mas nada impede que o delegado vá até o local com a equipe para confirmar se aquela denúncia anônima tem ou não veracidade. Constatando que tem veracidade, a partir da denúncia anônima, instaura o um inquérito policial. Anota essa súmula aí porque ela cai toda hora em prova, moçada. Bora para cima. Olha quatro. No que concerne ao Estado Federal e a repartição de competência entre os entes federativos, ele quer a opção correta. A União Estados-Def e os municípios podem estabelecer cultos religiosos ou igrejas de sua preferência, subvencioná-los, embaraçar o funcionamento daqueles que os desagradam, ou manter com eles seus representantes relações de dependência ou aliança, sobretudo na forma da lei, para colaboração de interesse público. Ora, nós vamos ter que marcar errado nessa questão e vamos para a leitura do artigo 19 para poder mostrar para vocês o erro. Vem comigo, ó. É vedado à União, ao Estado, ao DF e ao município estabelecer cultos religiosos ou igrejas, subvencioná-los, embaraçá-los o funcionamento ou manter com eles seus representantes, relações de dependência ou aliança. Ressalvada é na forma da lei. A colaboração de interesse público. Letra B é vedada a união, estado, DF, município criar distinção entre brasileiros ou preferência entre si. Está correto. Olha aqui, ó, é vedado, tá vendo, ó, criar distinção entre brasileiros ou preferência entre si. Então aqui está correto. É competência administrativa dos estados membros instituir diretrizes. Para o desenvolvimento urbano de habitação, saneamento básico e transporte. Não, gente. Falou em diretriz, essa competência ela é exclusiva da União, perfeito? Ela é exclusiva da União. Está lá no artigo 21, essa competência. É competência administrativa dos municípios e do DF organizar e manter os serviços oficiais de estatística, geografia, geologia, cartografia, inclusive para atuação no âmbito nacional. Não, tudo que é de âmbito nacional vai ser competência aqui, ó, exclusiva da União, que é o artigo 21. Compete privativamente à União legislar acerca de direito urbanístico, Conservação de natureza, defesa do solo, recursos naturais e proteção do meio ambiente. Errado. Falou em meio ambiente, patrimônio histórico-cultural, a competência de legislar é concorrente e não privativa da União. Artigo 24 diz que é concorrente entre a União, Estados e DF. Então, o gabarito, de fato, é a letra B de bola. Olha 5. Acerca da legislação aplicável PCDF, ele quer a correta. A competência para organizar e manter a PCDF é da União, embora a instituição seja subordinada ao governador do Distrito Federal. Vamos lá. Segundo a Constituição, de fato, existem alguns órgãos do DF que vão ser organizado e mantido pela União. está no artigo 21. Tá? Lá diz Polícia Civil, Polícia Militar, Corpo de Bombeiros, Polícia Penal. Vem comigo aqui, ó. Compete a União, ó, organizar e manter Judiciário, Ministério Público do DF, Defensoria dos Territórios, organizar e manter ó, a Polícia Civil, a Polícia Penal, a Polícia Militar, o Corpo de Bombeiro Militar do Distrito Federal, bem como prestar assistência financeira ao DF para execução de serviços públicos por meio de fundo próprio. E aqui você vai ter o artigo 144, galera, ó, que vai falar sobre a Polícia Civil. Ó. Vamos lá. O 144 diz assim: ó Polícia Civil, dirigida por delegado de carreira, incumbe salvada a competência da União, funções de Polícia Judiciária e apuração de infração penal, exceto as militares. E aqui embaixo nós temos que Polícia Militar, Corpo de Bombeiro Militar. São forças auxiliares e reserva do exército, subordinam-se juntamente ó, com as polícias civis e as polícias penais, estadual e distrital, aos governadores. Então, dito isso, a gente vai ficar com o gabarito correto aqui na letra A. A direção da PCDF pode ser exercida por qualquer integrante da instituição? Não, tem que ser delegado. Isso aqui é uma função de confiança cara tem que ser delegado de polícia. Competência para a União legislar a respeito do regime jurídico dos servidores da PCDF não afasta a possibilidade do DF de legislar quanto ao vencimento dos membros da PCDF. Errado. Quem vai organizar e manter é a União, tá? Então, essa competência vai ser aqui da União. Então dizer que, ó, a competência da União para legislar a respeito do regime jurídico dos servidores. Aí já está errado, ó. Regime jurídico do servidor público é competência do governador. Tá? O que a União vai fazer é organizar e manter a PCDF. PCDF. Então está errado isso aí. Departamento de Trânsito compõe o quadro dos órgãos relacionados, no inciso do artigo 144 incumbidos da preservação da ordem pública. Errado. DETRAN não está previsto no artigo 144. Olha lá. Vou botar ele aqui. Ó. Quais são os órgãos da segurança pública? São esses aqui. Ó. Polícia Federal, Rodoviária Federal, Ferroviária Federal, Civil, Militar, Corpo de Bombeiro Militar, Polícia Penal, Federal, Estadual, Distrital. Observe que não entrou aí nem Guarda Municipal, é isso e não entrou aí também, né, o Detran. Lembrando que recentemente agora foi entrado a decisão que guarda municipal não pode fazer o policiamento ostensivo das vias públicas. Então, guarda municipal não pode fazer, por exemplo, busca e apreensão pessoal, perfeito? Então, ele tá vendo o cara em atividade suspeita, botar o cara no paredão e fazer busca pessoal. A STJ diz que guarda municipal por não ser o órgão da Segurança Pública, não tem essa competência que é da Polícia Militar. Beleza? Então, lembra disso aí. Segundo o regimento interno do, da PCDF, a Polícia Civil do DF, instituição permanente da administração direta, essencial à função jurisdicional, vincula-se à Secretaria de Segurança Pública. Bom, como a gente viu, ela é subordinada diretamente ao governador. Pelo 144, ao governador e não à Secretaria de Segurança Pública. Então, gabarito fica totalmente aí errado. Letra A: Gabarito. Olha 6. A respeito da composição e das atribuições dos poderes legislativo, executivo e judiciário no âmbito da Constituição de 88, é correto afirmar que compete exclusivamente ao presidente da República. Resolver definitivamente, sob tratados, acordos ou atos internacionais, que acarretem cargos ou compromissos gravosos ao patrimônio nacional. Ora, quem vai resolver de forma definitiva, gente, é o Congresso Nacional. O presidente assina o tratado, mas essa competência é do Congresso. Olha para isso. É da competência exclusiva do Congresso resolver. Definitivamente sobre tratados, acordos, atos internacionais que acarretem cargos ou compromissos gravosos ao patrimônio nacional. Então a gente vai ter que marcar errado nessa questão. Artigo 49, inciso 1, diz que é do Congresso. É correto que compete exclusivamente ao Judiciário aprovar a iniciativa do Poder Executivo referente à atividade nuclear. Mais uma vez, não é o judiciário que aprova, é o Congresso Nacional. Tá errado. Isso aqui é do Congresso, está também no artigo 49. Privativamente o judiciário enviar ao Congresso Nacional, o plano plurianual, lei de diretrizes orçamentárias tá? e as propostas de orçamento previstos na Constituição Federal. Não, essa competência não é do Poder Judiciário. Quem tem competência de encaminhar as leis orçamentárias é o presidente da República. Dá uma olhada aqui, galera. Ó. Artigo 165. Leis orçamentárias ó, de iniciativa do Poder Executivo. Estabelecerão plano plurianual, diretrizes orçamentárias e o orçamento anual. Então, errado. Pelo artigo 165, seria o Poder Executivo. Letra D exclusivamente ao Congresso zelar pela preservação de sua competência legislativa em face da atribuição normativa dos outros poderes aí está correto nós temos aqui na leitura do 49 que essa competência é do Congresso e cabe ao judiciário sancionar promulgar e fazer publicar as leis nunca essa competência ela pertence ao presidente da República lá na leitura do artigo 84. Beleza? Então a gente vai ficar aqui com a letra D na Constituição. Ora, esse teu edital, nós temos que tomar um cuidado aí, porque houve uma lambança aí, tá? Com o examinador. O examinador, ele botou no teu edital lá: Poder Legislativo, Poder Executivo e Poder Judiciário. E aí botou o subitem das atribuições do presidente. Então, tá uma bronca danada aí o pessoal aí criticando. Por quê? Eu, eu achei que ele queria colocar assim: ó, dos poderes, tópico, atribuições do presidente. Aí você só precisava estudar o artigo 84 da Constituição, que eu acho que foi isso que ele quis fazer. Mas na hora de fazer o edital, eles botaram Poder Legislativo, Poder Executivo, Poder Judiciário, dois pontos, das atribuições do presidente. Então, se ele cobrar Poder Legislativo e Poder Judiciário, está escrito no edital. Mas eu acredito que eles vacilaram, não sei se eles vão retificar esse edital aí, tá? Que tá esquisito lá da forma como foi colocado. Eu acho que eles queriam colocar assim, ó: dos poderes, dois pontos, tópico das atribuições do presidente. Aí você só iria estudar o artigo 84. Mas como ele botou do Poder Legislativo, do Poder Executivo, do Poder Judiciário, dois pontos, das atribuições do presidente, então a gente tem que treinar também essa parte de Legislativo e Judiciário aí. Sete, A respeito dos poderes executivo e legislativo, ele quer a correta. Presidente da República, vice-presidente que se ausentar do país por 20 dias sem licença do Congresso, não está sujeito à perda do cargo. Está. Se ele viajar gente do país por mais de 15 dias sem a licença do Congresso, olha aqui, ó, a consequência. Artigo 83. Vamos lá. Presidente e o vice não poderão, sem a licença do Congresso, ausentar-se do país por período superior a 15 dias, sob pena de perda do cargo. Então, perde o cargo. Está errado? <laughs> Competência para nomear os ministros de Estado é do presidente da República. Mas a de exonerar compete ao procurador-geral de jeito nenhum. Compete ao presidente. Pelo artigo 84, cabe a ele. Nomear e exonerar os ministros. Uma medida provisória não pode ser revogada por outra? Pode sim. Não há nenhuma vedação na Constituição para isso. Tribunal de Contas da União detém a competência para iniciativa de lei que trate sobre sua lei orgânica, suas atribuições, competências, cargos e servidores. Correto. Tribunal de Contas é um órgão independente. O artigo 73 diz que ele pode, então, propor as leis de sua estrutura e organização. A iniciativa de lei do presidente será exercida perante o Senado? Não. As leis que o presidente propõe, a votação sempre começa pela Câmara Federal. Pela Câmara Federal. Então isso aqui está errado. Beleza? A gente vai ficar com a letra D nessa questão. Beleza? 8. A respeito do Judiciário, ele quer a correta. A inamovibilidade é, nos termos do artigo 85.2 da Constituição, garantia de toda a magistratura, alcançando não apenas o juiz titular, como também o juiz que é substituto. Bom, segundo a Constituição, ela diz que após dois anos o juiz adquire vitaliciedade, só podendo perder o cargo por uma sentença judicial transitada e julgada. Tanto faz se ele é um juiz titular ou se ele é um juiz substituto. Esse gabarito é correto no artigo 95 <laughs> na apuração da antiguidade o tribunal somente poderá recusar o juiz mais antigo pelo voto fundamentado da metade dos respectivos membros, conforme procedimento próprio e assegurado a ampla defesa, tá errado bora dar uma olhada aqui no artigo 93 ó, que vai tratar sobre esse tema artigo 93 vai falar assim sobre a rejeição do juiz mais antigo, ó na apuração da antiguidade, o tribunal poderá recusar o juiz mais antigo, pelo voto de dois terços de seus membros. Está vendo? Dois terços. Então está errado. A Constituição determina que a metade dos ministros do STJ seja nomeado entre advogados e membros do Ministério Público Federal, Estadual, Distrital e Territórios. Metade não, é um terço do efetivo. Tá? Artigo 104 fala que é um terço que vai para o OAB e Ministério Público, um terço para o TJ e um terço para os TRFs. Ao Poder Judiciário não é assegurada autonomia administrativa e financeira? Lógico que é. Ele é um órgão independente. Está errado. A execução de débito do Conselho de Fiscalização se submete ao sistema de precatório? Não. O Supremo disse que não se submete. Não se submete. Por quê? Os conselhos profissionais, apesar de serem autarquias, não aplica a eles, gente, o regime de precatório. Por quê? Porque quem financia as atividades do conselho é você, quando paga a sua mensalidade. Então, se é recurso privado que vai é, que vai é, financiar as atividades dos conselhos profissionais, então o Supremo entendeu que a eles não se aplica o regime de precatório. Já as demais autarquias, como os bens são públicos e não podem ser penhorados, se ela é condenada a te pagar uma indenização, ela vai emitir para você um precatório, porque elas fazem parte da fazenda pública. E as ações contra a fazenda pública, contra as pessoas jurídicas de direito público, aplica-se o regime de precatório. A autarquia emite um precatório reconhecendo que tem a dívida com você e você aguarda agora aquela grana entrar na previsão orçamentária da autarquia para o dinheiro ser liberado e quitar, a obrigação. Então, vem para cá. Toma cuidado com esses conselhos profissionais. Letra A foi o nosso gabarito. Ó. Primeiro, os conselhos profissionais são autarquias. Agora, cuidado com isso, ó. Exceto a O O Supremo julgou que a OAB é uma entidade sui generis, que a OAB não faz parte da administração pública indireta, que a OAB não precisa fazer concurso público, que a OAB não presta contas aos tribunais de contas. Os demais conselhos são autarquias. Mas olha o detalhe: apesar de ser autarquia com exceção da OAB, esses conselhos, ó contratam pela CLT. Os servidores lá não são estatutários não. Toma cuidado com isso, ó. E não se submete ao regime de Precatório, beleza? Então anota isso aí, faz aí as suas observações sobre esses conselhos profissionais, beleza, galera? Então é isso, nós fechamos então aqui a nossa revisão com base na Constituição. Aí, galera, eu quero que você fique atento aí, porque eu tô achando que esse edital de vocês pode sofrer aí uma modificação, porque você tem um tópico, salvo engano, é o tópico de número 7 do edital. Que na minha visão ali, o, o pessoal lá vacilou na hora de elaborar o texto, tá? Porque eles botaram lá, tópico 7, Poder Legislativo, Poder Executivo, Poder Judiciário, dois pontos, 7,1 das atribuições do presidente. O certo seria ele colocar assim, da Organização dos Poderes, que é o nome do título que está na Constituição. Tópico 7, Da Organização dos Poderes, dois pontos, 7,1. Do Poder Executivo ou das atribuições do presidente. Aí você só estudaria a parte que cabia ao Poder Executivo. Só que do jeito que ele botou, ele botou os três poderes e no subitem cobrou só o Executivo. Então, nós estamos aqui, até que o edital sofra uma retificação, uma modificação, você também tem que dar uma passada de olho aí na parte do Poder Legislativo, do Poder Judiciário, para não ser surpreendido. Porque se você só estudar o Poder Executivo, né? E cair que questão de legislativa, ele pode dizer, mas está escrito lá no edital que está para cobrar também Poder Legislativo e Poder Judiciário. Então, se não sofrer uma retificação, estude tudo, não tem para onde correr. Galera, grande abraço então a todos vocês que estão aí do outro lado da telinha, né, trabalhando duro aí, estudando pesado aí, para poder passar nesse concurso. Tua estrela há de brilhar, a gente deve se ver em outras atividades mais para frente aí. Sou o professor Ricardo Blanco. Se você precisar falar comigo, ó, manda aqui para gente. Vou colocar aqui, deixa eu ver se tem mais aqui. Ó, vou botar de outra cor aqui para chamar a atenção. Ó. Arroba Prof. Ricardo Blanco, tá? Esse é o nosso Instagram. Então, se você precisar falar comigo para interagir comigo, tirar uma dúvida, manda aí no arroba Prof. Ricardo Blanco, que a gente vai interagir com vocês fora aqui do nosso ambiente virtual do Gran Curso. Dito isso, excelente dia de estudo para vocês. A gente se vê, então, numa próxima jornada. Valeu, moçada. Grande abraço. Muito bem, pessoal, estamos juntos. Hora da língua portuguesa. Importantíssima aqui com a banca IADES, porque é uma banca com uma cobrança um pouco mais tradicional da nossa gramática e uma trabalheira que dá, porque são questões que misturam assuntos. Uma grande parte das questões da banca IADES faz isso. Você pega a questão para resolver e a letra A fala sobre crase, a letra B já entra com pontuação, a letra C já vai perguntar concordância, a letra D uma interpretação misturada ali com o emprego de tempos verbais. Dá uma certa canseira nesse tipo de prova, porque uma mesma questão vai acabar exigindo uma envergadura grande de análise né, em diversos assuntos. Estamos juntos, estou aqui com vocês. Estou vendo aqui no chat. Oi, Márcia, minha xará, tudo joia, Muito bem-vinda. Vamos ficar juntos um pouquinho mais, quem sabe, né? Tá? Estava programado para minha entrada agora às 11h30. Já são 11h15 agora, estamos um pouquinho antes. É bom que dá tempo de fazer, revisar, né? estudar bem. E você tirar dúvidas. Vou acompanhar vocês aqui no chat. Fiquem à vontade para participar, tá? E vamos adiante. Eu sou o professor Márcio Wesley, tá? Fiquem tranquilos aí para colocar alguma observação, alguma dúvida ou dificuldade e participar com a resolução das questões. Então, comigo aqui na tela, vamos lá? Materialzinho na hora. Gente, eu fui atrás, sim, de questões mais recentes da nossa banca, né? Estão acontecendo algumas provas dela. Eu vou deixar aqui o contato do seu professor Márcio nas redes sociais. Você pode sim me acompanhar ali, tá? Mandar mensagem e a gente conversar mais. No Instagram e no Facebook, você pode me encontrar da seguinte forma: você busca lá por Professor Márcio Wesley, tudo junto, assim coladinho, e a gente se fala mais. Pois é, recentemente. Tivemos a prova do Banco de Brasília, o BRB, né? Antes do BRB tivemos a prova da Adasa, também foi com a Banca Iades. Mas a mais recente prova é a do BRB. Até que foram poucas questões, foram seis e uma, uma parte maior até de interpretação de texto. Selecionei algumas aqui do BRB e outras ainda da mesma Banca Iades para a gente revisar. Aqui a primeira é a seguinte, considerando o período... Que a gente não vai ler agora, né? A gente vai primeiro ver o que a banca está pedindo, tá? Ela está pedindo que, vamos conferir, com base na norma padrão, assinale a alternativa correta. Ainda não disse exatamente o que ela quer. Então, olha a letra A comigo, e aí a gente analisa o que ele pediu aqui na letra A. A letra A falou assim: que a forma verbal dispõe. Você já percebeu, né, que ela está na, na, na conjugação de terceira pessoa plural, não é, gente? Dispõem, tá? Terceira pessoa plural. E ele fala que está corretamente, está grafada corretamente, ok, isso é verdade, né? Segundo o norma padrão, ok. Aí ele diz que concorda. Com o que, que ele falou que concorda? Com o sujeito à estrutura do BRB. Só que, sem você olhar ainda o texto, você já... Matou a letra A, né, gente? O sujeito que ele apontou aqui está no singular. Você percebeu? É a estrutura, tá? Então não haveria essa concordância. Mas vamos olhar no texto, então? Qual foi a concordância desse, desta forma verbal? Vamos ao texto comigo. Lá em cima, o texto: A estrutura do BRB apresenta 585 terminais de autoatendimento próprios. Vírgula. Estrategicamente localizados, com o intuito de oferecer maior comodidade aos seus clientes que dispõem ainda de mais de 45 mil terminais de autoatendimento distribuídos pelo Brasil. Já deu para ver, né, pessoal? Esta forma verbal está relacionada por meio do pronome relativo que, por meio do pronome relativo que, tá? E esse pronome relativo assume o papel sintático de sujeito. Ele é o sujeito sintaticamente relacionado com esse verbo. E como se trata de pronome relativo, ele faz a retomada do termo anterior, que é seus clientes. Para você compreender que seus clientes dispõem de mais de 45 mil terminais de autoatendimento. Então, a concordância mesma foi feita com seus clientes, que não era bem o sujeito, porque sujeito rigorosamente é aqui o pronome relativo que, tá? Seus clientes aparecem apenas como referente, então eu corrijo aqui para você que é o seguinte, esta forma verbal concordou com o referente do pronome relativo, concorda com o referente do pronome relativo, tá? É, esse referente não é o sujeito, até porque ele está ainda preposicionado na oração anterior, né? E aí você encontra o verbo na oração anterior, ele é oferecer, transitivo, direto e indireto. Você vai oferecer o quê? Vai oferecer maior comodidade, objeto direto. E vai oferecer isso aos seus clientes, objeto indireto. Os clientes atuaram mesmo como objeto indireto. Tá, mas aí a referência do meu pronome relativo foi os clientes, né? Aí o verbo concorda com a referência desse pronome aqui. tá? Regra da concordância. Pois é. Vamos à letra C, confere. Agora ele já pergunta a vírgula. Olha o que eu disse para você, né? Tá? Aliás, estava pulando a letra B, né? Vamos lá com a letra, cor azul aqui na letra B. Pronto, letra B. A expressão que dispõe retoma. Sintaticamente, nós já analisamos, né? Sabemos que retoma seus clientes. Ele agora fala que retoma a expressão terminais, não, gente. Não, mesmo tá. Os terminais de autoatendimento, próprios lá na primeira linha, não, não é retomado e nem sequer tem relação lógica, né, pessoal? A relação lógica é com os seus clientes, eles que dispõem dos terminais. Agora sim, chegou a vez a letra C, vírgula que antecede o período, que dispõe ainda mais de 45 mil terminais de outro atendimento. Na verdade, não, não antecede período, tá? A banca se equivoca, né? Período vai da letra maiúscula até o ponto, tá? O que temos aqui não é um período, e sim uma oração. É apenas uma oração dentro do período que vai da letra maiúscula aqui no começo. A estrutura até onde tem o ponto, sim, aí é o período, tá? A banca se equivocou feio aqui. Mas então ele falou o quê? Que a vírgula pode ser suprimida. Gente, esse que nós já analisamos. Ele é o pronome relativo. Pronome relativo sempre vai introduzir o quê, pessoal? Sempre vai introduzir a oração subordinada à adjetiva, não é isso? E uma vez que tinha vírgula no texto, não tinha? Ah, ali era a oração a adjetiva explicativa. Se eu retirar essa vírgula, o que, que acontece? O sentido muda, né? E a questão disse que não. Olha, disse que não muda. Sem que haja prejuízo ao sentido. É falso, tá? Porque agora o sentido sem a vírgula, você sabe como é que vai ficar. Vai ficar um sentido restritivo, né, pessoal? Tá? Muda o sentido sim. Falso. Sem vergonha, né? Cachorro. Desabafa. Na letra D, o sujeito. O sujeito contido, né, que está dentro desse trecho. A estrutura do BRB apresenta, já encontrei verbo, eu posso perguntar o sujeito. Quem é que apresenta alguma coisa aqui? Resposta: A estrutura do BRB. Esse é o nosso sujeito. Essa estrutura apresenta, agora completa o verbo. O objeto direto, né? Apresenta o quê? 585 terminais de autoatendimento próprios. O objeto direto do nosso verbo VTD. Ele falou que é o sujeito composto, gente, mas não, só tem o um núcleo aqui no sujeito, só a palavra estrutura, né? Esse é o sujeito simples, composto se tivesse dois ou mais núcleos. Sobrou a letra E, vamos conferir então como é que está aqui a letra E. Resposta: a expressão. Estrategicamente localizados, concorda em gênero. Qual gênero lá, pessoal? Masculino, quando ele escreveu localizados. E número é plural, ele disse que concorda com a expressão 585 terminais de autoatendimento próprios. Você localiza na primeira linha, olha lá na primeira linha. 585 terminais de atendimento próprios estrategicamente localizados. Fácil, né? Realmente é a concordância deste termo. Localizados com a referência nos terminais. Está certíssimo. Pronto, é a resposta. Maravilha. Tranquila. Não é assim difícil, mas é trabalhosa, né, pessoal? Porque cada item, A, B, C, D e E, acaba exigindo de nós uma análise. Tá? Volta lá no texto, confere às vezes é sentido, às vezes é a pontuação, é a vírgula, outras vezes é a concordância, a identificação do sujeito, né? Dá um trabalhinho, um pouco, né? Mas a gente não acha assim uma dificuldade, na é verdade, tá? só canseira mesmo. Beleza, estamos juntos. Vamos adiante. Estou com vocês aqui de olho no chat. Só a Márcia que me deu um bom dia aqui, bora, prof. Só a minha chará, né? <laughs> tá legal. Eu sei que vocês estão aí concentrados, concentradas. Vamos ver as próximas questões aqui. comigo então. Olha, número 2. É bem a questão da prova recente do Banco de Brasília, com a banca Iades. Vamos lá que agora a questão envolve interpretação, olha. Com base nas informações do texto, Assinale a alternativa correta. Não tem jeito, vai ter que ler. Mas antes de ler, a gente pode dar uma olhada na letra A. Né? O texto se refere à importância do preço e à sua qualidade de medida comum. A qualidade do preço como medida comum. Para comparação de valor de diferentes bens e serviços? Hum, vamos conferir se é isso realmente a ideia do texto, né? Agora a leitura. Vem comigo. É, no mundo moderno, quase tudo tem um preço. Quase tudo, ainda bem, né? Quase tudo tem um preço. Quase tudo. Ok. Preço, então. Se você quer, por exemplo. Um chocolate deve pagar o valor que o vendedor pede, valor e preço. A mesma coisa acontece com os outros alimentos. Você come com a roupa que você usa, com a luz que ilumina a sua casa à noite, com a água que você usa para tomar banho, com o telefone que você usa para conversar com seus amigos. Como você pode ver, cada coisa tem um preço que se mede com dinheiro. Dinheiro é a medida do preço. E sendo o preço uma medida comum expressa por cédulas e moedas, pode-se comparar o valor dos diferentes bens e serviços. Olha aí, pessoal, tem, tem muito a ver com a letra A mesmo, né? Aqui o, o texto termina termina reforçando a ideia do preço como a medida comum que você expressa essa medida em cédulas e moedas. E com essa medida comum que é o preço, expresso em cédulas e moedas, você pode então comparar o valor de diferentes bens e serviços. E a letra A foi isso mesmo, né? Olha aí o texto se refere à importância do preço e sua qualidade de medida comum. Importância, professor Márcio, não vi a palavra importância no texto. Cadê, professor? É, o resto tá tão bonitinho, mas importância, professor. Vamos conferir, gente. Quase tudo tem um preço, o texto diz. E ele vai dar exemplos, né? Chocolate, a comida em geral, a roupa, a luz que ilumina a gente, a água, telefone e são exemplos. E aí depois ele acrescenta, né? Que é o dinheiro que vai dar a, a, a medida do preço, e o, o preço é uma medida comum para você comparar. Nesse pode-se, tá? Nesse pode-se. Você entende que o meio para comparar o valor dos bens e serviços, o meio é o preço, expresso em cédulas. Então é a importância que ele tem, tá? A importância que ele tem como meio para você conseguir comparar o valor de bens e serviços. A letra A tá muito boa, né, gente? A letra A tá excelente, é a resposta. Vamos só conferir as outras então. Quando é a primeira, a gente desconfia, né? Letra B, o texto remete especificamente à ideia do preço referido em mercadorias e em bens de consumo. Ai, que coisa, né? A gente respondeu a letra A tá excelente, mas a letra B ainda fica simpática, não fica? Ai, professor, qual que é a diferença então, né, da letra A para a letra B? A diferença, pessoal, é que a letra A consegue ser mais exata sobre o nosso texto. O nosso texto tem uma ideia geral sobre o preço, mas essa ideia é exatamente a medida que o preço representa como forma de você conseguir comparar o valor de bens e serviços. Se não fosse o preço, né, que você expressa com cédulas e moedas, você não ia ter como um parâmetro para comparação. A letra B só fala da ideia de preço, né, de um modo geral que está presente em mercadorias e bens. Mas só isso não é exatamente o que, que o texto está demonstrando, né? Tá? Letra A continua mais exata. É nessa hora que as pessoas falam assim, é professor, então eu respondo a que está menos errada, né? Ou que está. <laughs> Na letra C, o texto se refere à temporalidade. A temporalidade, gente, do preço? Não, a temporalidade não, né? Porque se fosse isso, o preço seria uma coisa só em todo o tempo, em qualquer época. Mas universalidade, quase universalidade, né? A primeira frase fala: olha, no mundo moderno, quase tudo tem um preço. Então, universalidade, quase, né? Não é tanto assim também. E vamos à letra D. A falta de exemplos, oi? Como falta de exemplos, criatura. Uai, misericórdia, né? Você confere no texto como que ele deu exemplos de chocolate, é roupa, é luz, é água, é telefone. Nossa, muito exemplo. Essa tá fora mesmo, totalmente fora. E a letra E, o texto se dirige a partir dos pronomes empregados. Que pronomes que ele empregou, gente? O pronome pessoal de tratamento você e ele usou no singular várias vezes, né? Se você quer um exemplo, né? Depois, mais adiante, outra vez aparece, né? Com você, como você quer, aqui também você usa, tá? Que você. tantas vezes, né? Ficou até repetitiva se você, não foi? Mas o foco dele é o interlocutor dele tomado como pessoa individualmente. Ele toma o interlocutor dele como indivíduo, não como coletivo, como a questão fala aqui, ó, tá vendo? Não foi um coletivo de possíveis leitores. Se fosse um coletivo, eu teria falado no plural, vocês, tá? Ou um grupo, não, né? Só falou individualmente. Pois é, essa até que não foi assim difícil. Opa, agora deram um bom dia, né? <laughs> Oi, Simone, bom dia. Olá, Roselene, tudo jóia? Olá, Bueno, beleza? Bom dia, Leonardo! Estamos juntos! É na hora aí, Tatiane, né? Na hora da disciplina mais top! <laughs> o meu acesso caiu, oh, que dó! Mas que bom que vai ficar disponível aí, Tati, tá? Vai dar tudo certo. Oi, Jéssica! Explicação? Obrigado! que é isso, né? Imagina, a gente tenta ver a cabeça do aluno, tá? O segredo é esse. Eu olho para a questão e eu penso na cabeça do aluno. Onde será que o meu aluno vai ter aqui a dúvida, a dificuldade, né? E aí a gente já vai procurando desfazer essas dificuldades. Ainda mais quando a aula é online, não é mesmo? Né? Que eu não tenho os olhinhos de vocês aqui para ver se estão expressando alguma dificuldade na hora da explicação, não é mesmo? Tá, a gente tem que usar a imaginação aqui. Ok, Jéssica, obrigado. Tá joia, tá bom, que bom. Legal, legal. Bora na próxima então, gente? Aqui vai. OK, número 3, a prova de 2021 com a banca IADES. A banca IADES não tem feito tantos concursos ultimamente, né? Algumas bancas estão mais produtivas do que a IADES, como a banca AOCP, a banca Instituto Consulplan, a é, Fundação Getúlio Vargas, estão mais presentes. Bom, ele deu o texto e pediu aqui, considerando a norma padrão e as questões gramaticais que envolvem o texto, assinale a alternativa Correta, vamos lá conferir. Na letra A. De acordo com a regência do verbo acessar, hein, pessoal? O verbo acessar é um verbo transitivo direto. Você acessa nossas aulas, você acessa os vídeos, né? Transitivo direto. Ele quer transformar o título do texto, né? Substituir corretamente pela redação. O direito de acessar, olha o verbo transitivo direto. Então, não era para ter aqui essa letra preposição, né, gente? Tá? Nós temos que ter aqui só o objeto direto, sem preposição. A diferença que a gente tem que tomar cuidado aqui... É que existe o substantivo derivado do verbo acessar. Não é mesmo? Existe o acesso. Tá? E quando se trata de substantivo, você vai completar... Sempre vai ter preposição. Você escutou isso, gente? Olha... Quando se trata de substantivo e você vai completar, sempre vai ter preposição. O negócio é você definir qual é a preposição, mas sempre vai ter, tá? Sempre vai ter. É verbo que é chato, né? Verbo que tem uma chatice, que às vezes pede preposição, às vezes não pede, né? Mas substantivo não tem conversa. Você vai completar, sempre vai ter que ter preposição. É o acesso aos espaços, tá? Muito bem, né? A letra A ficou errada. Vamos à letra B. Ele diz agora o trecho ligada ao fornecimento. Poderia ser substituído pela redação ligada à oferta. Repare que ele troca a palavra fornecimento, que é um substantivo masculino, no lugar agora veio oferta, que é um substantivo feminino. Comparando, você vai perceber a diferença que é o artigo masculino. Agora tem que dar lugar a um artigo feminino para acompanhar a oferta, não é mesmo? E antes nós tínhamos a letrada preposição aqui, pessoal. O que é ligado é ligado a alguma coisa, não é mesmo? E esta letrada preposição continua aqui. Moral da história: nós temos a letra A como preposição e temos outra letra A aqui como artigo é uma crase obrigatória aqui, né, gente? Tinha que colocar o acento aqui, olha, tá? Tinha que ter. Mas a questão falou o quê? sinal indicativo de crase aqui seria opcional, nananina não. Gente, só de você ter um pouquinho de memória sobre a crase facultativa já responderia fácil, fácil, né? Vamos lembrar aqui os casos da crase facultativa, vamos? O caso mais frequente, mais cobrado em prova, é a crase facultativa com Quem lembra? Com pronome possessivo feminino, não é, pessoal? O pronome possessivo feminino, minha, sua, nossa, é o possessivo feminino que mais tem ocorrência em prova como crase facultativa, tá? é o mais frequente em prova. Ah, tá. Esse é o mais frequente. Mas vamos aproveitar e lembrar outros casos de crase facultativa? Também é facultativa a crase antes de quê, pessoal? Quem se lembra aí? Tem mais, não tem? Antes dos nomes próprios de mulher. Também a crase é opcional, tá? E onde mais a crase é opcional? Depois da palavrinha, depois da palavrinha qual? Até é, depois da palavra até a gente pode ter o sinal de crase, porque a palavra até é uma preposição que admite você ter outra preposição depois dela facultativamente. A preposição fica facultativa depois do até, tá? E ainda falta um, um caso. São quatro, hein, registrados oficialmente na gramática. Falamos um, que eu vou lembrar, é o mais frequente. Pronome possessivo feminino. Minha, sua, nossa. Falamos também em crase antes de nome de mulher, é o opcional. E depois a palavra até. Falta um, quem se lembra? Crase facultativa antes do tratamento dona, né? Dona Patrícia, Dona Luciana, tá? Crase facultativa. Bora, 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 né? Continua aqui. Letra C. Crase sempre cai, gente, não tem conversa. Letra C, por apresentar, por apresentar emprego correto do sinal indicativo de crase e a construção. Há certas Oi, parou, gente. Olha aqui o plural, tá vendo? é plural aqui. Para ter crase, eu teria que escrever no plural, as certas categorias. Mas ainda assim ficaria ruim, sabe por quê? Porque a palavra certas antes do substantivo funciona como pronome indefinido. E o pronome indefinido não vai ter artigo, né, pessoal? Tá? Não vai ter artigo aqui não. Não vai ter artigo não, tem crase. Aqui fica somente a preposição sem artigo, tá? Não vai ter crase aí, não. Aí ele falou que poderia ser empregada no lugar do termo. Não, não vai dar certo aí, não. Bora na próxima, aqui, letra D. Caso o termo a utilização fosse substituído pela construção ou acesso feminino trocado por masculino. Aí ele pergunta se o trecho dos espaços públicos ou coletivos deveria de acordo com a regência do substantivo acesso, que a gente já sabe que é o acesso a alguma coisa, não é? Então fica o acesso aos espaços públicos ou coletivos. Gente, isso é verdade, né? Realmente deveria ser assim, tá? Uma coisa é o que ele colocou no original, que era a utilização dos espaços. Agora vai ser o acesso, então é o acesso aqui na questão aos espaços, está certinho, né? Resposta da nossa questão D de Deus que ilumine. E a letra é logo após o termo dos espaços públicos ou coletivos. Ele falou logo após, né? Poderia ser empregada a redação em hum, aqui? Ele quer escrever desse jeito, pessoal. Ó, esta redação que ele quer saber se fica certa lá, ó, Se pode escrever desse jeito. Em que elas desejem frequentar que está em conformidade com a regência do verbo frequentar, gente. Espera aí, o verbo frequentar é verbo transitivo que? Direto, né? Frequentar aulas, frequentar cursos. Fre... Olha, então não era para ter a preposição que ele colocou aqui atrás, não, tá? A gente tem aqui um pronome relativo que está representando a função de objeto direto para o verbo frequentar. Elas aqui, que é o sujeito, né? Elas desejam frequentar algo. Elas desejam frequentar o quê? Aquilo que esse pronome que representa. Vamos conferir no texto? Confere comigo ali em cima, ó. Ali em cima. A acessibilidade é uma preocupação constante da arquitetura e urbanismo, ela está intensamente ligada ao fornecimento de condições às pessoas com deficiência ou mobilidade reduzida para utilização com segurança e UI. ixi esse texto não está aqui, né? Linha 5. Mas é porque ele falou que ia acrescentar, né? Ele falou que ia acrescentar esse trecho, ó. Depois de dos espaços públicos ou coletivos. Então a gente entende que esse que está referente aos espaços públicos como objeto, para dizer que elas, sujeito, desejam frequentar os espaços públicos, né? Não era para ter essa preposição aí, não, tá? Fechou, maravilha, que bom, vamos que vamos. Número 4, a questão que também ocorre bastante na Banca Iades, é sobre o significado de palavras dentro do texto. Então, ele quer saber quanto ao significado, considerando o sentido da informação, assim, a alternativa correta. Olha, aí, ele, ele sugere trocar, detectar por ouvidar. Você conhece, não conhece, ouvidar? Quem sabe um pouquinho de castelhano, né? Sabe o que é ouvidar, não sabe? olvidar <laughs> é esquecer, né, gente? Às vezes, saber outras línguas ajuda a aprender mais português, né? <laughs> ouvidar é esquecer. Então, nada a ver com detectar, né? Muito diferente. Na letra B, experimentar. Gente, como assim, né? Troca por probatória. Olha aqui na linha 8. Teste está em fase experimental. Fala sério, né? Era com L no texto. Então essa fase experimental seria o mesmo que a fase probatória? Não, né, gente? Porque experimental é a fase ainda de testes, não é isso? A fase experimental é a fase de testes. Você pensa numa vacina, por exemplo, né? Existe uma fase de testes, é a fase experimental. Mas ainda tem alguma relação com probatória, não é? Porque você está passando pelas provas que podem funcionar como testes para ver se aquilo realmente funciona. A letra D, assim, tem alguma chance, né? Se não tiver outra melhor, a gente tem até a chance de ficar com ela. Vamos ver as outras? Confere comigo. A letra C. Fundamentado significaria o mesmo que demonstrado? Lá na linha 4? Confere. O teste é fundamentado na genética CRISPR. Isso não se trata de demonstrar o teste. Trata-se de mostrar qual é a técnica que vai fazer o, o, o assim o funcionamento da coisa, né? O teste tem, uma, tem um embasamento, o teste tem uma base para o funcionamento dele. Essa base é a genética CRISPR, né? Trata-se de mencionar qual é a técnica que embasa aquele procedimento. Não é o caso de você dizer que está demonstrado, né? Volta comigo para conferir no texto. Volta, Jennifer Dudna vencedora do Prêmio Nobel de Química desenvolveu um teste para detectar o vírus da Covid-19 em apenas cinco minutos. O teste é fundamentado, quer dizer, a técnica que dá base para ele, não é demonstração, né? Então, não, letra D. Ele sugere trocar capital por dispersou na linha 9. Aqui ele está dizendo: o teste está em fase experimental. E aguarda aprovação pela comunidade científica. No entanto, já captou a atenção de muitos. Quer dizer dispersou. Pelo contrário, né, gente? É chamou a atenção, é prendeu a atenção, né? No contrário desse se dispersou. E a letra E, dispensado, seria o mesmo que admitindo? Gente, tá estranho porque são duas formas diferentes, né? Uma aqui tem a forma do particípio do verbo dispensar tem a forma do particípio. E outra palavra tem a forma do gerúndio do verbo admitir. Será que isso dá certo? Linha 12, confere. Uh, o novo teste é pequeno, portátil, pode ser usado por qualquer um, dispensando o pessoal médico. Dispensando quer dizer que você abre mão. Você abre mão de uma participação médica. né? O teste é feito individualmente ali, é, mas não se você vai admitir a participação médica, mudou totalmente. A melhorzinha é a letra B mesmo, né, pessoal? A melhorzinha. Significação contextual. Tá? Esse é o foco da questão. Não bastava aí o conhecimento da palavra isolada, né? Era necessário compreender dentro do texto, tá? Muito bem, muito bem. Estamos juntos, de olho aqui no chat. Vou acompanhando vocês. Estejam à vontade para participar. Temos mais emoções aqui. Vamos para cima aqui da banca Iades. Estão comigo na tela. Número 5, com base neste texto. E vamos lá ver o enunciado. É a prova de analista do Conselho Federal de Química com a banca IADES. Eu até estranhei, esse ano a banca IADES tem feito menos provas. Ela fez uma agora da Seduc de Goiás, faz uns dois meses. A respeito do texto, ele quer a alternativa correta. Vamos conferir. Na linha 11, é correto substituir a forma verbal renderam por conquistaram. Gente, um pouco estranho, né? Renderam quer dizer conquistaram? Mantém o sentido, vamos conferir. A linha 11, cadê? As cientistas se conheceram em um café durante um congresso científico em Porto Rico. As conversas renderam a ideia de um desenvolvimento. Não, aí Desenvolverem juntas e renderam significa. É, produziram, frutificaram, não é isso? Significa produzir algo, frutificar. Não, não é isso aqui de, de conquistar algo, não. Na letra B, confere. É, acabaram, é, criando ferramenta. E ele pergunta se a forma verbal sublinhada. Acabaram refere-se ao termo as conversas. Vamos conferir se tem essa relação. Leia comigo aqui o segundo parágrafo, é aqui que interessa. As cientistas. Então ele se refere aqui como sujeito às cientistas nesta linha 10. As cientistas se conheceram em um café durante um congresso científico em Porto Rico. Ponto. Continua. Vou mudar a cor para você acompanhar. As conversas. Agora é um outro sujeito, as conversas. As conversas renderam a ideia de desenvolverem. Espera aí, espera aí, espera aí, gente. Olha aqui para esse verbo, desenvolverem. Quem é que vai desenvolver junto o um novo antibiótico, gente? Quem? Resposta, quem? As cientistas, confere que logicamente são elas que vão desenvolver juntas um novo antibiótico, mas acabaram criando uma ferramenta, quem será que acabou criando a ferramenta? São as cientistas, elas que né, tiveram a ideia de desenvolverem juntas um antibiótico, mas elas, as cientistas, que acabaram criando uma ferramenta, em 2012, teve impacto revolucionário nas ciências da vida. Falsa questão, mas perigosa, hein? Muito perigosa, porque a gente via na mesma frase né? as conversas. Na mesma frase do verbo que ele perguntou aqui, pessoal. O verbo acabar, né? Na mesma frase você encontrava o sujeito às conversas, né? Era perigoso. Mas, logicamente, você analisa e é, elimina, né? Vamos à letra C. Ele fala que os vocábulos hereditários antibiótico, ciências, são acentuados pela mesma regra de acentuação. A banca IADES gosta de perguntar sobre acentuação, viu, pessoal? A banca IADES gosta muito de acentuação. Fica alerta com isso. E essa questão você já deve ter visto aqui embaixo, né? Eu anotei que foi anulada, tá? E por quê? Porque ela ficou com duas respostas. Olha, a letra C é uma resposta, depois veremos a outra, mas qual é a regra para acentuar hereditárias? Qual é a regra? Essa palavra é, oficialmente, uma paroxítona que termina com ditongo. Assim como também ciências, né? é uma paroxítona que termina com ditongo. Agora veja um detalhe curioso. Estas duas palavras paroxítonas aqui na questão, hereditárias e ciências, elas terminam em ditongo crescente, você percebeu? Ditongo crescente, que a semivogal I aparece primeiro, né? E a vogal A depois, ó, é ditongo crescente. Quando a paroxítona termina em ditongo crescente, a palavra admite duas pronúncias, pessoal. Duas pronúncias oficialmente são possíveis aqui. Duas, olha só. E já percebeu o problema, né? Olha, numa das pronúncias a palavra fica como proparoxítona. É o que a gente conhece como proparoxítonas eventuais ou aparentes. Isso quer dizer que essas duas palavras, hereditárias e ciências, podem ser analisadas como proparoxítonas. Podem, eu falei, podem, tá? E aí, quando eu olho essa palavra do meio aqui, olha, antibiótico, ela é a proparoxítona típica, né, pessoal? Ela é a proparoxítona típica mesmo, tá? Então, é possível você atribuir uma mesma regra para justificar a acentuação nessas três palavras, tá? A banca depois né, abriu as pernas aí, reconheceu né, que existe sim essa previsão na nova ortografia, sabia pessoal? É uma previsão já da nova ortografia, o caso dessas pró-paroxítonas eventuais. Vamos à letra D. O que, que ele disse agora? No trecho hoje, vírgula, CRISPR é utilizado em laboratórios de pesquisa do mundo inteiro. Ele falou que a vírgula empregada é obrigatória. Note que antes desta vírgula, nós temos aqui um advérbio, não é mesmo? É um advérbio. É uma única palavra, tá? Se fosse uma locução adverbial, né, e tivesse umas três, quatro palavras, mas não, né, que só tem uma. Esta não é uma vírgula obrigatória, esta é uma vírgula facultativa. E aí vamos aproveitar para lembrar que quando se trata de locução, agora eu falei locução, tá? Não falei mais advérbio, não, tá? Falei locução adverbial. Quer dizer que eu tenho duas ou mais palavras com valor de advérbio. Se ela tiver duas palavrinhas apenas, essa locução adverbial pode ter vírgulas e ficam facultativas, tá? Duas palavras apenas. Se tiver três ou mais, três ou mais palavras, aí a coisa muda. Trata-se agora de vírgulas obrigatórias. Ah, e, gente, isso aqui é um assunto que a Banca Iades cobra bastante, tá? Isso aqui é bom você colocar um asterisco porque tem cobrança muito frequente na banca Iades. Aqui na letra I, tá? Para fechar, é outra que estava certa. Vem comigo. Relacionado à genética, né? Então temos preposição A juntamente com o artigo A e formou aqui a crase. Beleza. Aí ele perguntou se é correto substituir o termo sublinhado, né? que é exatamente onde está a crase. Ele pergunta se pode trocar assim, olha, com a. Se você abrir dicionários, não precisa nem ser especializado. Pode ser um dicionário como o Aurélio, o Micael, o dicionário Wise, né? Você vai procurar o adjetivo, o verbo relacionar, você pode completar que algo é relacionado com ou que algo é relacionado a. As duas formas são corretas, tá? Mantém a correção, mantém quanto a regência, ok. Até o mesmo sentido. Mas aí, né, a banca... Admitiu que tinha problema e realmente duas, eram duas respostas aqui. Deixa eu ver vocês aqui no chat, concentração total, né? Tô olhando aqui, nem, nem um pio, tá, tá tudo bem. Daqui a pouquinho, quem é que chega aqui depois de mim, pessoal? Depois de mim aqui. Aí vem dire... Plano Distrital de Política para Mulheres, com a professora Jaqueline Galuban Olha lá, né? Que bacana. Vamos então aqui a próxima de português comigo, vamos lá. Número 6, aproveita, Yadis aqui no Cal, do Sergipe. Ele deu um período aqui e fez algumas análises, vamos ver depois o que ele pede. De modo que não haja alteração de sentido, não pode mudar o sentido, nem desvio gramatical, é correto substituir a forma verbal a. Ah, isso aqui cai muito, né, pessoal? O verbo haver é fatal. Ele tá sempre ali frequente nas provas. Na primeira linha, você confere comigo: ele, ele escreveu há cinco anos, ele planejou a edificação de duas casas. Há cinco anos, pessoal. Você percebeu a identificação de tempo decorrido, não foi? Quando o verbo haver ocorre assim, no sentido de tempo decorrido, ele é verbo transitivo direto. Ele vai ter objeto direto, tá? E não vai ter sujeito. Ele é aqui um verbo impessoal. E aí vamos trocar, né? A letra a sugere faz. Isso tá ótimo! O verbo fazer aqui também vai se comportar como VTD, vai ter seu objeto direto e vai ficar sem sujeito. E como verbo sem sujeito, a regra, como é que é a regra mesmo, gente? A regra é esse verbo permanecer mesmo terceira pessoa singular, que é o que você está vendo aqui na letra A, né, gente? Faz cinco anos aí, fantástico. A letra B fez a besteira de colocar esse verbo na terceira pessoa plural, tá? Aí não pode, né? Decorrente, o sentido é igual, mas eu precisaria escrever assim, no plural, porque para combinar aqui com cinco anos, decorrentes. A palavra decorrente aqui não é o verbo, né? Aqui é um adjetivo. E como adjetivo, ele tem que manter a concordância nominal, né? O substantivo no plural, anos, aqui vai ser, então, no plural decorrentes. Existem. Bom, mas ali não era o sentido, né? E a questão pediu para você olhar também a parte do sentido. Não poderia mudar o sentido, tá? Ali o sentido não era de existir, nem de ocorrer também não era. Acontece que o verbo haver pode ser empregado em diversos sentidos, né, pessoal? Em diversos sentidos. Muitos, tá? Inumeráveis sentidos. Muitos mesmo. E três desses sentidos do verbo haver são sentidos que deixam o verbo haver sem sujeito, tá? Existem muitos e muitos outros sentidos do verbo haver. Muitos outros. Mas três desses sentidos deixam o verbo haver sem sujeito. Quais sentidos? O sentido de existir o sentido de ocorrer e o sentido de tempo decorrido. Geralmente as pessoas só se lembram do sentido de existir, né? É, geralmente só se lembra da ideia de existir, mas são três, olha, também o sentido de tempo decorrido deixa o verbo haver sem sujeito. OK. Muito bem, muito bem, muito bem. O perigo nessa hora, pessoal, é que o verbo existir é normal. O verbo existir é normal. O que quer dizer normal? Normal significa que tem sujeito. Você tem que fazer a concordância normalmente, quando é o verbo existir que está escrito, olha, que tem o sujeito. No plural, esse é sujeito, então eu vou escrever existem boas vagas. Eu quero fazer um alerta porque eu já vi aparecer isso em questões da banca Iades, pessoal. O que eu vou falar agora já apareceu em questões da Banca Iades. É, algumas vezes quando tem redação oficial na prova, tá? tem questões, às vezes, de correspondência oficial, e outras vezes porque era pergunta sobre a estrutura gramatical. A observação é a seguinte: escuta só. O verbo ter, tá? eu falei o verbo ter. O verbo ter, quando você emprega no sentido de existir, ou no sentido de ocorrer, ou no sentido de tempo decorrido, eu falei do verbo ter, tá bom? O verbo ter nesse sentido fica sem sujeito. Tá? O verbo ter nesse sentido fica sem sujeito. E é muito normal a gente encontrar até escrito algo assim: tinha tantas vagas no estacionamento, tinha tantas vagas. Aí é tinha significa existir. Legal. Professor, você falou tinha tantas vagas. Márcio não podia ser tinham tantas vagas? Porque aí eu estou fazendo a concordância. Não, não era para ser tinham, não, professor? Resposta. Olha que coisa danada na gramática, gente. Vou te mostrar aqui na tela. Olha como a gramática é metida. A gramática se mete até no que está errado para dizer que não pode ficar mais errado do que já está, né? <laughs> Você entendeu o que eu tô falando? A gramática se mete até no que já está errado para dizer que não pode ficar mais errado do que já está. Ai, ai. Então, escuta aqui. Tinha muitas vagas lá. Tinha muitas vagas lá. Eu já disse que aqui o verbo ter fica informal, tá? Fica informal. Portanto, é inadequado quando a gente pretende escrever um texto na linguagem do, da correspondência oficial, por exemplo, né? Tá? Ele fica inadequado. E ele é um verbo transitivo direto. Ele vai ter aqui o seu objeto direto. Você está escutando objeto, mas ele fica sem sujeito nesta construção, tá? Porque aqui ele apresenta o sentido de existir. Olha que, olha que coisa doida, né? A gramática fala que é informal você usar o verbo ter nesse sentido, tá? Fala. Ao mesmo tempo a gramática vai lá e mete o bedelho dela para dizer, olha, fica sem sujeito, tá gente? Né? Tem o um sentido de existir. Aí verbo sem sujeito tem uma regra, né, gente? Qual é a regra do verbo sem sujeito? Ó, a regra do verbo sem sujeito é que tem que ficar na terceira pessoa singular. Então, olha só, a gramática já diz que o negócio está errado, é informal, tá fora do padrão gramatical. Mas a gramática vai lá e se mete para dizer, olha, mas né, não deixa ficar pior do que já está. Não, tá? Escreve tinha, tá, meu filho, minha filha. Não escreve isso aqui não, quer ver? Tinham muitas vagas lá. Ai, professor do céu, mas eu achava que isso era tão bonitinho, bonitinho demais. Achei que era para combinar. Tinha com. Não, pode não. Aí fica mais errado do que já estava, né? <laughs> fica pior. Pessoal, uma, uma situação dessa com o verbo ter significando existir, o verbo ter significando ocorrer, no meio de uma questão de reescritura, tá? Pode aparecer e você tem que abrir o olho, viu? Tá? E é perigoso. Quem já sabia desse negócio? Fala aí, professor, eu já sabia. Essa história do verbo ter com a ideia de existir, o verbo ter, né? Fica em pessoal, e aí não concorda, mas é uma linguagem informal. Não, eu já sabia esse negócio, ou não, até vestia carapuça aqui, né? Porque eu andava usando isso nas redações. Eita, redação é para ser escrita no padrão formal da língua, né? Então não vai ter lá, não vai colocar esse tem ou tinha com a ideia de existir. Maravilha, vamos lá, tem mais emoção. Aqui na tela comigo. 7. Estamos lá na questão 7. O negócio está rendendo, hein? Bora ver. Ele falou a substituição, essa prova de diplomata aqui 2022 com a Banca Iades, tá? A Iades está fazendo agora faz uns cinco ou seis anos que ela é que aplica a prova do Instituto Rio Branco. Sabia aí, minha chará? Tô vendo, beleza. Eu escolhi essa questão porque cai muito, viu, pessoal? Cai muito na Banca Iades a pergunta da palavra onde. Aproveita aqui comigo para fazer uma revisãozinha. Vem cá. A palavra onde e a palavra aonde. Vamos revisar o emprego das duas aqui comigo. É, as duas, quanto ao sentido, só podem se referir a lugar. Isso as duas, tá? Tem que seguir. O sentido delas é somente para referência a lugar. Agora existe uma diferença, né? Quando você usa uma ou a outra, tá? Onde vai significar que é o local, como posição geográfica. É simplesmente uma posição geográfica. O aonde significa o local, mas como destino. O destino. Tá? Para a gente falar de destino, a gente usa alguns verbos que indicam o movimento. Né? Alguns verbos que indicam o movimento. Como chegar, como o verbo ir, o verbo voltar. Se você falar o destino usando estes verbos. Estes verbos todos vão te dar a preposição a para você indicar o destino. Não é verdade? Você vai chegar a algum lugar. Cuidado, hein? É chegar a, não é chegar em, no padrão oficial. Se você emprega o verbo ir, então eu vou a tal lugar. Se eu volto e falo destino, eu volto a algum lugar. O que acontece? Esta letra da preposição agora, eu vou juntar com a palavra onde, e o resultado fica aonde. Então, olha que bacana, né? eu vou ter que ter um verbo que me deu a preposição a, para poder entregar o aonde, né? É isso. Ah, professor, entendi. Vamos à questão. Ele fala da linha 39. Vamos olhar logo na linha 39, como é que ele escreveu? Olha aqui na linha 39. Onde irás hoje? Ele empregou o verbo ir aqui, pessoal, olha. Nossa, verbo ir, e ele já vai me dar a letrada da preposição que eu vou juntar com onde e o resultado é que eu deveria escrever aqui aonde, mas ele não escreveu, gente. O texto aqui tem um problema, o texto tem um erro, tá? E a questão falou sobre isso, olha, substituição do vocábulo onde por aonde. Diferentemente do que se observa no texto, né, que lá não foi o aonde lá, né, tinha sido onde. Então, diferentemente do texto, agora que ele trocou, né, pelo aonde, agora estaria. De acordo com as normas, sim, não é? Normas de regência, aí sim. Gente, ficou legal, não ficou? Tá certinho o negócio, olha. Tá uma maravilha, olha, o item está correto. A prova que a banca Iades faz para o Instituto Rio Branco é uma prova de certo ou errado, tá, pessoal? É outro esquema de prova, né? A prova de vocês vai ser mesmo de ABCDE, múltipla escolha. Se não sabia, não se lembra, não, né, Tati? Ai, ai, certo, Liara, é, né? O Iara, o Iara, tá certo, Iara, né? É, oi, Jéssica. Nesse caso, não está no sentido de existir. Quando, qual, de que você está falando aí, Jéssica, no sentido de existir, quando eu digo que tem tantas vagas, sim, está no sentido de existir, tá? E eu posso empregar o verbo ter, eu digo posso, né? Porque é um fato linguístico, pessoal, é um fato linguístico que tem aí mais de 100 anos. A gente encontra em textos literários aí do final do século XIX, tá? E encontra, sim, textos literários daquela época já, o emprego do verbo ter com a ideia de existir. Outros usos também, tá? O verbo ter no uso popular às vezes traz a ideia de tempo decorrido. Você já reparou isso? A pessoa vira para outra e fala: nossa, Fulano, tem tanto tempo, nossa, tem tanto tempo que eu não te vejo. Não é normal você escutar, você às vezes até falar isso: nossa, tem tanto tempo que eu não vejo Fulano? Esse tem tanto tempo é o verbo ter trazendo a noção de tempo decorrido, tá? Então é informal e eu vou trocar esse tem tanto tempo, eu vou trocar, vou escrever faz tanto tempo, né, que é o nosso padrão formal da língua portuguesa. Ok, Jéssica? Qualquer coisa fala aí, viu? De olho aqui no chat para ajudar vocês. Vamos lá então? Bora aqui? Muito bem, muito bem. 7, ok, tá certinho. Joia, joia. Olha outra aqui que vai insistir, pessoal, no emprego do onde, tá? Realmente é um assunto que você vai ver bastante na banca IADES. ele deu o trecho e lá embaixo ele pergunta: "É correto substituir as palavras sublinhadas, né, que era aqui o onde e o em que, respectivamente?". Na primeira ocorrência, você repara que ele está aqui perfeitamente ligado, né, com a ideia de lugar, que é o local, muito bem. E escuta essa, pessoal. Quando nós vamos trocar a palavra onde, presta atenção aqui, olha. Nós vamos trocar a palavra onde, tá? Nós vamos escrever no lugar dela isso aqui, olha. Em que sempre vai ser assim, porque onde indicando lugar, você vai trocar por uma equivalência na estrutura, tá? Uma equivalência na estrutura como locução adverbial. Então não vale só a palavra que sozinha. Não vale, eu tenho que ter a preposição para que as duas palavras juntas formem a locução adverbial de lugar. Tem que ter a preposição. Ah, é? Então tem que ter a preposição? Olha que legal. Eu vou agora fazer uma troca que é a seguinte: no lugar desse aqui eu vou escrever o qual? No lugar desse que, tá? Mas aí tem a preposição que eu não posso jogar fora, posso, gente? Não, né? Ela é necessária para formar a nossa locução adverbial. Resultado da história. Eu tenho aqui duas partes para juntar agora. Eu tenho em e tenho qual. Como é que junta isso? Como é que fica? Fica no qual, não é pessoal? Fica no qual. Então você está vendo agora que nós podemos fazer a substituição da palavra onde, né? Escrevendo em que, ou escrevendo no qual, ou as formas variantes, né? Conforme seja a referência anterior ali, na qual, se for feminino. Tá? No plural, né? nos quais, ou no plural feminino, nas quais, são formas que eu posso utilizar. Então, na primeira situação, eu olho antes, é o qual. Eu posso escrever o qual para se referir, né? Para fazer referência ao local. É... Aí no primeiro ele letra ele diz que aonde? Não porque lá não falava de destino, ele falava que aconteciam as principais festas, era o local mesmo, como situação geográfica, não como destino. Hum, aí a letra D fez o que eu já disse que pode, ó, em que a letra C também fez o que, no qual, na qual não, na qual não, porque lá era masculino o local, né, gente? E aonde tá fora? Então nós temos letra C ou letra D. Vamos lá ver a segunda passagem. Era em que, mas referente aqui às apresentações culturais, tá vendo, gente? Olha aqui, ele falou: é, esse era o local, confere comigo. Onde aconteciam as principais festas de cunho religioso e as apresentações culturais em que as famílias iam participar à sombra da Sé Metropolitana. Então ele está falando que as famílias iam participar aqui, olha, em apresentações. Aí aqui não é lugar, né gente, ó, tá? Então não pode ser onde aqui não, ó. Vai ser nas quais? Para se retomar aqui as apresentações, vai ser nas quais? Resposta D de Deus que ilumine. Misericórdia, né? Aí sim, Deus que ilumine a gente. Maravilha. Deixa eu ver aqui com vocês no chat. Oi, Jéssica, né? Usa a preposição a, né? Para a gente ter o a mais onde. É isso mesmo. Na verdade, são duas palavrinhas combinadas que formam o aonde. Você tem agora, daqui a pouco, depois de mim, está chegando a professora. É, a professora já está aqui com o material disponível. Vocês viram aqui embaixo, tá? Está no, tá no link aqui na descrição do vídeo. Olha, a professora Jaqueline está chegando com o plano distrital da política para mulheres. É, depois tem o Marcos Soares com LODF às 13 horas. Chega junto aqui. Vamos lá, pessoal. Estamos na nossa reta final aqui. Vamos lá. Pronto, número 9, a prova aqui de 2021 com a nossa banca Iades. Ele falou acerca das questões gramaticais referentes ao texto, assinale a alternativa correta. Na letra, ele disse que o termo na área de paisagismo deveria deveria, gente, ser isolado por vírgula. Deveria, hein? Falou forte, né? Obrigatório colocar vírgula aqui, vamos ver. Título. Memórias, CAL Mato Grosso do Sul. Então ele diz aqui: Maria Tereza Correia se formou na primeira turma de arquitetura e urbanismo do estado em 1985, SESUP, quando começou a atuar na área de paisagismo. Ponto. Fechou aqui a frase, né? E aí a questão pergunta: na área de paisagismo, não é aqui a letra A? Na área de paisagismo. Ele diz que deveria ser isolado por uma vila. Deveria, gente? Escuta só. Esse termo realmente indica, né, local de atuação. Tem aqui uma função de adjunto adverbial, mas está no final da oração, né, gente? No final da oração é a ordem direta, né, gente? Tá? Na ordem direta você está vendo? O adjunto adverbial escrito no final está na ordem direta. E aí isso fica com a vírgula facultativa, tá? Então poderia ter essa vírgula, né? poderia. Não dá para colocar a obrigatoriedade dela não, tá? Fica facultativa. Aí, como eu falei para você, a regra da pontuação com o adjunto adverbial é mesmo um assunto muito frequente na banca IADES, viu, pessoal? Tá? Então, vamos lembrar o seguinte, se eu pegar a minha meu adjunto adverbial, colocar no começo, tá? Colocar no começo aí, depois vem sujeito, verbo, complemento, aí você vai olhar para esse adverbial. Se ele for Curto, né? Se for uma ou duas palavras somente, isso cai bastante, viu, pessoal? Uma ou duas palavras somente, você pode ter a vírgula facultativa, tá bom? Mas se vier aqui com duas, não, três agora, três, três ou mais palavras, aí já se torna a vírgula obrigatória, né, pessoal? Aí sim é obrigatória. Muito bem, muito bem, muito bem. Aí vamos à letra B. De acordo com as regras de colocação, o que, é que eu falei para você, né? A banca Yates vive misturando os assuntos na mesma questão. Agora é colocação para nominal. Segundo período, poderia, poderia ser reiniciado da seguinte maneira: ele falou reiniciar, gente. Se especializou. Mas olha bem, ele falava da personagem Maria Tereza Correia. Né, que ela se formou na primeira turma de arquitetura e urbanismo e depois especializou-se em arquitetura. Aqui é o início de uma nova frase, né, gente? Não dá para a gente iniciar dessa maneira com pronome, tá? Não dá para iniciar com pronome aí, tá vendo? É erro, né? A próclise, assim, quando é início de oração. Tem que ser como está no texto original. Tem que ser a ênclise, né? É então, um falso isso aqui, é um erro grave na colocação pronominal. Na letra C, caso o autor quisesse introduzir a ideia de tempo decorrido, poderia, poderia incluir logo após o termo arquitetura hospitalar. Gente, ele falou que é para dar a ideia de tempo decorrido, gente. Tempo decorrido, escreve A, sim, gente, não, né? Tempo decorrido, como é que eu escrevo? Com H, né, pessoal? Tá? A construção, mas aí não é exatamente esse A, né? É o que ele fala aqui de alguns anos. Aí este eu teria que escrever como com letra H. Vamos conferir na linha 4? Como é que é lá? É, ao, aqui. 1, 2, 3, 4. Ele quer introduzir, né? Introduzir. Então, especializou-se em arquitetura sustentável e arquitetura hospitalar há alguns anos. Né? Ele quer introduzir isso logo após o termo arquitetura hospitalar. A construção há alguns anos. Então, não vai ter aqui o A somente, vai ter o H, né? Bora, bora, letra C, ok? Letra D, confere. Desde que não fosse isolada por vírgulas, não fosse isolada por vírgulas, né? Ele disse que não vai ter vírgulas. A oração que merece em destaque poderia ser empregada logo após o termo alguns de seus trabalhos, tá aqui, gente? Alguns de seus trabalhos. Como ele já disse no texto que são alguns, você já entendeu que o sentido é uma parte. O sentido de parte leva a gente para a ideia de restrição. Tá? A restrição. São alguns de seus trabalhos que merecem destaque. Não são todos os trabalhos. Se fossem todos os trabalhos, pessoal, sabe o que, que aconteceria? Você teria que construir a oração subordinada, à adjetiva, explicativa. Se fossem todos. Mas o texto já disse, são alguns. Então é muito. Muito bom o que ele está falando, gente. Não vai isolar por vírgulas, exatamente porque é restrição. E a explicação a gente sabe que fica entre vírgulas, não é, pessoal? A explicação tem que ficar entre vírgulas ou entre travessões, tem que ter pontuação. A letra D falou tudo certinho. É a resposta nossa aí, viu? Fechando a questão aqui na letra E: Como se pode observar na construção entre aspas. Rua 14 de julho. Os nomes que indicam os meses do ano devem ser grafados sempre com inicial maiúscula, sempre. Por que, que ele tem maiúscula aqui, gente, 14 de julho? Porque é o nome da rua, tá? É um nome próprio, é o nome da rua. Por isso que tem maiúscula. Mas quer dizer que toda vez que eu falar, que eu escrever o nome de um mês, né? Vamos dizer a data aqui, é 15 de dezembro de 2022. Ah, isso aqui é para ser letra minúscula na regra oficial, tá? É os nomes dos meses e dias de semana, tá, pessoal? Meses e dias de semana, letra minúscula. né? Maiúscula quando se forma o um nome próprio, tá? Não é regra geral, sempre maiúscula. Não, isso aí está errado, né? Ah, tá. Então tá bom. Pessoal, e agora sim, deixa eu ver aqui como é que tá o pessoal no chat. Relativa, como é que é? há cinco anos está no sentido de existir. Sim, era isso, não, era tempo decorrido, tá? Isso aí é quanto tempo decorre, né? Não é a ideia de existir. Tudo bem, Jéssica, estamos juntos. Vamos lá? Nove, ok, resolvida. E vamos fechar aqui. Bonitinho, né? Temos a questão 10, que é a saideira. Questão 10, a saideira, tá? No que tange a pontuação e ortografia e concordância. Credo, gente, tudo junto, pontuação, ortografia e concordância. Misericórdia, né? E ele pede aqui na letra A, no primeiro trecho. A vírgula inicial é obrigatória? Vamos conferir. Uma vez que se enxaguam a mão e outras partes do corpo, vírgula. Tá vendo que ele iniciou com uma vez que? Isso aqui, gente, é uma locução conjuntiva. É uma locução conjuntiva que introduz para nós aqui uma oração subordinada adverbial causal. A oração subordinada está antes da oração principal. Esta é uma vírgula obrigatória realmente. Agora, a letra A fala o quê? Porque houve uma inversão na ordem direta do período. Uai, pessoal, está bem simpática aqui, não tá não? Né? E aí? No primeiro trecho, a vila inicial é obrigatória. Porque houve a inversão na ordem direta do período. Tá muito interessante isso aqui, não tá? Vamos conferir? Né? A letra A está muito boa. Vamos ver as outras? Na letra B, como é que ele diz? Primeiro trecho, a forma verbal enxágua estaria incorreta. Ele falou que estaria errada, né? Caso o termo outras partes do corpo fosse substituído por sua forma no singular. Pessoal, olha só. Na primeira linha, ele escreve enxáguan, tá? E aí a questão pergunta se você troca outras partes aqui, tá vendo? Se você coloca isso no singular, tá? Qual é o sujeito desse verbo no texto, gente? Presta atenção. Ele está acompanhado com o pronome se, você está vendo? E o verbo enxaguar é um verbo transitivo direto, né, pessoal? Enxaguar mão, enxaguar pé, não é? Verbo transitivo direto? O que, que acontece quando o verbo é transitivo direto e você tem com ele a partícula se? Aqui ela recebe o nome de partícula passivadora. E então você vai encontrar o sujeito paciente. Qual é o sujeito paciente desse verbo enxaguar, gente? Qual o sujeito dele? É a mão e outras partes do corpo. É um sujeito composto. Esse aí é um sujeito composto, pessoal, tá? É um sujeito composto, a mão e outras partes. Quando eu vou mexer aqui só na parte que ele falou, né? Aqui, olha, essa palavra vai vir no singular agora, outra parte, mas o sujeito continua composto. E ele está escrito após o verbo. Lembra comigo, pessoal, quando o sujeito é composto e ele está escrito após o verbo, você pode concordar o verbo com o mais próximo? Pode, não pode? Pode. Mas também pode concordar no plural. Então não vai interferir na flexão do verbo isso aqui, olha, tá? Isso aqui é besteira. O verbo não vai ter que ficar errado porque você mexeu naquela parte, não, tá? Na letra C. No primeiro trecho, estaria incorreto utilizar respectivamente artigo definido masculino singular e feminino plural antecedendo vírus e sujeiras. Então, para vírus eu vou colocar no masculino singular, o vírus, e para sujeiras eu vou colocar no plural feminino, as sujeiras. Ele disse que estaria incorreto isso. Vamos conferir? Uma vez que se enxaguam a mão e outras partes do corpo, essa combinação age com uma, é, uma conexão entre as moléculas de água e de restos do vírus. Do vírus que ele quer escrever, né, gente? E as sujeiras. Isso tá estranho, não tá? Vem comigo de novo. Entre as moléculas de água e de restos do vírus e as sujeiras. Está bem esquisitinho, né? Tá bem esquisitinho. Mas como ele já tem a preposição de aqui no primeiro termo, né? Que é do vírus, ele não precisava repetir no segundo. O que ele fez foi colocar o artigo no primeiro os e no segundo as. Aliás, né? Sem o s no primeiro, né? É o vírus. A preposição já estava aqui, olha, né? E ela antecede. Vírus e também antecede sujeiras. Só não tem que repetir a preposição, porque ela é a mesma preposição. Eu vou escrever para você ver o resultado, tá? Aqui limpinho, limpinho, para você entender melhor. Fica assim, olha. Restos do... Restos do, né? Do vírus. Do vírus. E as sujeiras. Escuta bem que a questão não falou de sentido aqui, falou, gente? Leia comigo a letra c. No primeiro trecho seria, estaria incorreto. Ele só falou incorreto, incorreto é a parte gramatical. Talvez você ache assim, Márcio, mas o sentido está diferente, não está? Parece que mudou isso aí, não mudou? Não. Entre no texto, olha lá. Entre as moléculas de água e de restos do vírus e as sujeiras. Talvez você pense, poxa, não é um sentido diferente, mas não é um erro, tá? Não é um erro. Então a letra está a vencendo, hein? A letra está a ganhando. Completando a questão, estamos acabando. No segundo trecho, a expressão dessa capa deveria, ele falou deveria, hein? Estar entre vírgulas. Por ser uma explicação, gente, isso é uma explicação? Cadê lá no texto? Cadê? A função dessa capa, gente, isso não é explicação. Você percebe que tem uma relação de posse aqui, que é a função dela. Relação de posse, pessoal, significa que eu tenho aqui um adjunto adnominal. E adjunto adnominal é para ficar junto, tá? O nome né, já dá uma dica para gente, tá? Não pode separar por vírgula isso aqui, não pode. Não é explicação, não. E a letra E para fechar mesmo aqui. O segundo trecho, a grafia da palavra micro -organismo. Você sabia que essa palavra, na nova ortografia, ela pode ser assim, com dois Os? Sabia, gente? É... Eu sei que você vai achar estranho, mas se você abrir os dicionários vai ver, tem essa forma e tem essa outra ainda com a letra O somente. O que não dá para fazer é colocar esse apóstrofo aqui no meio, tá? Aí não, beleza? Fechou na letra A. Maravilha? Muito bem, gente. Olha aqui, né? Fechou nossa, nossa lista bonitinha eu deixo ainda o contato do seu professor. Aqui é só você apontar o QR Code para o uh, celular uh, para esse QR Code você é, Salva aqui os contatos de redes sociais do seu professor, tá bom? Ok, gente. Já vamos aí na sequência com a professora Jaqueline. Fiquem aí tranquilos, tá? Sigam firmes, contem com a equipe Gran Curso Online e vem fazer os nossos simulados aqui todo final de semana, né? É dia de simulado no Gran. Um abraço, gente. Tchau, tchau. Olá, pessoal, bom dia. Tudo bem? Se você ainda não me conhece, meu nome é Jaque Galuban, e eu tô aqui para trazer para vocês o segundo PDPM, o segundo plano distrital de políticas para as mulheres, que é conteúdo obrigatório em todas as provas do Distrito Federal e que nós vamos gabaritar. Você que tá aqui comigo vai gabaritar. Lembrando que tivemos a prova do BRB no dia 6 agora de novembro e os alunos muito felizes, realmente, as cinco questões, a grande maioria dos nossos alunos gabaritou essas questões na prova. Então, bom dia para vocês, para quem está aí presente no chat. Qualquer coisa vai falando aí comigo, qualquer dúvida que tiver, e vamos passar aqui para as questões. Nós temos 20 minutinhos, eu vou tentar dar o máximo de movimento aqui para vocês. Então vamos lá! Questão número um: você pode ir respondendo aí no chat, tá? as questões se eu botar um ritmo muito rápido você fala comigo mas você pode baixar o material porque tem 30 questões aqui eu não vou conseguir passar por todas mas todas estão aqui no material com o gabarito Então vamos lá são metas do eixo 1 igualdade no mundo do trabalho e autonomia econômica e tem um aumentar o número de mulheres atendidas com processo de formação profissional, e ação empreendedora nos programas e projetos de desenvolvimento da economia econômica. 2. Aumentar o número de parcerias com organizações governamentais e não governamentais para o desenvolvimento de ações de promoção de igualdade de gênero e oferta de cursos para mulheres por meio da rede Mulher Empreendedora. 3. Aumentar o número de mulheres com acesso às linhas de crédito e financiamento para fomentar a ação empreendedora. 3 ou oh, desculpa quatro ampliar o número de vagas para mulheres em feiras e ou lojas e espaços colaborativos. Então vamos lá nós sabemos que as metas elas são quantitativas e que as metas é os, os verbos né, presentes que costumam estar presentes o nosso macete aí é o verbo aumentar, ampliar reduzir então nós sabemos que estão presentes ali nas metas. O verbo ampliar, a gente tem uma diquinha. Por quê? Porque ampliar pode ser pode estar no sentido de meta ou no sentido de objetivo específico. Quando ele é objetivo específico, ampliar, o verbo ampliar é no sentido de desenvolver. E quando ele é meta, ampliar meta, ele é no sentido de aumentar. Então, partindo disso aí, vamos embora lá. Aumentar o número de mulheres atendidas com processos é meta ou não é? Sim, gente, verdadeiro. Vamos botar o vezinho aqui. Aumentar o número de parcerias é, com organizações governamentais? Aqui, ó, para o desenvolvimento de ações de promoção de igualdade de gênero na rede Mulher Empreendedora. Nós não temos esse projeto, é uma pegadinha, porque é Rede Sou Mais Mulher. E por isso não é meta do eixo 1. Lembra que você tem que de definir o que é meta e se é meta do eixo 1, porque não é qualquer meta que o examinador estava querendo. Então, que é, item 3, aumentar o número de mulheres com acesso às, às linhas de crédito, sim, é verdadeiro. E item 4, aumentar o número de vagas para mulheres, também é meta, então é verdadeiro. Nós temos verdadeiro, falso, verdadeiro, verdadeiro. Verdadeiro, falso, verdadeiro. Questão letra A. Vamos passar para a questão 2. Quanto ao eixo 1, um, igualdade no mundo do trabalho e autonomia econômica, marque o projeto ou programa que não faz parte das ações desse eixo. Se você ainda não assistiu essa aula dos eixos, está disponível na sua área de aluno, tá? E com o nome de eixos. E extensivo. Lá você vai achar todo esse material para você estudar. Então vamos lá. O projeto que não faz parte Bu. do eixo 1, igualdade no mundo do trabalho: projeto Prospera Mulher, programa Oportunidade Mulher, mulheres hipercriativas, projeto banco de talentos, projeto geração de renda. E aí, qual o gabarito? Bora, gente! Vocês estão aí comigo ou não? Olha o gabarito aqui, gabarito Projeto branco, Banco de Talentos, porque ele é um projeto do eixo 4, tá, gente? Da violência contra a mulher. Então vamos lá, questão número 3. Questão número 3. Quanto ao eixo 2, educação para a igualdade, numa contextualização, marque a alternativa certa. A. Ah. A política educacional brasileira superou a desigualdade de gênero sobre todos os aspectos, uma vez que venceu o patriarcalismo e o sexismo. Não, né, gente? Falso, né? Porque a gente sabe que a política educacional está longe de superar a desigualdade de gênero e muito menos de vencer o patriarcalismo e o sexismo. Aqui a gente poderia matar essa daqui com um senso comum. Letra B: O DF possui a menor taxa de mulheres que completaram o ensino superior do que a média nacional. Falso também, gente. O DF possui a maior taxa, praticamente o dobro do que a média nacional. C. Faz-se necessário garantir o acesso, à permanência e o sucesso de jovens e mulheres à educação de qualidade, com especial atenção aos grupos com alta escolaridade. As mulheres adultas e idosas, com deficiência negras, indígenas, rurais e em situação de prisão. E nós sabemos que não né esse grupo não tem alta escolaridade é um grupo conhecido como vulnerável são grupos vulneráveis e portanto aqui também não é o nosso gabarito letra D é o objetivo específico do eixo 2 né promover o acesso e a permanência na educação formal de meninas e mulheres para promover o pleno desenvolvimento de suas competências e de sua autonomia emocional, social e econômica. E eis o nosso vencedor aqui, o nosso gabarito. E vamos ver por que, que a letra E está errada: promover a inclusão nos cursos de capacitação e de formação de profissionais da saúde, temas com foco na construção de uma cultura de paz, equidade de gênero e respeito à diversidade. Sim, seria objetivo específico se fosse profissionais da educação, porque nós estamos tratando aqui do eixo da educação. Gabarito, letra D. E passemos à questão 4. Quanto ao eixo 3, saúde integral das mulheres, direitos sexuais e reprodutivos, marque a alternativa incorreta. Agora queremos a alternativa incorreta. Então, vamos lá. O eixo Saúde Integral das Mulheres Direitos Sexuais e Reprodutivos tem como base o PNAISM Conferência da Alma Alta de 1978 e com a participação dos movimentos sociais e das mulheres, em especial o movimento feminista. Letra B: O eixo Saúde Integral das Mulheres Direitos Sexuais e Reprodutivos propõe o acesso aos insumos para a proteção das DSTs/HIV/AIDS. Aos métodos anticoncepcionais e aos exames citopatológicos para a prevenção do câncer de mama e de colo de útero, letra C. São princípios norteadores do eixo 3, as questões de gênero, a integralidade e a promoção da saúde, letra D. Promover os direitos sexuais e os direitos reprodutivos somente das mulheres em idade fértil é um objetivo específico. Aqui seria a letra E, tá, gente? A partir daqui. Ficou fora do padrão, a partir daqui a letra E. Letra E, é um objetivo geral assegurar o direito à saúde integral, sexual e reprodutiva das mulheres, promovendo a vida com qualidade e equidade de direitos, por meio da implementação de estratégias para qualificação e acesso de todas as ações da saúde, sem discriminação de qualquer espécie. Qual é o nosso gabarito, gente? O gabarito é letra D, porque promover os direitos sexuais e os direitos reprodutivos. Somente das mulheres em idade fértil. Não é fato, né, gente? O PDPM é inclusivo e nós vamos tratar as mulheres em todas, em toda a sua diversidade. Então, item 4, letra, questão 4, gabarito, letra D. Vamos seguir aqui, questão número 5. Vamos lá, questão 5. Quanto ao eixo 6, igualdade para as mulheres rurais. São ações prioritárias destacadas, exceto a implantação do projeto Secretaria da Mulher no Campo, com, vistas, com visitas itinerantes nas áreas rurais, levando ações de igualdade e prevenção à violência contra a mulher. Letra B, criação de protocolo de atendimento às mulheres rurais em situação de violência de gênero. Letra C, aumento da oferta de linhas de crédito e financiamento para mulheres. Letra D, aprimorar a organização produtiva das mulheres no campo. Respeitando as suas especificidades culturais e a sustentabilidade ambi ambiental. Então vamos lá, o que quanto a essa o que são, não são ações prioritárias. Letra D. Né? São ações, né? É uma ação, porém, desculpa, aprimorar a organização é um objetivo específico. O restante são as ações prioritárias do eixo 6. Vamos seguir aqui. Questão. Vocês estão presentes aqui comigo? Estou preocupada, porque esse chat está muito silencioso. Bora, gente. São duas questões. E duas questões pode colocar você dentro ou fora das vagas. Você quer ficar dentro ou fora das vagas? Eu tenho certeza que dentro. Então, vamos embora. Bora, anima aí. Sei que, que, que o conteúdo é denso, mas vai valer a pena. Vamos vambora Vamos lá. Questão número 6. Questão número 6. Quanto às metas... Metas do eixo 1: Igualdade no mundo do trabalho autonomia e autonomia econômica, marca alternativa incorreta. Vamos lá. Aumentar o número de parcerias com organizações governamentais e não governamentais para o desenvolvimento de ações de promoção da igualdade de gênero e oferta de cursos para mulheres por meio da rede Sou Mais Mulher. Letra B: promover o acesso de mulheres a programas e projetos de geração de renda. Por meio do incentivo à economia solidária e à criação de espaços colaborativos. Letra C. Aumentar o número de mulheres com acesso a linhas de crédito e financiamento para fomentar a ação empreendedora. Letra E. Ampliar o número de vagas para mulheres em feiras e lojas, espaços colaborativos. Qual é a nossa questão aí? A questão incorreta, vamos lá. Nós temos aí, ó. Aqui, aumentar o número de parcerias pela rede Sou Mais Mulher. E aí, cadê o gabarito? Opa, tô vendo que vocês estão aí. Gabarito, gabarito. Letra B. Muito bem, para quem tá aí, ó, porque é objetivo específico, né? E não meta. Seguimos, questão 7. No que se refere ao futuro, são ações propostas sugeridas pelos grupos consultados do eixo 2? Nós sabemos que houve consulta pública, assim como. É... Nossa, me fugiu o nome. Houve a consulta pública, e principalmente com representantes das mulheres, do, dos grupos de mulheres é, vulneráveis, e dessas consultas públicas saíram várias sugestões, e é sobre elas que eu estou falando aqui nessa questão. Sugerida pelos os grupos que foram consultados no eixo 2, que é Educação para a Igualdade. Então vamos lá. Política de incentivo à participação. É, participa... Políticas de incentivo à participação política feminina. Estímulo à educação profissionalizante e a parceria entre comunidade e escola. Letra C. Políticas de apoio às mulheres para frequência ao ensino superior. Letra D, inclusão da categoria raça como critério de seleção em programas sociais. Letra E, ampliar o acesso e o número de vagas. Para matrículas de mulheres e seus filhos, desde a educação básica até a formação profissionalizante superior. Qual é o nosso gabarito? Ah, muito bem, está todo mundo aí, coisa linda, estão almoçando. É, me colocaram na hora da fome, né, gente? É isso. Bora lá, então, o nosso gabarito, letra E, porque ampliar o acesso e o número de vagas é meta, né, gente? Então, seguimos aqui, questão. Opa! Eu pulei a 7? Não, acho que só está numerado errado mesmo. Questão número 8: Quanto ao eixo 2, educação para a igualdade, deu valor M para a meta e OE para o objetivo específico. Então vamos lá, junto comigo aqui agora, hein? Vamos! Promover formação continuada para gestores, professores e estudantes, com o intuito de desenvolver escuta qualificada, atitude protetiva e atuação em rede nas situações de vulnerabilidade social de violência doméstica. E aí, meta ou objetivo específico? Bora lá. Essa palavra está sobrando aqui, tá gente? Tirar aqui para não confundir vocês. E aí, bora marcando aí. Consolidar a política educacional do DF, o respeito pela diversidade em todas as suas formas, de modo a garantir uma educação igualitária e cidadã. E aí, vamos embora. Muito bem, já começaram aí, aí eu vou começar a colocar o meu aqui também. Ter certeza que vocês estão aí. Letra B, vai aí, vai colocando aí, eu vou passar para letra C. Incluir programas que contemplem a temática de gênero na política educacional do DF. Vamos embora lá. Letra D. Ampliar o número de escolas contempladas com ação, com ações do programa Maria da Penha vai à escola. Letra E. Ampliar o número de vagas em cursos de formação da Subsecretaria de Formação Continuada dos Profissionais da Educação, EAP, que possuam temática relacionada às relações étnico-raciais, igualdade de gênero e direitos humanos, promoção da cultura da paz e prevenção de todos os tipos de violência. embora lá! Letra A é objetivo específico, letra B é objetivo específico, letra C é meta, letra E ou D é meta também e letra E... Também é meta. Então, nós temos o gabarito aqui na letra. Ficou faltando aqui, será que vai? Opa! Faltando o gabarito aqui, gente, ó. Mas está aqui no gabarito é letra D. Vamos voltar aqui. Opa, cadê? Aqui, letra D, não está aqui completo, mas aqui no gabarito vocês vão enxergar. Então vamos lá, temos três minutinhos. Questão nove. O segundo PDPM tem ações e metas distribuídas em nove eixos, que serviram de base para os processos de planejamento, de formulação, de acompanhamento e de avaliação de futuras políticas públicas a serem implementadas pelo governo do Distrito Federal. São eixos do segundo PDPM, exceto essa, vocês têm que saber, gente. Qual desses aqui ó, não é eixo do segundo PDPM? O segundo PDPM tem nove eixos. A gente tem aquele nosso macete. Certo? E qual desses aqui não é eixo do segundo PDPM? Isso aí vocês têm que saber. Gabarito da questão 9. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou ter que falar, né, gente, porque o nosso tempo está curto. Gabarito É igualdade para as mulheres negras, lésbicas e transexuais. Não é esse, né? Enfrentamento do racismo, sexismo, lesbofobia e transfobia seria o eixo que mais pareceria com isso aqui. Isso aqui não. É eixo do segundo PDPM. Vamos partir aqui para a questão 10 e a última questão que eu vou resolver aqui com vocês. O eixo 2 do segundo PDPM possui objetivos específicos e metas. Assinale as afirmativas abaixo e dê valor de verdadeiro ou falso. É, é, v para verdadeiro, F para falso. Então vamos lá. Item 1. Um. É meta do eixo 2 incluir programas que contemplem a temática de gênero na política educacional do DF? E aí, verdadeiro ou falso? Verdadeiro, né, gente? É sim, meta do eixo 2. Ampliar o número de escolas contempladas com ações do programa Maria da Penha Vai à Escola é objetivo específico. Falso, né, gente? Porque é meta aqui. 3. Promover formação continuada para gestores, professores e estudantes. Com o intuito de desenvolver escuta qualificada, atitude protetiva e atuação em rede nas situações de vulnerabilidade social de violência doméstica, é meta do eixo 2. Sim, verdadeiro é meta do eixo 2. E o nosso gabarito é VFV. Gabarito letra B. VFV. Vem para mim aqui. Então, nós vamos findar aqui a nossa aula, mas eu sugiro que vocês façam as questões, baixem os slides aí. Todas as questões estão com o gabarito, com o gabarito comentado. Qualquer dúvida, vocês podem me procurar lá no arroba Jaconcursos, meu Instagram, e colocar a sua dúvida ali no fórum, que eu vou ter o maior prazer de te ajudar, ok? Muito obrigada pela presença, muito obrigada por me deixar fazer parte da sua história, da sua jornada. E eu desejo para você muito sucesso nesse momento de estudo. Eu sei que não é fácil, eu já passei por isso, eu já estive aí. Não é fácil mesmo, mas eu garanto para vocês que vai valer a pena. Não é clichê. Se você não desistir, você vai ser aprovado. É certeza. Isso aí é certeza. A única coisa que pode impedir a sua aprovação é a desistência. Certo? Pode ser que não seja no, no primeiro concurso, no segundo. Eu, por exemplo, tomei pau em vários. E também foi aprovada em vários, porque o nosso momento chega se a gente não desiste, ok? Então, não desistam. Lembre-se disso, não é clichê. E não acredite em ninguém que nunca passou num concurso dizer para você que você não pode, que você não é capaz, porque todo mundo pode, ok? Então, até a próxima. Sucesso para vocês e bom feriado. Até logo. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao Gran Curso Online. Como é que está a nossa imersão em questões para o concurso da PPGGDF? Firme e forte? É um prazer imenso estar aqui com vocês. Gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês aqui e também ao Gran Curso Online, que está proporcionando essa imersão em questões. Pessoal, olha só, vocês estão assistindo essa aula né, aí pela internet. E olha que bacana excelentes professores. E de forma gratuita. É muito bacana o que o CURSO faz, não é mesmo? Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, não deixe de se inscrever no canal do Gran Curso Online no YouTube, ok? Já são mais de 2 milhões de inscritos. E eu gostaria de saber se tem alguém assistindo essa aula aí. Boa tarde, eu falei bom dia, acho que já é boa tarde, né? Boa tarde, boa tarde. Se tiver alguém me assistindo aí, manda aí, deixa eu ver. Tem muita gente, olha aí. Boa tarde, Fraziele. Boa tarde, Letícia. Boa tarde, Márcia. Muito bem-vindas. Separei um material muito bacana aqui para vocês hoje. Sejam todas muito bem-vindas aí. Dá uma olhadinha aqui na nossa tela. PPGDF, Imersão em Questões. Vamos trabalhar aqui a Lei Orgânica do Distrito Federal, a nossa LODF. Permita-me uma breve apresentação. Eu me chamo Marco Soares, sou servidor público, aprovado aí em diversos concursos. E se você quer me seguir nas redes sociais, eu te faço esse convite. Vai lá no Instagram, Soares. Beleza? Boa tarde, Fran, Letícia, Márcia, RG Estudos, Daniele, Jéssica, Leonardo Muniz, Tarciano. Sejam todos bem-vindos aí. Boa tarde a todos vocês. Segue lá, Soares, dessa moral pra gente. E não deixa de seguir aí também o Gran Curso Online. Boa tarde, Tati. Olha aí, pessoal, seguinte. A gente já vai começar aqui com questão logo de cara. Por quê? Qual, qual é a situação que nós temos aqui? Imersão em questões. Então, vou tentar trazer para vocês o máximo possível de conteúdo através de questões de exercícios, tá bom? É uma excelente forma de vocês revisarem e se prepararem para esses momentos, né? Estão cada vez mais próximos aí para prova. Fala, Rogério. Fala, Carlos. Beleza, irmão? Então, é importante fazer essa revisão. Marco, a situação é a seguinte. Vamos supor que de repente você deu uma falhada, deu uma rateada aí nos estudos, né? Tá perdido o negócio? Não, não tá perdido não. Você vai continuar estudando, vai continuar se dedicando aí. Não é porque você teve uma semana ruim de estudos, ou uma semana ruim, você vai perder teu foco, teu objetivo. Pode perder a esperança não, tem que manter, tá ok? Eu vou contar um negócio para vocês, eu vou contar um segredo para vocês aqui, rapidinho. Olha só, ontem ontem eu saí para comprar uma geladeira, gente. Isso, estava prestando uma geladeira e saí para comprar uma geladeira. Meu diretor de estúdio, escuta essa aí. Saí, tal, beleza, aproveitar promoções de Black Friday, saí à procura de uma geladeira. Eu voltei para casa com uma caixinha de som. É, pessoal, é isso mesmo. O cara sai para comprar uma geladeira, volta com a caixinha de som e hoje ele vem me dizer que na aula que eu tenho que ter foco. <laughs> Parece até piada, né, pessoal? Parece piada, mas isso aconteceu comigo ontem. Mas não façam o que eu fiz, tá? Em relação à geladeira e à caixinha de som. Não façam isso, tá bom? Beleza? Vamos lá de olho na questão de número 1 um que tá aí na sua tela. Olha aí. Questão de número 1, um, Banca CESP SEDF. É isso mesmo, Fran. Olha aí. A remuneração e o subsídio dos ocupantes de cargos, funções e empregos públicos, dos membros de qualquer um dos poderes e dos agentes políticos do DF. Não podem ceder o subsídio mensal em espécie do governador do DF. Nesse teto remuneratório, não são computadas as parcelas de caráter indenizatório. Galera, o seguinte: o que, que acontece aqui? Nesse tipo de questão, vem falar sobre a remuneração, né? Remuneração. A gente tem um teto aqui. Esse teto é o subsídio do desembargador, tá? Desembargador do opa, TJDFT. Desembargador do TJDFT. Muita gente pensa que é o governador e não é, tá? Então, por este motivo, questão de número um: o gabarito item está errado. Questão de número dois: Banca IADES descobriu aí. Conforme a LODF, os servidores públicos efetivos do governo do Distrito Federal têm regime de trabalho semanal de. Pessoal, tomem muito cuidado. Ó, vem, vem comigo, vem aqui comigo. <laughs> é, foi foi dan -dan é? Desviado aí. Né, da geladeira para a caixa de som. Mas está bem parecido, né, gente? Está bem parecido, né? É, é quase a mesma coisa. Bom, olha só. Importante. Recentemente nós tivemos aqui no DF o concurso público para o BRB. E aí eu me lembro que eu fui participar de um aulão e me deram ali alguns minutos nesse aulão. Eu cheguei lá e falei assim, pessoal, muita atenção. Cuidado para não confundir carga horária. A carga horária de um servidor público prevista na lei orgânica difere da lei complementar 840. E no dia seguinte, o que caiu na prova do BRB? Exatamente isso, gente. Caiu exatamente isso que eu falei. Foi assim, ó, a benção. Graças a Deus, todos os alunos acertaram. Por quê? A banca pode tentar te enganar. A carga horária normal de um servidor prevista na lei orgânica é 40 horas semanais. Já na lei complementar 840, são 30 horas semanais. Olha só. Então, a lei complementar 840, não é 40 horas, é 30 horas. Cuidado, termina com 40, mais é 30. Volta aqui no nosso material, olha só. Vou dar uma dica para vocês. Qual é a carga horária prevista na LODF? Qual é a carga horária prevista na LODF? Fica olhando para a tela, olha a mágica acontecendo. Está aqui ó, na LODF, são 40 horas, beleza? Então, gabarito aqui, a letra D. Fechou? Tranquilo? É... o Meu diretor, não jogou na tela não? Joga aí para nós, para a galera ver. Isso, vou fazer de novo aqui para vocês verem. Ó, não apareceu e para vocês não vão jogar aqui, vou fazer de novo. Ó, Olha a mágica acontecendo, olha na tela aí. L, O, D, F. Na L, O, D, F, a carga horária de, olha aqui, atenção, 40 horas, beleza? Então, gabarito, letra, D de dado, beleza? Tranquilo? Olha só, pessoal. Nós estamos aqui na nossa imersão de questões. Eu gostaria de combinar uma coisa com vocês. Rogério, Carlos, Fran, Márcia, Jéssica, Daniele. Vamos combinar um negócio? Tentem responder a questão antes de mim? Bom, vamos lá, vamos tentar? Ah, professor, mas se eu errar, não tem problema, só estamos nós aqui. Aqui você pode errar e eu vou te corrigir e eu vou te ajudar. Olha que bacana. Você tem aqui um professor à sua disposição aqui. Olha que maravilha. Então, quando a gente jogar a questão na tela, você vai tentar responder ela antes de mim. Combinado? Vamos lá. Questão de número 3, olha aí. A banca IBFC cobrou em. Aqui, ó, 2022, questão bem recente. O Distrito Federal, no pleno exercício de sua autonomia política, administrativa e financeira, observador dos princípios constitucionais, reger-se-á por lei orgânica. Acerca das disposições da lei orgânica do DF, assinale a alternativa que não apresenta um dos valores fundamentais do Distrito Federal. Primeiramente, veja aqui, ele está falando da autonomia PAF, né? Autonomia PAF, que é política, administrativa e financeira. Logo em seguida, ele falar de valores fundamentais do Distrito Federal. E aí, ele pede para você assinalar uma alternativa que não apresente valor fundamental, tá? Então, não é para marcar um valor fundamental. É uma alternativa que não, ó, não apresente valor fundamental. Letra A, pluralismo político. B, a dignidade da pessoa humana. C, a livre concorrência. D, a plena cidadania, ou letra E. A preservação de sua autonomia comunidade federativa. E aí, pessoal, qual dessas aí vocês marcariam? Se a sua prova fosse hoje? A, B, C, D ou E? Hum? Para lembrar dos valores fundamentais, vocês vão lembrar do mnemônico ao se si, plu Marco, o que, que é isso? É o AU de autonomia, se si, de cidadania, di, de dignidade, vá va, de valores. E plu de pluralismo, ok? Esses são os valores fundamentais do DF. Na letra A, tem um plu de pluralismo aqui, e aqui também. Tem um de dignidade, e aqui também. Livre concorrência, opa, não tem. Cidadania, tem aqui, e tem aqui. E a preservação de sua autonomia, comunidade federativa, tem aqui, e tem aqui. Então, ficou faltando aí o VAD, valores fundamentais, é, valores sociais do trabalho da livre iniciativa, né? Ficou faltando esse. Ele botou aqui na letra C, livre concorrência. Então, questão de número 3, o gabarito é a letra C. Parabéns a todos aí, Danielle, Fran, Tarcísio, Márcia, Jéssica, Rogério e o restante da galera aí. Não respondeu por quê? Gente, não fica com medo, não. Não fica com medo, tá bom? Beleza? Tenta responder. Olha a próxima questão aí na sua tela. Vamos lá. Questão de número 4, também cobrada em 2022. De acordo com a lei orgânica do DF, assinale alternativa que apresente incorretamente. Um objetivo prioritário do DF. Pessoal, cuidado para não confundir. Cuidado para não, diretor, vem aqui comigo, diretor. Cuidado para não confundir valor fundamental com objetivo prioritário, beleza? Muito cuidado. Marco, qual é a dica para não confundir? Os valores fundamentais são cinco, estão previstos no artigo 2. Você vai memorizar o Alce de vaplu. Já os objetivos prioritários são 14, beleza? Objetivos prioritários são 14. São metas, objetivos, coisas que o DF tem que alcançar. Ao longo do tempo, a questão está pedindo para a gente marcar uma que esteja incorreta. Vamos dar uma olhadinha? Olha aí, letra A: promover a inclusão digital, o direito de acesso à internet, o exercício da cidadania em meios digitais e a prestação de serviços públicos em múltiplos canais de acesso. Pessoal, está certo, tá? Foi o último objetivo prioritário a ser criado. Letra B: garantir a prestação de assistência jurídica, integral e gratuita a todos os cidadãos. Será que é essa, pessoal? C, promover, proteger e defender o direito da criança, adolescente e do jovem. Está certo? Valorizar e desenvolver a cultura local, de modo a contribuir para a cultura brasileira. Marca a cultura local tem que contribuir para a cultura brasileira? Sim, então está certo. Letra E, garantir a prestação de assistência jurídica integral e gratuita aos que comprovarem insuficiência de recursos. Ficou na dúvida? Pessoal, dá uma lida de novo na letra B e dá uma lida de novo na letra E. A resposta é uma das duas. Ou é B ou é E. Qual que vocês acham? Pessoal, a letra B, ela tem um erro. A assistência jurídica, ela não será prestada para todos, tá? Todos os cidadãos não. É para um grupo restrito. Quem, Marco? Para quem? É para aquela que as pessoas que comprovem insuficiência de recursos, tá? Então a única alternativa errada é a letra B. Não é para todo mundo, é só para quem comprovar insuficiência de recursos. Então, questão de número 4, gabarito letra B de bola. Mais uma na tela. Olha aí, questão de número 5. No que se refere às exposições gerais sobre a organização do DF, assinale as afirmativas abaixo e dê verdadeiro (V) ou falso (F). Brasília é a capital da República Federativa do Brasil e sede do governo do Distrito Federal. Verdadeiro, galera, tá? Brasília é capital da República e sede do GDF. São símbolos do Distrito Federal: bandeira, armas e librasão? Não, não tem armas, pessoal. Símbolos do DF: é bandeira e librasão. Então está falso. Próxima. O Distrito Federal, na execução de seu programa de desenvolvimento econômico e social, buscará a integração com a região do entorno do DF. Exatamente é a literalidade do artigo 9. Porque o examinador foi lá, copiou e colou o artigo 9. Não mudou nada. O DF tem que sim buscar a integração com a região do entorno. Então, o gabarito só pode ser a letra. Olha aí a sequência: V, F, V. Letra B de bola. Beleza? Questão de número 5, gabarito letra B de bola. Questão de número 6. Acerca da organização administrativa do DF e o disposto na lei orgânica, analise as afirmativas abaixo. 1. Um, o Distrito Federal organiza-se em regiões administrativas, com vistas à descentralização administrativa, à utilização racional dos recursos para o desenvolvimento socioeconômico e à melhoria da qualidade de vida. Certo, pessoal, é o famoso DUM DUM. 2. A remuneração dos administradores regionais deverá ser superior à fixada para os secretários de governo do Distrito Federal. Opa! está dizendo que ela deverá ser superior não galera ela não pode ser superior tá ela pode ser igual ou menor agora superior não então essa aqui está errada três as administrações regionais integram a estrutura administrativa do distrito federal mais uma literalidade da lei é que o examinador copiou e colou o artigo 11 também está certo então qual é o nosso gabarito estão corretas as afirmativas lembra que a nossa sequência ficou certo errado e certo a única alternativa possível é a letra D de dado. Beleza? Questão de número 6, gabarito letra D de dado. Questão de número 7, também cobrada em 2022. Pessoal, olha só. Vocês estão percebendo que eu trouxe aqui uma bateria de questões, uma bateria de exercícios recentes para vocês, né? para vocês saberem o que, que as bancas estão cobrando, né? Marco, eu tenho que fazer questões somente de 2022? Não, de forma alguma. Você pode fazer questões de diversos anos, não há nenhum problema. Mas é importante que você também faça questões de 2022 para você saber o que, que tem sido o assunto do momento. Joia? Voltando para a nossa questão, olha aí. Questão de número 7. Com relação à organização administrativa do DF e o disposto na lei orgânica do DF, analise as afirmativas abaixo. 1. Cada região administrativa do DF terá um conselho de representantes comunitários com funções consultivas e fiscalizadoras na forma da lei. Certinho, pessoal? Toda região administrativa tem esse conselho. De representantes com função consultiva e fiscalizadora. Dois, a criação ou extinção de regiões administrativas ocorrerá mediante lei complementar, aprovada por três quintos dos deputados distritais. Tá errado, né, gente? Primeiro também que não é lei complementar. E outra coisa, não é três quintos. O que que é? Quem sabe o quórum certo aqui? Não é três quintos. Quem é que sabe o quórum certo? Para, pensa, tenta lembrar. O que que você estudou? Qual é o quórum correto aqui? Marco, a dois você está falando que ela está errada, que não é lei complementar e que o quórum está errado. Sobre a criação e extinção de regiões administrativas, a banca diz que é 3 quintos. Vou dar uma dica para vocês aqui, pessoal. Olha só, quórum de 3 quintos, ele não existe na lei orgânica, tá? Dica importante para você. Se cair uma questão de lei orgânica na tua prova, falando em quórum de 3 quintos, tá errada. Outra dica importante. Caiu 3 quintos em 2019, 2020, 2021 e 2022. São quatro anos consecutivos caindo o quórum de 3 quintos em questões de lei orgânica. Se você presta atenção nessa dica que eu estou te falando aqui agora, ó, você não vai errar se cair uma questão dessa. Na lei orgânica do DF não existe 3 quintos. Beleza? Pessoal, sobre criação e extinção, sobre a criação e a extinção de regiões administrativas, tá? Que é feita mediante uma lei, é com aprovação de maioria absoluta, beleza? Maioria absoluta. O quórum correto é maioria absoluta. Fechou? Falou em criação e extinção de RA. Lembra? Será uma lei mediante aprovação de maioria absoluta dos deputados distritais. Ok? Então, voltando aqui para a questão, aonde ele fala três quintos, o correto aqui seria. Maioria absoluta. Fechou? Maioria absoluta é o correto. Então ela está errada por, por esses dois motivos. Três: com a criação de nova região administrativa, fica criado automaticamente um conselho tutelar para a respectiva região. E aí, com a criação de nova região administrativa, fica criado automaticamente um conselho tutelar para a respectiva região. Certíssimo, pessoal? Tá? Então, qual é que está correta aí? Lembrando que nossa sequência ficou certo, errado e certo. Só tem uma alternativa possível: gabarito é a letra D de dado. Perfeito, Jéssica? Isso mesmo. Letra D de dado. Show? Questão de número 8. Banca IADES. Olha aí, pessoal. Banca IADES cobrou no concurso da ADASA 2022. Questão muito recente da banca que irá organizar. Vem comigo, diretor. Isso. Questão muito recente da banca que irá organizar o teu concurso, beleza? Olha aí, banca IADES 2022, olho na tela. No que tange a natureza jurídica e política do Distrito Federal, assinale a alternativa correta. Letra A. O DF integra a União Insolúvel da República Federativa do Brasil e tem por valor fundamental, entre outros, a plena cidadania e é regido por lei orgânica em razão de sua soberania política. Galera, pessoal, o DF, olha só, o DF tem soberania? Não, o DF não tem soberania, ele tem autonomia. Então essa aqui está errada. B, a plena cidadania e a promoção do bem de todos são valores fundamentais do DF. Pessoal, a plena cidadania é sim um valor fundamental. Só que a promoção do bem de todos não é valor fundamental. A promoção do bem de todos é um objetivo. Prioritário. Então não pode ser essa, também está errada. C, o referendo, meio de exercício da soberania popular, consiste na consulta por meio da qual a população delibera acerca de ato legislativo antes de ele ser aprovado pelo poder ou por autoridade competente. Pessoal, cuidado para não confundir plebiscito com referendo. Plebiscito é uma consulta que ocorre antes, referendo é uma consulta que ocorre depois, ok? Plebiscito antes, referendo depois. Aqui o examinador trocou. Ele falou que o referendo é a consulta feita antes. Perceberam? Olha aqui na tela. Olha aqui, ele falou que o referendo é uma consulta feita antes. Errado. O referendo é uma consulta feita depois. A consulta que é feita antes, nós chamamos ela de plebiscito. Fechou? Então, tá errada. Letra D. O pluralismo político é um dos valores fundamentais do DF, e o referido ente tem como objetivo prioritário promover a inclusão digital. O direito de acesso à internet, o exercício da cidadania em meios digitais e a prestação de serviços públicos por múltiplos canais de acesso. Certíssimo. Perfeito. Tá? É a segunda vez que cai em 2022, tá? É esse valor fundamental. Beleza? É a segunda vez que cai. Em 2022. Esse objetivo prioritário, perdão. O pluralismo político é um dos valores fundamentais do DF, sim. E o referido ente. Tem como objetivo prioritário promover a inclusão digital e o direito de acesso à internet? Sim. É a segunda vez que cai esse ano sobre a inclusão digital. Letra E. Para que o cidadão possa exercer o direito de petição, faz-se necessário o preenchimento de uma série de requisitos, entre eles o pagamento de taxas e garantia de instância. Perfeito, Jéssica, isso mesmo. Quando a gente fala em direito de petição, não há necessidade de pagamento, tá? É independente de pagamento. Aqui está dizendo que é necessário o pagamento. Então, essa aqui também está errada. Portanto, questão de número 8. A única alternativa possível é a letra D de, de dado. Isso mesmo. Parabéns, Tassiano, RG, Jéssica, Daniele. Show de bola. E o restante da galera não respondeu por quê? Está achando difícil? Vamos para mais uma aqui. Ó. Banca Iades. Ó, Banca Iades de novo, gente. A respeito... Da extinção ou declaração de desnecessidade de um cargo previsto na lei orgânica do Distrito Federal, assinar a alternativa correta. Com a extinção ou declaração de desnecessidade de um cargo, o servidor anteriormente ocupar, ocupante desse cargo não tem direito à remuneração enquanto não for investido em outro cargo. E aí, pessoal, está dizendo que ele não tem direito à remuneração enquanto ele está esperando ser investido em outro cargo. O que vocês acham? Certo ou errado? Letra B. Com a extinção ou declaração de desnecessidade de um cargo, o servidor anteriormente ocupante do cargo deve ser de forma imediata, imediata, revestido em outro cargo de sua preferência. O que vocês acham? C. A extinção ou declaração de desnecessidade é uma das hipóteses de demissão de um servidor público. Não, pessoal. É hipótese de demissão, não. É hipótese de ficar em disponibilidade. Letra D. Os cargos ocupados por servidores públicos estáveis. Não podem ser extintos ou declarada sua desnecessidade. Errado. Podem ser extintos e declarados desnecessários? Sim. Então, o gabarito só pode ser a letra E, né, Marco? Com a extinção ou declaração de desnecessidade de um cargo, o servidor estável deve ficar em disponibilidade com remuneração proporcional ao tempo de serviço. É exatamente essa a resposta, questão de número 9, gabarito, letra E. Marco, o que, que é isso? Ficar em disponibilidade, galera? Ficar em disponibilidade é o meu sonho. Como assim, Marco? Pessoal, ficar em disponibilidade é ficar em casa recebendo sem trabalhar. Tá bom? É isso mesmo. Você vai receber sem trabalhar. É meu sonho um negócio desse. Bom demais, velho. Ia zerar ali filmes ali, seriados. Esse é bom demais. Então, pessoal, quando a administração pública lhe xinga ou declara um cargo desnecessário, o servidor fica em disponibilidade. Mas, detalhe, ele não recebe integralmente, ele recebe proporcional ao tempo de serviço dele. E ele será né, encaixado novamente na administração pública. Em um cargo de atribuições iguais ou assemelhadas. Não é aquele da sua preferência, não. Beleza? Tranquilo? Parabéns aí, Jéssica, RG, Tarciano, Márcia, que estão participando aí da aula. Show de bola. Vamos agora para a questão de número 10. Olho na tela aí, pessoal. Questão de número 10. Olha aí, mais uma questão da banca IADES para vocês. Com base na lei orgânica do Distrito Federal, no que tange à administração pública, assinale a alternativa correta. A todos são assegurados. A razoável duração do processo administrativo e os meios que garantam a celeridade de sua tramitação. E, aí, pessoal, certo ou errado? A todos são assegurados a razoável duração do processo administrativo e os meios que garantam a sua celeridade. Perfeito? B. O processo administrativo é inquisitivo, não sendo dotado de contraditório para a defesa. Errado, pessoal. É sim. Letra C. Caso não sejam custeadas diretamente pelo erário erários são os cofres públicos, tá? As campanhas dos órgãos da administração pública podem conter imagens que caracterizam promoção pessoal de autoridades públicas, não, pessoal? Não podem conter imagem. Sobre isso, olha atenção, vem cá, vem cá, deixa eu explicar o um negócio para vocês. É, por exemplo, no meu curso de lei orgânica aqui do DF, tem aqui no Gram, eu falo para os alunos que a Câmara Legislativa do DF ela aprovou, né, em seu texto. Uma emenda ali orgânica dizendo que a divulgação da imagem em nome de um parlamentar que tenha apresentado um projeto de emenda para a destinação de recurso público, aquilo não seria considerado né, divulgação pessoal. Pois bem, isso foi declarado inconstitucional. O Poder Judiciário declarou isso inconstitucional. Pessoal, para e pensa comigo, a divulgação do meu nome, da minha imagem, isso não é divulgação pessoal? Isso não é promoção pessoal? É lógico que é. Não existe nenhum exemplo mais claro, mais óbvio que é a divulgação do meu nome e da minha imagem, dizendo que eu fiz algo. Isso é promoção pessoal. Se eu coloco a minha foto e falo, olha, foi eu que fiz isso, eu estou promovendo a minha imagem. E o poder judiciário vai e fala, olha, essa alteração da lei orgânica ela não vai prosperar, ela é inconstitucional. Só que o que, é que acontece, ela não foi retirada ainda do texto da lei orgânica. Então, se você pegar o texto da lei orgânica, isso estará escrito lá, ok? Então, de acordo com a disposição expressa no texto da lei orgânica, há essa previsão, mas isso não é mais praticado, isso não é mais usual, porque o Poder Judiciário já disse que isso é inconstitucional. Então você tem que tomar cuidado. A banca está perguntando conforme a disposição expressa na lei orgânica, ou a banca está perguntando de acordo com a jurisprudência? Beleza? Vamos seguindo aí? D. A administração pode fornecer a qualquer cidadão, desde que mediante o pagamento de taxas. Certidão de atos para defesa de respectivos direitos. Não, pessoal. Tá? Mediante pagamento de taxas, não. Ok? Letra E. A expedição da primeira via da cédula de identidade pessoal dá-se mediante pagamento. Não, galerinha. A primeira vez da identidade aqui no DF ela é gratuita. Então, o gabarito só pode ser a letra A. Ok? Questão de número 10. Gabarito, letra A. Parabéns, RG, Tassiano, Rogério. Parabéns a todos que estão participando aí. Quero fazer uma pergunta para vocês. Foram muitas questões que a gente já fez aqui. A aula não terminou, não, tá? A aula não terminou, não, pessoal. Tem mais coisa vindo aí, tá bom? A aula não terminou. Agora eu fui curioso para saber o seguinte: nessas dez questões que nós fizemos de linha Orgânica aí, alguém gabaritou? Ou então errou só uma? Quem foi que gabaritou ou errou só uma questão aí? Teve alguém? Se você gabaritou ou se você errou somente uma parabéns, show de bola. Está dominando a matéria. Professor, eu errei duas ou três. Você errou duas ou três? Você está no páreo. está brigando por uma das vagas. Afinal de contas, ali você está com a média de 75% de acerto em de orgânica, né? Agora, se você errou quatro ou mais questões, eu recomendo que você dê uma papirada, tá bom? Eu gravei, pessoal, um treinamento intensivo. Para quem não assistiu ainda, eu gravei um treinamento intensivo para GDF, tá? é todo o conteúdo da matéria de orgânica previsto no seu edital em apenas oito aulas, se eu não me engano, tá? São oito aulas de 30 minutos, o que dá ali aproximadamente quatro horas. Você coloca ali um uma aceleradinha, 1.25 ou 1.5, você mata todo o conteúdo de orgânica ali em aproximadamente três horas. Fácil, fácil. Beleza? Então, quem não assistiu, eu recomendo. O treinamento intensivo tem lá dentro da plataforma do GRAM para PPGDDF, GDDF, tá bom? Joia? Olha lá. O Tarciano errou uma, a Jéssica errou uma, a Márcia errou uma, a Flávia Leide Paula errou duas, a Daniela Lima gabaritou, o Rogério Abarno também gabaritou. Parabéns aí a todos, tá? Então que bom saber que vocês estejam indo bem. E volto a frisar, quem não tá indo bem, dá uma papiradinha, dá uma estudadinha lá no treinamento intensivo. O curso regular, pessoal, eu recomendo para quem está com mais tempo. Se você tiver mais tempo, você vai lá assistir o curso regular. Agora, se você está com menos tempo, assiste lá o treinamento intensivo que vai te ajudar. É muita resolução de exercícios, tá? E agora nós vamos para a questão de número 11. Olha aí na sua tela. Questão de número 11, também da Banca Iades. Com base na lei orgânica do Distrito Federal e acerca dos servidores públicos, assinar a alternativa correta. A servidora gestante ou lactante tem proteção especial inclusive mediante adequação ou mudança temporária das respectivas funções, quando for recomendável a respectiva saúde ou a dor nascituro. Tá certo. Cuidado, pessoal, que a alteração não é no cargo, mas sim na função. B. Servidores públicos têm direito à duração do trabalho normal não superior a 7 horas diárias. Errado, pessoal. A lei orgânica ela fala que são 40 horas semanais e 8 horas diárias. C. A associação sindical é defesa ao servidor público. Marco, o que, que é isso? A associação sindical é defesa ao servidor público, certo ou errado? Primeira coisa que você tem que saber é o significado de defesa. Defesa nessa frase está com o significado de vedada, proibida. A Associação sindical ela é defesa, ela é vedada, ela é proibida ao servidor público. Errado. Ela é permitida. Lembrando que ninguém é obrigado a ser filiado a nenhum sindicato, pelo menos até hoje. D o servidor, em substituição, não tem direito à gratificação do titular. Então, você está lá na PPGG tranquilo, seu chefe entra de férias, você vai substituir ele, você tem direito à gratificação do titular. E aqui está dizendo que não tem. Então, essa aqui também está errada. Letra E. As atividades representativas dos servidores públicos do Distrito Federal podem realizar a defesa dos direitos da categoria em questões administrativas. O mesmo não vale para questões judiciais. Errado, pessoal. Os sindicatos podem representar, né? Seus associados ali administrativamente e também judicialmente. Portanto, essa aqui está errada. Questão de número 11, gabarito é a letra A. Questão 11, gabarito, letra A. Beleza? Vamos para frente. Questão de número 12. Olha aí na sua tela. Com base na lei orgânica do Distrito Federal, os recursos hídricos do Distrito Federal não constituem patrimônio público. A questão foi cobrada aí pela Banca IADES, pessoal. Recursos hídricos são, sim, considerados patrimônio público do DF, tá? Recursos hídricos são, sim, patrimônio público. Que está dizendo que não. Eles são, sim. Por este motivo, o item está errado. Questão de número 13. Banca Iades cobrou o concurso do BRB em 2019. Com base na lei orgânica do DF, os recursos hídricos do DF... Ah, perdão, está tá repetida. É a mesma questão, tá? Está dizendo que recursos hídricos não constituem patrimônio público. O item está errado, porque constitui, sim. Beleza? Questão de número 14. Banca Iades cobrou. Segundo dispõe a lei orgânica do Distrito Federal, compete privativamente ao DF. Pessoal, competência privativa do DF do DF, é aquela que interessa ao DF, tá? Olha só, o assunto competência, pessoal, a Banca Iades ela gosta muito de cobrar competências. Tomem então, cuidado para não errar esse tipo de coisa. A competência concorrente é quando é, o DF e a União estão legislando, criando leis. A competência privativa e a comum, eles não estão legislando, eles não estão criando leis. Tá bom? É uma coisa distinta. Marco, como é que eu faço para separar a competência privativa da competência comum? Eu costumo falar para os meus alunos que a competência comum, né? Ela é a competência Caio Castro. Olha só, competência comum começa com CC. Caio Castro começa com CC. Marco, qual é a diferença? É essa daí que eu vou estar te explicando. Você não está entendendo ainda, não? Olha só teve um vídeo muito polêmico aí do, do referido artista né em que ele falava que poderia pagar uma conta mas que isso não era visto como uma obrigação e sim como uma gentileza então né, o vídeo repercutiu viralizou e ele falava que beleza ele pode até sair e pagar sozinho mas ele quer o quê dividir a conta é né, isso pagar sozinho era uma gentileza então lembra o Caio Castro ele não quis dividir a conta né o DF pessoal o DF faz isso é, Imagina o seguinte: eu sou o DF, aí eu mando uma mensagem para a União. Olha, eu sou o DF, eu mando uma mensagem para a União. União, bora sair mais tarde? A União visualiza a mensagem, faz aquele charminho, não responde na hora, né? E aí daqui a pouco ela responde: Ah, vamos, tal, tá, você pode passar aqui em casa e pegar? Beleza, eu vou lá, pego meu carro, passo na casa da União. A gente vai para um restaurante, a gente janta, terminou de jantar. E aí, pessoal, eu faço aquele clássico sinal para o garçom, né? Ó, ó então. Aí o garçom vem, né? Com aquela cadernetinha pretinha, um papelzinho lá dentro. Aí na hora que o garçom entrega ela pra mim, aí a União faz assim, ó. A união dá aquela olhada de lado e tal. Aí eu dou uma cuticada aqui nela e falo assim, União. Chega aí, União. Aqui, ó. Conta deu tanto. Aí a União, ué, como assim? Foi não. Vamos rachar. Aqui é competência comum, bebê. Competência comum, pessoal, é quando divide o DF. Estava falando, União, vamos fazer também. Vamos contribuir com alguma coisa aí. Então, na competência comum, DF e União fazem algo. E já na competência privativa, não. Na competência privativa, ó, o DF ele faz sozinho. Tá? Vocês, quando vocês estão saindo aí, como é que tem sido as saídas de vocês? Hum? Se somente um está pagando a conta, escreve aí no chat, privativa. Se quando você sai, somente um paga a conta, escreve aí no chat, privativa. Agora, se quando você sai, né, ambos contribuem com o pagamento, não necessariamente dividir meio a meio, mas quando você sai, ambos contribuem com o pagamento, escreva aí no chat comum. Queria saber como é que tem sido as saídas de vocês. E aí, meu diretor, como é que tem sido as suas saídas aí? É privativa, só um paga ou tem sido comum, está sendo rachada? Já me falaram aqui o seguinte, pessoal, que concurseiro não sai. Procede essa informação? O concurseiro não sai nem pagando sozinho, nem dividindo conta, nem nada. Procede essa situação aí? Me digam. Então, olha, dica para vocês não esquecerem: competência privativa, o DF faz sozinho, paga sozinho. Competência comum, o DF faz em comum com a União, ou seja, ele divide com ela. Beleza? A Letícia Oliveira está dizendo que tem sido comum, ambos dividem. Né? A, a Rafaela também está dizendo que tem sido comum. Ambos dividem. Parabéns, meninas. Olha só, a mulherada aí dividindo a conta. O Lorde e a, a, a Jéssica sorriram aí, né? A Daniela falou que só sai no máximo para comprar pão. <laughs> o Lorde está dizendo que nem sai. <laughs> bacana, bacana. Então, feita essa diferenciação, né? Competência concorrente é quando o DF e a União legislam. Competência privativa, o DF faz sozinho. Competência comum, o DF faz em parceria com a União. Vamos voltar para a questão? Olha aqui. Está pedindo uma competência privativa. Então, o DF tem que fazer sozinho. Letra A. Letra A. Fomentar a produção agropecuária e organizar o abastecimento alimentar. Pessoal, essa é uma competência comum. Essa é uma competência comum. Tanto o DF quanto a União devem se preocupar em fomentar a produção agropecuária e organizar o abastecimento alimentar. A letra B fala em conservar o patrimônio público. Ela também é comum. Tanto o DF quanto a União devem conservar o patrimônio público. Letra C. Regulamentar e fiscalizar o comércio de ambulante, inclusive de papéis e de outros resíduos recicláveis. Galera, fiscar, ficar fiscalizando ambulante, vocês acham que a União vai ficar fazendo a correria atrás de ambulante, galera? Imagina a União tendo que cuidar dos ambulantes, né? O Brasil inteiro não, não, não dá, não rola, não rola, né? Beleza? Tranquilo? Então, fiscalizar o comércio de ambulante é uma competência. Privativa, o DF que faz isso, né? Antigamente a gente tinha a figura aí do DF era, era a Física, agora virou o DF do Legal, né? Letra D, estabelecer e implantar política para segurança no trânsito. E aí, galera, só o DF tem que se preocupar com a segurança no trânsito? Não, a União também tem que participar. Então vamos dividir. Proporcionar os meios de acesso à cultura, à educação e à ciência. E, aí, pessoal, só o DF que tem que proporcionar o acesso à cultura, educação e ciência? Não, a União também. Então vamos dividir. Então, essa aqui também é comum. Portanto, galerinha, a única privativa é a letra C. A única privativa é a única que o DF mata nos peitos e faz sozinho é a letra C. Beleza? Show! Questão de número 15. Considere-se a lei orgânica do Distrito Federal. No que concerne à administração pública, assinale a alternativa correta. Não é permitido à administração pública contratação de pessoal por tempo determinado, para atender a necessidade temporária de excepcional interesse público. Pessoal, se é uma situação temporária de excepcional interesse público, ela pode fazer a contratação temporária, sim. E é que tá aqui está dizendo que não. B. Em nenhuma hipótese é possível a acumulação remunerada de cargo público. Errado, pessoal. É possível, sim, de acordo com a lei orgânica, são três hipóteses. Professor com professor, professor com técnico científico ou dois de profissional da saúde. C. Os vencimentos dos cargos pagos do poder legislativo poderão ser superiores aos pagos pelo poder executivo? Não, pessoal, não poderão. D. O servidor público do DF, em regra, pode substituir trabalhadores de empresas privadas em greve? Não, pessoal, em regra, ele não pode substituir. Letra E. Administração pública indireta. Deve observar os princípios da legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade, razoabilidade, motivação, participação popular, transparência, eficiência e interesse público. O item está certíssimo, pessoal. Certíssimo. Marco, como é que eu faço para saber quais são os princípios da administração pública? Você vai lembrar de um mnemônico. Você vai dar um limpar e printar a sua a tela aí agora. Limpe e printe a sua tela. Como é que é aí, Marco? Limpe e printe a sua tela. Marco, como assim limpe e print? Olha aqui, galera. Letra L, tá? Vamos procurar o L aqui, L de legalidade. Letra I de impessoalidade. Letra M de moralidade. Letra P de publicidade. E letra E de eficiência. Esse é o LIMP. Agora vamos procurar aqui o PRINT. P de participação popular. R de razoabilidade. I de interesse público. M de motivação. E a letra T de transparência. Pronto. Está aí todos os princípios da administração pública. limpe print. Beleza? Tranquilo? É, recentemente, pessoal, em 2022, caiu uma questão é, perguntando se esses princípios deveriam ser observados pela administração pública direta e indireta. Devem sim. Ok? Beleza? Seguindo aí. Questão de número 16 na tela. Vamos lá? Segundo a lei orgânica do DF, é competência privativa do DF. Então vamos lá. Competência privativa aquela que o DF faz sozinho. Letra A. Fomentar a produção agropecuária e organizar o abastecimento alimentar. Essa daqui ela é a competência comum. Preservar a fauna fora o cerrado. E aí, pessoal, vocês acham né, que o DF tem que fazer isso sozinho? O que vocês acham? Ele vai preservar a fauna, a flora o cerrado sozinho? Não, ele faz isso com a União. Ele chama a União, a União, vamos rachar aqui. Vamos fazer isso junto. Então, é comum. C, zelar pela guarda da Constituição Federal? Tanto o DF quanto a União tem que zelar pela Constituição. Todos devem. Letra D, combater as causas da pobreza, da subnutrição e fatores de marginalização. Também é competência comum. Tanto o DF quanto a União tem que combater a pobreza. Letra E, dispor quanto à utilização. De vias e logradouros públicos. Pessoal, essa é uma competência privativa. Aqui no DF, a gente tem a Avenida Comercial Norte, né? Pessoal, se aquela via, se ela vai ou vem, que antigamente era o seguinte, a Comercial Norte, né? Ela tinha uma, uma faixa indo e uma faixa voltando. Então, antes era assim. Hoje, como é que é? São duas faixas indo, perdão, são três faixas indo agora, né? Sentido centro. E aí, lá pela Sandu, tem três faixas voltando, né? se ela vai ou vem, a união não está nem para isso, porque a utilização das vias é a competência privativa do DF. Beleza? Questão 17. Acerca dos fundamentos da organização dos poderes e do Distrito Federal, com base na lei orgânica, a alternativa correta. As únicas formas de exercer a soberania popular pelo sufrágio universal e pelo voto direto são mediante plebiscito e referendo. Pessoal, as únicas não, né? Além de plebiscito e referendo existe a Iniciativa Popular. Pessoal, sustenta. Aguenta aí, nós estamos quase acabando a aula, viu? Vamos aqui. Meu diretor? Ah, meu diretor! Vamos lá. Fiquem atentos, a gente está quase acabando. Segura só um pouquinho, só um pouquinho, beleza? Dá uma seguradinha aí. Eu sei que vocês estão morrendo de fome. Alguns devem estar até almoçando assistindo a aula. Eu também não almocei, então segura. A gente está quase acabando aqui, beleza? Vamos lá na tela? O exercício do direito de petição ou representação é assegurado, independentemente do pagamento de taxas ou emolumento ou de garantia de instância. E aí, pessoal? Questão de número 17. O direito de petição e representação é assegurado, independente do pagamento de taxa, emolumento ou garantia de instância? Sim. C. Os objetivos prioritários do Distrito Federal são a preservação de sua autonomia, comunidade federativa e a plena cidadania? Não. Isso aqui não é o objetivo prioritário. Isso aqui é o quê? valor fundamental. D. Os objetivos prioritários do Distrito Federal são a dignidade da pessoa humana e os valores sociais do trabalho e da iniciativa? Errado, isso aqui não é objetivo prioritário, isso aqui também é valor fundamental. Letra E. O objetivo prioritário do Distrito Federal é o pluralismo político. Errado, isso aqui não é objetivo prioritário, isso aqui também é valor. Beleza? Então, a única alternativa possível na questão de número 17, tá? É a letra B de bola. Questão de número 17, gabarito, letra B. Questão 18. A Lei Orgânica do DF dispõe que a remuneração e o subsídio dos ocupantes de cargos, funções e empregos públicos, dos membros de qualquer um dos poderes e dos demais agentes políticos do DF, bem como os proventos de aposentadorias e pensões, não poderão exceder o subsídio mensal em espécie dos desembargadores do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios, na forma da lei. Acerca desse assunto, assinale a alternativa correta. Então, tudo que ele falou aqui em cima está certinho. Então, sobre esse assunto, ele pergunta. Sobre a questão do teto remuneratório. O teto remuneratório é o quê? É o subsídio dos desembargadores. Aí ele pergunta. Letra A. Não existem exceções à sua aplicação? Errado. Porque existe sim, né? Letra B. Há dispositivo excepcionando sua aplicação ao subsídio do governador e dos deputados distritais? Pessoal, o governador não tem essa previsão. C. A dispositivo, excepcionando sua aplicação, a aplicação do teto, ao subsídio dos deputados distritais, certíssimo, pessoal. Letra D, a dispositivo, excepcionando sua aplicação ao subsídio do governador, não. Deputado distrital, sim. Conselheiro também não. Letra E, é previsto que se atingido o limite referido, é vedada a redução de salários, não. Não é vedada, não. Ela é prevista. Então, pessoal, a única alternativa possível é a letra C. Questão de número 18, letra C. Galera, sobre essa questão é, do teto, lembra, o teto é o subsídio do desembargador do TJDFT. Ele vale para todo mundo menos para deputado distrital, beleza? Então, qual é o teto aqui no DF? É o subsídio do desembargador do TJDFT. Vale para todo mundo menos para deputado distrital. Beleza? Gostaram dessa dica? Então, já deixa o like aí. Valeu? Vamos aqui. Olha para o nosso material aqui, então, questão de número 18, gabarito, letra C. Ok? Pessoal, olha aí. Recomeçar. Isso é importante, tá? Recomeçar. Isso é importante. Às vezes, a gente fica com aquela situação na nossa cabeça pensando assim. Ah, pra... não, não sei se dá dando para vocês verem, mas a minha camisa está escrito recomeçar. Tá? A Camisa está escrito aqui: recomeçar. Às vezes, a gente tem um dia ruim e a gente, às vezes, quer largar tudo, né? Ah, não vou mais querer saber de estudar, esse negócio está muito difícil. Não faz isso não, tá? Aprenda a ter paciência com você. É muito importante isso. O concurso público não é um tiro, né? Aqueles corredores lá, nas é 100 metros rasos, não. O concurso público é de médio a longo prazo. Então, você precisa ter paciência com você. Às vezes a gente tem um dia, uma semana ruim, a gente quer chutar o balde e jogar tudo para cima, né? Não faça isso não, tá? Viva um dia de cada vez, tenha paciência com você. Procure ter, aí é persistência, tá bom? Para a gente poder finalizar aqui, de olho na tela aqui, pessoal, então, ó, não se esqueçam, tá? Recomeçar. Fechou? E eu sempre termino minhas aulas aqui falando para os meus alunos: vá e vença. Se você ainda não me segue nas redes sociais, vai lá no Instagram, prof.marcossoares. Galera, graças a Deus conseguimos cumprir a, a nossa meta. Fizemos aí 18 questões. Foi muita questão, né, pessoal? E questões de múltipla escolha, né? A questão de múltipla escolha, ela demanda mais tempo. Mas, graças a Deus, a gente conseguiu aí vencer o nosso objetivo. Fazer a nossa imersão em questões. 18 questões aqui de múltipla escolha. Vocês estão de parabéns. Parabéns a todos vocês que estão aqui no decorrer dessa aula. Aos que chegaram desde o início, aos que chegaram depois. Eu queria que vocês deixassem o feedback. Quem gostou da, da nossa aula. Quem gostou da nossa imersão. Clica aí no like aí se você gostou, deixa o feedback aqui porque isso é importante para que o GRAM possa manter esses aulões revi é, revisionais, né, Que a gente aprende muito de forma gratuita para vocês, beleza? Espero do fundo do coração que todos tenham gostado. Um grande abraço a todos, vá e vença!